Let's see if

Meus queridões e minhas queridonas, sejam bem-vindos a mais um Ben... You... É, Ben... You... Ben Your! Ben Your! Desculpa. Você tá bem aí, cara? <coughs> Tô bem, cara, não sei o que, que tá acontecendo. Acho que eu tenho poucos meses de vida, cara. Não, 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 não. Mas você tá bem? Não, cara, não chega. Não, não, não. Você tá bem? Vou ficar. Cara, você não consegue fazer o slogan do nosso programa? Você tá bem, Yur? Você tá bem? Vai, é a tua parte. É, você tá cara. bem? Já foi, cara, agora. Você tá bem? Você quer... Tô bem, tô bem, tô bem, claro, nasci não, bem. Não, cara. Continua tá bem, bem. Yur. E aí, cara, qual que é e a nossa fantasia de hoje? Breaking. Ô, Tony, tá com, com um equinho aqui. Breaking Bad. Sejam bem-vindos aí a mais Sejam um... todos muito bem-vindos. Opa, alô, agora eu não tô escutando nada mais. É, que pena. Sumiu tudo. Eu tô tudo. escutando tudo. Tá? Meu microfone eu não tô <coughs> escutando, pelo menos. Eu tô mesmo. escutando. Peraí que eu vou tirar essa máscara aqui, tá? Sim. Galera. Porque é Breaking Bad, né? E a gente é... Tá, Quem tá... que é o Walter White, cara? De amarelo, acho que seria eu, né? Seria aquele cara, o... o careca, né? Não. <risos> <risos> Ah. Vou tirar, tá, cara? Né? Porque... Caralho, quero... você, viu? você ficou com seu ar durante 5 segundos você já não aguentou, cara. Imagina como que é pra mim isso. Foi isso, que Dia após dia. Foi isso. Vamos falar sério? Vamos começar falando ben sério? Ur. Vamos começar falando ben sério? Ur. Ben Benhur o quê? Podcast. Peraí, o podcast uh, onde... é onde se... as máscaras. Caem, menos as máscaras que você tem que usar para se proteger, mas as máscaras que ah. é do corona, mas as máscaras. Uh, as máscaras que não são de corona caem. bem ur O um lugar onde máscaras. É, máscaras. Uh, não são. Caem. Igual. É, e não. Muito bom. Cara. Ficam em rostos que não, não pertencem às máscaras, entendeu? E aí, tá, tá, tá muita expectativa pro Pix Show de hoje, cara? Né? Ai, cara, eu tô aí. A gente tá realmente muito feliz porque é, chegamos aí, Uau. batemos a nossa meta de 10 mil e chegamos aí a 16 mil seguidores. 16 mil Hoje é de verdade, muitas coisas boas. 16.500 mil e seguidores. Isso. E, pô, de, do Pix Show, do, de lá pra cá, já 6.500 mil e seguidores, ah, cara. Demais. É... Primeira entrevista com 100 mil, Mastral. Porra! Obrigado, muito Mastral. Obrigado, Mastral, aí. Porra, pelo, quem diria os ensinamentos que. ensinamentos satânicos aí. Quem diria que fazer parte de uma seita satanista ia trazer tanta coisa boa pra gente, né? <laughs> Achei que era o contrário, mas. Caralho, eles cumprem mesmo o que eles e... prometem, né? Teve... Ah, é, o nosso canal de cortes também foi monetizado. Finalmente, pessoal, isso vai ser uma ajuda muito grande pra gente aí, pra continuar Porra, o projeto. Isso. E tá crescendo muito o canal de cortes, se você não tá inscrito no canal de cortes. Escreve, cara. É, cara, vamos. vamos aqui a gente vai lançar uma novidade em breve, que é. É um Oi? canal. Ó, a gente recebeu Olha uma aí, indicação. Ó, chegamos, chegamos uma, chegou uma pizza. Fala um pouco aí da sua vida aí, cara, enquanto eu, eu volto. Eu, que, Não, você, ou... Cara, sabe o que, que as pessoas querem? Ah. Eu sou praticamente um livro aberto, mas você é uma incógnita. Eu vou amarrado falar mais de numa... mim hoje. Eu vou falar mais de mim você é uma... hoje, só que antes eu vou pegar a Pizza. Você é uma incógnita envolto numa charada, né? Porque ninguém sabe. Da sua vida, né? E eu acho melhor desse jeito mesmo, porque quando souberem, viu, acho que eles não vão gostar, né? Do que eles vão descobrir. Tô brincando, galera: vida mais sem graça que o Yuri é impossível viver. Um cara casado, né? É... E aí, eu vou te falar: os horários do Yuri, cara, são ridículos. Assim, o cara é almoça todo dia, igual um velho, às 11 e meia da manhã. Tu acredita numa porra dessa? Alguém que almoça às 11h30 da manhã, o cara fala assim: Bento, vamos jantar? Aí eu falo: Claro, pô, mas 10, mais 9? Não, 5h30 da tarde. 5h30 da tarde. Tu acredita numa parada dessa? Alguém que. Quem que janta às 5h30 da tarde, irmão? Para eles são os horários normal... normais. Quando eu falo é. Vamos sair às 11, eu quero já tô dormindo há muito tempo, cara. Eu e minha esposa já estamos na cama, cara. Há muito tempo, 11 da noite. Eu vou te falar, caralho, cara. Parece que eu... aí aí, como eu ia dizendo, é o cara tem umas ideias criativas mesmo que é que revolucionaram aqui é o esquema do programa. Porque o Yuri se batiza, né, roteirista, mas só que de programas de humorzinho de televisão, cara, vai dar, por favor, né? Os caras é... Eu vou te falar, tem... <laughs> eu tava falando bem de você, cara, até é você mesmo? chegar. Claro, porra, como é que eu vou falar mal de um, de um brother, porra? Hum. É, claro. Lembra tava... o pacto que a gente fez no carro, hein, cara? Tava falando que seus hábitos são muito mais saudáveis Lembrou que o meu. o pacto dos dois milhões? Sim, claro. O Yuri falou que Ó, o... Vamos selar esse pacto no Putz, é. é difícil fazer esse negócio, porque... Ai, que obrigado. É o Yuri falou que é, é. ele vai ganhar 50 milhões, né? Ele tem certeza disso. E eu não, também não, tenho. Eu não, também tenho. Já, já foi falado, não, cara. Não, eu acabei não, de vamos, falar. Vamos mudar esse assunto aí, cara. Ah. que que, que, que a gente... Onde a gente estava? Só ah. comemorando o canal de cortes. Isso. É. é então, o canal de cortes. Quantos... Quantos... Já, sei lá, monetizou. Se inscreva no canal de cortes. Isso. Porque vai inscrever. ajudar a gente pra caramba. Hoje, ah, lembrei que eu queria falar. Ah. Hoje acabando esse programa aqui, a gente vai fazer mais um comentando os comentários bem orosos, que é nosso. Tudo bem, Tony? tudo legal. A o, gente. O Tony às vezes vai embora, Ou eu não você. sei mais se o programa tá acontecendo, se não está. É, o Tony vem aqui, <laughs> ele mexe em umas coisas. Mas assim, o... a gente vai fazer o, a gente fez o primeiro, foi mó legal, o pessoal gostou. A gente vai comentar todos os comentários, mas não o comentário do, do chat live aqui, os comentários feitos nos vídeos. Então comenta aí já nesse vídeo. É, não necessariamente só desse que a gente vai comentar. A gente vai comentar vários que aparecerem aí. E a gente vai tentar fazer isso quinzenalmente, semanalmente aí para é. Ver o que vocês estão falando aí. Cara, sobre eu... Sobre a gente. Eu queria fazer... a gente. Tá bom. com a gente. Eu queria fazer o Ben Ur Pix Show uma vez por semana. Já mas aqui. o nosso mestre aqui, ele não, é, não, não é. permite. Ele, pra ele não, é, não é uma isso. vez por mês só. Não é isso. O que, que eu te falei da última vez? Você hum. não lembra Você já. Você fala tanta coisa que não dá Eu falei assim, problema. ó. Até... Até outubro, a gente tá com a agenda ainda bem cheia. Depois disso, a gente pode começar a fazer isso. Porque a gente não vai desmarcar convidados que a gente já marcou pra fazer pick show. E vamos fa... falar que os convidados que vão vir aqui? Por que, que a gente não pode falar? Não, gente... não, não. Vamos falar. Porque depois pode cair, ah, tem um monte de coisa. Valeu, patrão. Valeu. Posso pegar uma água? Ou é isso também? Pode. É, vai lá. Posso? montar. Ah, legal. Caramba. É, é um... pega, pega pega caneca pra mim também. Por favor. Claro, meu patrão. Claro. Por favor. É assim. O jarro é. tá na geladeira, hein? É? O jarro tá na geladeira. Eu perdi o que, que eu tava falando mesmo, Tony. Tava falando é... do, do corte. Tem mais alguma coisa que eu tenho que falar, pro pessoal, cara? Só que o Bento. Você falou do Telegram? É, não tem o, o Telegram, o pessoal que segue, mas não é isso. É do. Ah, lembrei. Mas eu vou falar quando o Bento chegar. Tá. Esse Bento, na verdade, vai ser um. Pô, você me deu a caneca que tá quebrada ainda, cara. Ficaram reclamando da caneca quebrada da última vez mas assim tinha quatro pessoas nosso estúdio é preparado para quatro convidados nosso estúdio é preparado para quatro pessoas a gente teve que improvisar essa caneca quebrou aqui depois eu troco ela de novo mas esse é um pix show de despedida cara é o último pix show na verdade por um bom período é ou você acabou de inventar não, isso agora não isso é verdade eu te falei porque a gente teria um pix show semana que vem mas vai vir um convidado muito especial e depois, em setembro... Posso saber quem é o convidado especial? Sabe, eu já te falei, mas não vou falar aqui. É... Olha. Porra, Bento, para de conhecer cara. O que, que eu fiz? Não posso conversar? Porra. <laughs> Caralho. A gente combina as coisas antes, né? você fica no ar falando tudo o contrário, cara. É, desculpa, cara. É. Mas às vezes é... Eu não consigo me segurar. Foi mal. Então faz aí, cara. Fala faz aí. o quê? Fala as coisas aí que você tem pra falar. Olha, galera, hoje... É é o que, que era mesmo então, a gente tem um convidado bem especial esse é certo? o último esse é o último Pix Show por um bom tempo então assim se você quer fazer pergunta no Pix Show manda dinheiro hoje porque vai demorar o mês que vem não é que o Bento vai para fazenda mas a gente vai ficar um tempo sem o Bento aqui então a gente vai ter que fazer algumas, alguns programas gravados é, mas não, você não vai para fazenda né Eu tava puto de verdade agora né? Você ficou é? meio putinho de verdade, eu né? Eu fico. Às vezes, porque a gente combina umas coisas. Vamos fazer isso. Daí você fica no ar querendo me vilanizar e falando... Ele não deixa eu fazer isso. Você já concordou de fazer as coisas. Você espera chegar aqui. para chegar e falar isso pra... pra criar uma animosidade <laughs> com a minha pessoa. Desculpa, cara. Desculpa. Porra. Não, não era meu plano, não, cara. Não era Sei. meu plano mesmo, cara. Sei. É. Mas, assim, certas coisas... É... Hum. Eu sou obrigado a concordar, né? Não, você não sou obrigado, é obrigado, mas se você já concordou, eu vou dar premissa que a gente já conversou as coisas, né? Entendi, mas eu nem sei sobre o que, que você está reclamando que eu fiz. É. Juro, eu nem sei sobre o que, que é. O que você, que eu. O que que estava combinado? Vê, vê, o, vê o pick show de novo, depois você vai saber. Eu tá, não sei o que que estava. Ah, não sei é, nem o que que estava combinado é isso, que pessoal. eu errei. Às vezes, ó, até as 5 da tarde eu estou feliz. 5 da tarde começa isso. Mas, <laughs> aí, cara. É... mais alguma coisa pra esse Pix Show que você tá empolgado aí? Pra esse é. Pix Show em específico? É. Porque sabe o que, que tem agora, cara? Hum. Monólogo, cara. Seu segundo ah, monólogo. Na verdade eu tava empolgado só porque é. era pra sugerir o meu próximo filme pra vocês assistirem. Isso vai acontecer, mas ah. monólogo. Agora é a hora do monólogo pra vinheta e daí a gente fala do filme. Tá, tá. Vamos lá, vai. Pode Vamos ser? Lá. Ou vai me chamar de chefe também, é. agora. Não, porque... acho que nem a gente nem rodou a vinheta, ó. Vai. Vai lá. E aí, galera? Caralho, o que tá acontecendo, cara? Acho é. que é... Alguém, se alguém é um médico aí, por favor... É, vou te falar, sabe? É, saúde é uma coisa complicada, né? É, ainda bem que a gente tem, né? Menos que quando algumas pessoas não têm. Mas eu, em particular... Acho que eu ainda tem, mas talvez eu dure pouco. Vamos lá, galera, hoje é humor, é pra gente ir. Vamos rir, isso era um, vamos isso, rir. Isso não era parte do seu texto? Não, isso era, isso era a introdução. Ah, tá. Vamos rir, vamos rir. Vamos Vai. lá, então, é Talibã. O Talibã, né? Vou te falar, puta, isso é difícil esse tema, hein? Porra, Talibã, né? coisas de notícia real, tô falando. É, porra, as pessoas é, né? se preocupam né? com o Talibã. <laughs> mas é, eu vou te falar é, aqui também né a gente já é, é governado pelo praticamente o talibã né então o é, que que a gente está falando Pedalha! é o que vai vir no comentário agora cara. Hum. Que, que a gente está falando né porque olha é, as milícias e tal e o crime né <laughs> isso aí é quase né Quase, é igual assim, tem aquele é, Traban, que era um carro descontinuado alemão, né? na época, tipo, logo depois da segunda guerra, esse carro ficou comercializado, como se tirasse o Tra, deixasse o Ban, e aí você é, apontasse Taliban, Taliban, e, sem o Tra, né, que era esse carro Hoje alemão. vai ser bom, hein, pessoal. e aí? é, vamos lá, outro tema fala um tema aí, Tony joga, joga, joga que eu tô pescando no ar pescaria, carteado, pescaria, jogos claro, de azar claro, pode falar, é carteado, tá, ok. sabe esse ditado é, quando você diz ensina o cara a pescar né, aí você, ele come naquele dia, não, aliás não, você pega, pega o peixe para ele, ele come naquele dia, agora se você ensina o cara a pescar, ele come todo dia, né mas, é... Quem quer comer peixe todo dia, né? Às vezes você quer comer um filé, né? Hã? Ou uma... Como é que é? Macarrão. Miojo. Até miojo. Não é todo dia que você quer comer peixe. Então, precisa ensinar o cara a pescar e a caçar, né? Eu acho. Ou a ganhar dinheiro mesmo, né? É, logo mais bem-ur o show, meu. hein? Pagando ingresso. É, bem-ur. Qual que é o. Ah. O Tony falou carteado, jogos de carta. Jogos de carta, pô, claro, pô. Claro, pô. Quem, quem, não, quem aí não gosta de um, de um bom jogo de cartas, não é mesmo? Só quando só quando não gostam quando são as famosas cartas marcadas, certo? Porque são pessoas que, que na verdade, elas estão já marcadas para certos trabalhos e certos compromissos, aí se fala. Carta marcada. E aí ninguém gosta, não é mesmo? Mas quando é um famoso jogo de cartas amistoso, né? E é... é tipo Buraco... Ou... Como é que é o nome daquele outro? É... Tem Burro em Pé, Burro Deitado. Já jogou? Tem também ah. Poker, que se chama Poker. Um que é Poker, mas tem um modo Texas. E outro tipo de modo também. E... Né? Porque tem tantos estilos de cartas, não é mesmo? Ah, skate... Porra, tem bastante tema, hein, cara. Caralho, tema, cara. Skate, Olimpíadas. Porra, skate? Mas, a gente, Olimpíada, claro, pô, é. Olimpíada. Eu vou te falar. Por que, que as pessoas, né, mesmo? É, é, quando tem o antidoping, né, e a pessoa foi pega, o atleta é. foi pego fumando maconha ou com maconha no, no sistema, né? Eles na verdade deviam dar duas medalhas, porque o cara conseguiu fazer o esporte chapado, quer dizer. Chapado de maconha, que a pessoa fica mais, mais teoricamente, mais lerda, e o cara venceu a prova, ele não devia ser eliminado, ele devia ganhar duas medalhas. Não uma, entendeu? Porque uma ele ganharia se ele não tivesse chapado, né? Mas o cara conseguiu chapado, aí são duas, porra, ele merece duas medalhas. É isso, pessoal. Bem-vindo ao bem Pick Show. Roda a vinheta aí, Tony. Ai, ai, quero... Then your big show. Maravilha, maravilha. Rodou Foi a vinheta? Aqui. Foi, foi Eu ainda não consegui resolver o retorno de vocês aí, Maoé. Tá, tá com um o hein? Foi. Mas e aí, cara, você não preparou muito bem esse monólogo hoje, cara? É, então, porque você só dá tema merda também, cara? O skate é ruim? Claro, skate só. Olimpíadas? Solto. Olimpíadas, é porque você... eu tava muito na Berlinda ali, entendeu? Qual que é o tipo de tema que você é. quer da próxima vez? Cara, um tema assim. Hum. Pega uma manchete qualquer. Pega uma manchete, lê a manchete, lê uma notícia, ou lê pelo menos ou me dá pelo menos uma frase que não seja uma só uma única palavra entendeu ah se é um tema uma notícia mesmo uma... é uma manchete alguma notícia um, tá. um acontecimento especial alguma coisa que no próximo a gente faz isso aí, então que seja mais, mais é, que dê um pouco mais de pano para manga né Você me põe na berlinda e só joga palavras ao vento, por aí eu... Tô triste. É... Hã? foi triste. Cara, não, não dei o meu melhor hoje. Você quer tentar fazer de novo? Não. A gente tá ao vivo, a gente pode fazer o que a gente quiser, Sim, nosso programa. Não. eu vou eu vou pensar aqui, se, se eu faço ao vivo, de, se eu faço esse esquema de novo. Então. As pessoas, é... aí, caramba, o que, que será? O que aconteceu, cara? Eu só arrumando a câmera, ah, cara. Ah, tá. É... Mas é isso, você gostou de ter ido no Vilela? As pessoas falam que eu falo muito, então vamos deixar você falar hoje. Hum. velho. Gostou de ir no Vilela? Gostei, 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 cara, gostei. É maneiro, né? É. Foi. Né? Falar, conversar, né? Conversar com pessoas, né? Falar coisas que eu já falei 800 trilhões de vezes, não aguento mais falar. Mas beleza. É... Já falei aqui, né? Internamente, um trilhão de milhões de vezes. Hum. Só que aí eu fui lá e. Falei lá pra... De preferências. Claro que eu não vou falar nunca, vou falar, mas, porra, chega de falar dessas porra, né, cara? Chega. Vamos Você lá. arrependeu de falar de alguma coisa lá? Ah, cara, talvez eu. Não é que eu me arrependi, mas. Sei lá. Não preciso ficar abrindo toda hora tanto a minha vida, entendeu? Porra. Já você é o contrário. Você precisa abrir mais. Eu preciso abrir menos, entendeu? Você acha a... que eu deveria falar aqui? Estou com a... as pernas da vida muito abertas, ah. entendeu? Eu tenho que fechar as... as minhas pernas da vida. Que tipo é... de coisa você acha que eu deveria falar no podcast? Que tipo de coisa? É. Sei é. lá. Eu não sei nada sobre você, praticamente. Ah. Só superficialmente. Pô. Você tem um cachorro ou uma namorada. Fim. E é eu de... Você não sabe nada sobre mim. Não é? Você mora perto de mim deixa eu ver tem uma mãe que mora longe não tem nenhum irmão eu acho tem uma irmã isso é... sei lá roteirista é... é amigo gosta de comer nos lugares é, é... <laughs> trabalhou na MTV é... É... sei lá gosta muito de é... meditar eu acho eu vou te falar, é meditar. É que na verdade você usa a meditação, né? Eu não quero começar nenhuma briga, mas nem discussão. Tá, tá, tá bravo comigo? Hã? Tá bravo comigo? Claro que não, porra. Tá tudo bem? É, que... não, sério, não tô doendo agora. Por que, que não estaria bem, cara? Tá, tá... tá ok? Tô, não tô mal, não. <laughs> Por que, que eu estaria mal, cara? Na boa. Aí ah, eu até perdi minha linha de raciocínio. Eu não quero começar nenhuma briga, ah, não. Você ia falar que eu medito para suprimir minhas coisas. Gosto você sempre fala, mas que não é uma verdade. Exato. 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 Pra mim é isso. Mas... Isso sou eu, né? Eu não sou dono da verdade. E eu, eu posso acho sempre eu sou... mudar você minha Você acha filhão. que eu sou uma pessoa que eu guardo muito rancor? Que eu fico irritado de um dia pro outro? Que isso realmente não me ajuda? Não. Tu, tu não guarda rancor, mas é... Justamente porque você tem esse método. Que quando tem um rancor, você medita e aí joga aquele rancor dentro de uma caixa bem pequenininha. <laughs> você acha que é isso que acontece quando é, você medita? Retrai bem aqui dentro e aí esquece aquele assunto. Acho que... que eu escondo as coisas, eu não enfrento elas. Não. Pode até enfrentar de algum jeito, mas aquela sensação não é liberada, entendeu? Num esquema de tipo chupar uma cadeira, ficar puto. Acontece às vezes, cara. Pular pra cima, e embaixo, pra cima e pra baixo de felicidade. A única vez que eu vi você realmente feliz ah. e fazendo um, um ato que demonstrava algum tipo de emoção foi. É... <laughs> foi quando você. Quando. Quando é que era mesmo? Quando ia sair o álbum do Kanye West novo. É, isso é verdade. Aí é. você no carro fez, porra! Aí bateu, assim, no... no não no... saiu, hein, Kanye West? Vai tomar no cu, cara. E aí Como bateu você faz isso no... com as pessoas? Bateu no volante, assim, do carro. Mas, já é, tem duas coisas que me animam bastante, que eu gosto de falar. é Kanye West e Andy Kaufman. O resto é ok. Eu gosto de algumas coisas, não gosto. né mas... sim. E é, eu vou te falar, é, as pessoas falam, né, que você tá com a energia muito baixa aqui no podcast. Eu, né? Ver. Hã? Eu, né? Porra! Caralho, o mais claro que você tá com energia, com energia né? baixa. Isso para alguém que fala, como eu tô falando agora, ah. parece estar tá com energia baixa. Mas você acredita no que você quiser, cara. Inclusive, eu... o próprio Vila, a estava lá, falei, o Bento acredita que ele não é assim. Daí ele começou a rir. Você você olhar, eu acho que porque é um modus operante é, dessa, dessa galera, sempre é rir. Né? Galera quer rir, vamos rir, vamos rir, tudo é para rir. É, então a gente não tem essa coisa de falar. Porra, Bento, mas e aí? Como que você fez? Isso não é assim. Tudo é pra rir e é, vamos rir. Só que a vida não é rir toda hora, entendeu? Então, você então tá aí concordando esse... que você não é assim. Mas esses programas não são pra refletir um, um, a realidade. Eu vou comer, apesar de eu não concordar com... Tá com fome? Com essa palhaçada de comer em podcast, né? Mas... Você não. mudou, porque antes você comia, cara. Ai, caralho. Você não ligava pra... Eu não consigo mexer o braço com essa roupa, porra. Caralho, você destruiu a Deixa Vou te falar, eu tenho que tirar a roupa pra comer ultimamente, né? Ó. Hum? Hum? Hum. Porque cai. Cai na minha roupa. Você estragou muita roupa nessa pandemia aí. Mas não é a minha pizza, porra? Não, só... Ah, uma... tá, é dividido. São Cada dois um... sabores é é diferentes. Okay. Boa essa pizza, hein? é é? bem boa. Onde é que é? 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 Não é é? então pode falar? Ué, pode falar. Um lugar que... Casa Zeni. Casa o quê? Zeni. Com dois Z's. Hum. Z. Zn. Z N. É, se você quiser. Ah, verdade. É, entendi. A gente tá na ZN, né? Ah, tá. Casa então, assim, é. Casa ZN, se você quiser patrocinar a gente, mandar pizzas aí, ó, a gente já tá fazendo de graça pra você. Hum. Pô, eu tô comendo igual um animal. Inclusive, tem um bolinho de tapioca sensacional. Mas um você viu lá? Vai parecer que a gente tá fazendo mechan já, né, cara? Não, eu vou te falar, é. comer. Sexo e comer são as coisas mais pessoais que alguém pode fazer, entendeu? É claro. Você vê alguém comer igual um animal é a parada mais prochante e diz muito sobre a pessoa. Mas você é... você é transa com um monte de gente que você não conhece direito. Você não. <laughs> Caralho, velho. Olha aí, ó. Fudeu minha roupa toda, ó. <laughs> você quer ficar pelado, cara? Fudeu a roupa toda. Como eu, tinha... Como eu previa já que isso ia acontecer. Você quer ficar pelado? Não, cara. O pessoal ah. vai gostar, eu acho. Ah, eu, não vou. Ah, não. eu me recuso. Eu tô um passo de arrancar o meu pau fora pra não precisar é, nem okay. me preocupar com sexo, cara. Vou dizer. Pega uma tesoura, eu já não vou ter que cortar muito mesmo. E tira fora. Porque tá eu nem. Tá sujo? Uhum. Então, viu? Isso não é tá menojento, né, cara? O pessoal ficou reclamando que você tinha comido no Vilela também. Tava com... Eu não comi. Uhum. Eu não comi nada. Ué, eu posso te provar, cara. Tá não. filmado. Porra, eu te, pro... eu te provo por A mais B que eu não comi, cara. Vamos fazer essa aposta? Eu aposto. Quanto? Eu não comi nada lá. 200 reais eu Tá bom, 200 reais. Eu aposto não. com você. Eu não botei Comeu uma... Jujuba, e... mano. Ah, Comeu Jujuba. Jujuba, jujuba Vai, não conta. E ainda deu aquela... É. Aquela grudada no dente, tá ligado? É. <laughs> que tal tá a difícil adicção ali? Caralho, que merda, cara. Que merda. Vem é 200 reais, pessoal. Muito obrigado. Mas pera aí, rapidinho. É. Ah. Jujuba não conta. Eu achei que não, era esforço. E eu né? falei que você tinha comido e o pessoal tava reclamando que você tava com comida na boca. Caralho, que merda. E eu tava então foi certo. o que eu falei, cara. Comer é a parada que. Porra. É muito. É, diz muito sobre a pessoa. Como ela co é. se alimenta. Claro, porra. Se eu me alimento assim. Se eu, se eu escolho o que eu vou comer. Se eu sou um cara que é cheio de frescura para comer. Isso não diz sobre a sua personalidade. Se eu sou um cara que come rápido. Um cara que come devagar. Um cara que come de tudo. Ó, oh, Emerson, você que faz os nossos cortes aí pra. TikTok, pra. Como que chama? Rios. Pega o Bento falando isso aí, ó, a coisa mais íntima que tem, comer e tal, e corta pro Bento comendo aqui e derrubando. Porra, cara. É porque eu não queria, eu, eu é. comi com cuidado porque eu não queria sujar a roupa, né? É, Como acontece. sempre acontece, cara. Por isso que eu percebi, eu tava é. até conversando com o Tony outro dia que é. eu nunca achei. Sempre vi aqueles filmes que os caras botavam aquele babador escroto aqui é. para comer. Geralmente aquele de mafioso, filme de mafioso, né? Aí sempre comendo, eu falo, caralho, quem é que come assim, cara? Quem é que come com babador daqueles? Chega num restaurante para aquela parada que se parece um bebezão, cara. É que eu acho que eles usavam roupa muito cara, né, esses mafiosos. Ah, então, mas depois eu é... eu percebi pelas minhas roupas, né? Uma época as minhas roupas estavam sempre é... furadas, né? Aqui eu sempre saía e tinha uma roupa furada, camisa furada, porra. Sabe, eu não sou não sou, não tenho árvore, árvore de dinheiro em casa. Não tenho árvore de dinheiro. Não tô velho, eu não quero falar uma merda, mas é. E aí, alguém quer que eu conte uma história da minha vida pessoal? Não, você não quer mais fazer isso, né, cara? Pode... Não, mas não história História amena, né? Uma história. Conta aquela história do caminhão, cara. Nossa, história. Por quê? Uma boa história. Que ninguém conhece uma das pessoas envolvidas na história. Pô. Mas porra, mas... Você tem que conhecer pra dar uma Acho visualizada, né? Acho que tem. Às vezes, né? Acho que isso é bom a. Pessoa saber quem é, né? Cara, essa história, na verdade, tá, vai, vou contar, vai, porque Deus sabe lá quando esse cara vai aparecer de novo, vai aparecer aqui nesse programa. Então, aí tem um amigo chamado Edson, né? Que é tipo, para você visualizar, ele é tipo Kramer do Seinfeld. Só você que. Já falou isso pra ele? Hã? Já, já mas ele? ele não sabe, não tem essa referência cara. Ele é tipo Kramer do Seinfeld, né? Igual, praticamente. Só que, nossa, é praticamente igual, cara. É do mesmo tamanho quase, tem um cabelo estranho o Kramer. Tinha, e é, Entra nos lugares fazendo a mesma coisa. Fica amigo de todo mundo, né? Fica amigo de todo mundo. Todo dia Eu ele vai, vai no supermercado, encontra 30 pessoas, aí tem mil aventuras ridículas que acontecem na vida dele o tempo inteiro, entendeu? E aí, beleza. Ele falou: vamos para São Paulo. Ele tava. Ele era Uber nessa época, né? Ele era Uber, nunca soube. É, ele, ele virou era Uber. Uber, ele virou Uber em uma época. Mas foi muito tempo ou um pouquinho? Foi pouco tempo, ele bateu o carro, sei lá, destruiu a porra do carro, não sei o que aconteceu. Era o carro cara. dele mesmo? Hã? Era o carro dele mesmo? Era um carro que ele tinha comprado e acho que vendeu. Sei. Ai, cara, será que eu vou comer de novo? Foi... Segura a caixa embaixo, cara. Porra. Assim, ó. Peraí, aí, assim Como é muito fraca. vai conseguir, cara. Ah. Acredita em você. Ah, viu. Aí é. Eu tava falando mesmo, desculpa. Aí, não, sim. Do Edson, que ele parece o Kramer. É, aí o Edson. Uber. É, ele falou: vamos lá, eu te levo de Uber. Hum. Eu te levo de Uber pra. Eu não, não tô desinteressado, só vou ligar aqui o... hum. pra ver o bagulho. Mas eu só vou terminar essa partida não vou comer mais nenhuma, tá? Ué, você é quase se é, cara. Eu não. Quando dá pra falar e. Aí... Ah. com a boca cheia, né, cara? Eu não, eu não vou te julgar, cara. Quem vai te julgar é o pessoal da internet. E, cara, falar pra você a real, cara. Vocês ficam reclamando que tô comendo, você fala, cara, é a hora. É a hora que eu, que eu janto. Se eu saio daqui depois, eu saio meia-noite, tá tudo fechado. Eu não quero comer meia-noite todo dia. Faz mal comer muito tarde. Ah, é. é. Eles aconselham... Depende da hora que você acorda. É, eles aconselham você a comer é, pelo menos umas três horas antes de dormir. Então. Mas assim, eu durmo meia-noite. 11 e meia Não, 11 e meia não é, eu gostaria, mas não consigo uhum. Uhum. Hum. 11 e meia ou 11? cara almoça Almoça 11 e meia Ah, eu esqueci, se almoça 11 e meia e dorme às 10, né? Mas não? Almoça 11 e meia e dorme às 10 é, eu, eu, eu almoçava <laughs> Não, agora eu tô almoçando tipo meio dia Mas uh, quando eu tinha que ir presencialmente No trabalho hum. Eu almoçava 11 e meia pra não ter que almoçar lá porque eram uns 40 minutos para ir para lá. E eu tinha que estar lá. Entendi. Entendi. Faz parte, né, cara? Verdade. É, então. Continuando Mas, assim, essa mas, não, mas assim, eu, eu almoço meio-dia e eu janto às seis, cara. Hum. Geralmente, quando eu não tenho que vir pra cá. Ok, ok. E daí eu não como mais. Até o outro dia. Você não acha que isso é um hábito de uma pessoa que tem 60 anos de idade? Talvez, mas é saudável. É, é, que é. Que O cara nunca pode jantar com os Sim. amigos às 10 Não, posso. Ele já jantou às 5h30 da eu tarde. Eu posso, se a gente combinar hum. previamente. Não, às 10 é muito tarde, mano. Você não tem um ímpeto, cara. Tudo precisa ser combinado não, e agendado. A gente pra... já andou, jantou quarta, cara, sem combinar, sem nada. É, mas aí é sempre. E ontem também acontece, não é? é. Não é que eu não posso quebrar isso, não que eu prefiro fazer isso hum. regularmente. Entendi. Entendi. Sem nem o que dizer sobre isso, cara. Então, a galera fica reclamando. Ó, eu, eu tô até respeitando vocês. Porque ah, tem gente que gosta, tem gente que não gosta de comer no microfone. Eu tô a, afastando o microfone. Mas é o que eu posso fazer, tá ligado? Se eu estiver com fome, eu vou comer e é isso. Tá ligado? E não tem nada que vocês possam fazer quanto a isso. E tem gente que gosta, né? Se você não gosta, tem gente que gosta. Fazendo um ASMR aí. Chato, né, cara? Odeio isso. Esses... Eu não sei como as pessoas podem gostar desses barulhos, cara. Você quer ouvir a história ou não tô quer? Eu tô Mas sou eu que tô fazendo pra ilustrar, Você agora não tá fazendo nada. Eu entendo, pô. mas sim, tipo assim, eu tô explicando por que que eu como nesse é. horário. Que é o horário que eu como e eu não quero. Isso tarde daqui, pessoal. É longe aqui. Né? É. Yeah. Mas. Mas o quê? Volta lá pra história. O Edson era Uber. É, o Edson era Uber. Ele falou: cara, vamos. Eu te levo, não vai de ônibus não, eu te levo pra São Paulo. Eu falei, cara, na época, né, eu fumava às vezes muito, é, maconha, ah. né, muito mais, talvez, talvez mais. E aí eu falei, pô, eu vou levar um negócio assim, no carro, pra gente é, ir de carro, né, eu ir pra São Paulo. Eu vou levar um negocinho assim, aí beleza. Aí botei lá, aí e eu, aí eu falei, cara. Aí ele falou: não, não vai levar isso, não. Se a gente for parado, minhas avaliações são perfeitas no, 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 no Uber. Eu só tenho uma avaliação ótima lá. E pior que só tinha mesmo. É? é só pessoas assim, nossa, o melhor motorista do mundo. Nossa, que cara culto e engraçado. Cara, ele é o Kramer na vida real mesmo, né? É, nossa, além de. É, Canta maravilhosamente bem. O cara canta os passageiros. É? Cara. Não sei como os caras, Os passageiros aguentam isso, cara. Mas beleza. Aí é, é. Voz maravilhosa, muito inteligente. Nossa, todos os Ubers tinham que ser assim. Aí, beleza. Aí é, tava lá viajante escondido né? aí o cara, não, tu não vai levar isso, não. Eu falei, cara, qualquer coisa, eu engulo, né? Eu engulo essa merda, né? O que, que é isso aí? um doce que eles hum. mandaram. eu não quero, não. Doce, eu odeio doce. Chocolate, pior ainda. Nossa, odeio chocolate, cara. Isso pode parecer estranho, mas eu odeio chocolate. Ó, vê se eu comendo, tá pegando no microfone ou não. É comenta aí. Não, aí beleza. Aí a gente pegou o Uber, tá indo lá, né? Uma viagem chatíssima, porque o cara fala sem parar, sem, sem respirar, sem assim, numa verborragia contínua, que quase não tem nenhum respiro. Aí beleza, falando para caralho, falando, falando. Na verdade, tiveram duas situações: uma na ida e uma na volta, né? Aí beleza, essa, eu não me lembro qual foi a ordem, se essa foi na ida ou na volta, né? Mas beleza, eu não, acho que só. um só... segundo, o Edson, ele tem Instagram, essas coisas? Não sei, cara. Porque o pessoal tá pedindo pra ver se ele parece com o Kramer de verdade. Porra, é igual. Tem no, tá no meu feed do Instagram, deve ter alguma foto dele lá, rolando. Não recente, né? Porra, ele tem o mesmo visual desde que eu conheço ele há, há mil anos, cara. O cara nunca não, cortou o a cabelo. A pessoa vai ter que olhar bastante o seu Instagram pra achar. É, ah, aí, é. Nossa, que dificuldade de fazer. Aí é beleza. Estamos lá, né, no no no, no carro, né? Aí o, o idiota começa. É... Ah não, a gente vê um, um alguém acenando, aí o idiota é a polícia, é a polícia. aí ele engole, engole, engole logo isso, engole, engole. Eu falei, caralho, será? Vou engolir. Aí eu peguei a parada, né? Engolir, né? Aí é a muito custo, né? Porque, porra, ficou entalado na minha garganta. Eu achei que eu, ia, que eu não ia conseguir, cara. Uma hora e plau. Tava embalado num plástico aí, naquele plástico filme escroto, né? Aí, beleza, engoli a parada. A muito custo, né? Aí, quando eu olho, cara, o cara encostou o carro. Não tinha polícia nenhuma. Não tinha nada. Não tinha ninguém. O cara foi um completo imbecil e achou que a polícia tinha mandado ele encostar o carro, mas não tinha. Quer dizer, eu engoli aquela merda, troco de nada, entendeu? Eu engoli essa bosta, troco de nada. Aí, cara, eu fiquei com essa merda. Eu... No minuto que eu cheguei em São Paulo, eu fui direto no pronto-socorro tirar um raio-x. Eu falei, porra, preciso tirar essa bosta de dentro de mim, cara. Não é possível, cara. Aí, cheguei no hospital, já tirei, a... já fiquei pelado, assim, o cara, não, eu nem precisa ficar pelado totalmente. Eu falei, porra, porque eu achei que precisava, né? O cara pode botar a cueca, sei lá. <laughs> Você ficou telado, claro, eu tava desesperado, cara. Eu queria tirar logo o resto. Eu falei, caralho, porque tava num plástico e era forte, né? Eu falei, caralho, se essa parada abrir o plástico dentro de mim, sei lá, vai absorver tudo, né? Vai ser igual, a, sei lá, vai ser um desastre. Aí eu falei, porra, quero tirar logo essa bosta, ver como é que faz. Aí o cara, eu já comecei a perguntar, e o cara é, cara, se tiver mesmo, plástico realmente pode grudar nas paredes intestinais e não sei o que lá. Eu falei, caralho, fodeu cara, fodeu Fudeu. Eu comecei a ver notícias, assim, de gente que já tinha engolido plástico, já tinha engolido merda, assim, para ver o que tinha acontecido. Aí o cara tirou o raio-x, aí falou, é... Cara, não tem nada no seu organismo. Não tem nada. A gente tirou o raio-x, não tem nada aqui dentro. Ah, é, da, sua, da sua barriga. Eu falei, não é possível, não tem nada. cara é não, não deu nada. O cara falou, não deu nada. Seu sistema tá tão deteriorado que é tipo um ácido, assim, qualquer coisa que entra já derrete na hora. Ah, isso. Yes. Mais fácil não ter pegado, né? Uhum. Tá num lugar alojado que ele não viu, né, cara? Uhum. Aí todo dia eu ia no banheiro e falava: Caralho, será que. Aí eu sentindo que tava entupindo a parada, entendeu? Falei assim, caralho, isso deve estar tá bloqueando. Ah, foi isso que eu pensei também, se bloquear e eu não consegui mais. Ir no banheiro, cara. Se bloquear. É, ficar entalado lá. Vou ter que fazer uma cirurgia horrorosa, tirar metade do intestino. Eu não consigo pensar nem nisso, cara. Se eu penso em coisa cirúrgica, alguém com problema no rim, parece que eu, eu parece que eu tô com problema no rim. Se eu escuto alguém que tá com problema na perna, parece que eu tô com problema na perna, entendeu? Então não posso escutar nenhuma doença sem assim, direito, entendeu? Porque parece que eu tô com a doença. Aí beleza, aconteceu isso. Graças a esse cara, tudo foi culpa desse malandro, né? Mas ele vai lembrar a história de outro jeito completamente mirabolante, porque todas as histórias. Já ouviu essa? Todas as histórias têm três lados. Já. O eu, meu. Eu já escutei aqui algumas vezes, mas conta lá. O meu, é. o seu uh -huh. e o lado verdadeiro. O que aconteceu de verdade. Sei. Toda história tem três versões: a minha, a sua e a verdadeira. Já hum, ouviu já. isso? E a outra história. Não, fala aí, vai. Não, Depois eu que conto essa, não essa história. Eu a do caminhão. É, então, eu ia contar a outra, que era Mas essa. A outra ah, não ah. era relacionada com essa. Acho que uma foi na ida, outra foi na ah, volta, é. ou uma foi numa, numa viagem que a gente foi e a outra foi numa outra viagem que eu fiz esse erro duas vezes. Ó, vou falar uma coisa. O Edson, muita gente quer conhecer o Edson, agora já que você já mencionou que parece o Kramer e tal. A gente chamou o Edson para fazer aqui o Pix Show algumas vezes com a gente, pra ele aparecer no telão ali, que ele mora no Rio, né? Ah. Mas ele ainda não apareceu. A gente, a gente vai conseguir, né? Eventualmente ele vai aparecer aí. É, cara. O cara recentemente teve diabetes no pé, cara. Cara, sabe que você manda uma. cara quase perdeu o pé por causa de diabetes, cara. Esse cara é o típico cara daqueles. Cara, eu não sei nem explicar. É o Kramer piorado. O Kramer misturado com aqueles caras de teoria de conspiração que tem um quarto cheio de. Anotações e. Você e... manda uma mensagem daquele ele mandou pra você. Acho que não pode fazer isso, né? <laughs> eu acho que é vacilo, né, cara? Né? Ah, não sei, eu, eu, era... eu achei engraçado o Eu não me lembro as, me, me é... as mensagens, quais são. <laughs> mas tinha que você falou que você ia ficar na casa dele agora. Putz, mas. Você pode pegar não, mal. Era é... piada, era moa. Era zoeira, era, é, era um, era um né? né era moa, era moa. Acho que melhor não, cara. Deixa eu ver o que era. Você, eu acho que você usou o máximo da sua cri criatividade aqui e vai ficar com falta né, dela nada demais. Né? então, tô comendo e uma melancia aqui ah, nossa eu ri pra caralho de tudo que você escreveu muito <laughs> engraçado mesmo muito engraçado mesmo ah. ai ai, mas é isso aí só não tinha a, nada demais. Não, não tinha nada O que mais. eu gostei é que quando você mandou um monte de mensagem pra ele, ele falou pra você parar de, de mandar mensagem. É. Então, eu liguei de volta, você não atendeu. Espero que você esteja bem aí, tá? É, o não tem nada demais. Não, eu lembro quando você mandou umas mensagens pra ele ele falou pra você parar de mandar mensagem pra ele. Lembro, lembro. Porque não era engraçado. Aqui, dias, dias. Ah, é, então, era a próxima, mas. Não, mas não era, não era as mensagens que você mandou pra ficar lá, aquelas que você mandou, um monte de, que você inventou, tá ligado? Ai, mas cara, essas eu acho que não vou. Não, você não precisa falar as mensagens, mas a resposta dele é engraçada. É, mas a resposta dele de... relata tu, tudo que eu fala. falei, é. Ele, ele fala <laughs> tudo, ele repete tudo que eu disse, né? Cara, cara é... ele repete tudo que eu disse, então acho, sei lá. Uma vez eu fiz um negócio com ele no YouTube, né? Tentei, né? Fazer um projeto com ele no YouTube Só que teve só. Só... Pegar uma caneca pra mim direito. só que só teve dois vídeos. E aí o cara falou: É. Aí o cara falou: Não, pode pôr, pode pô Aí eu botei. Aí o cara começou: é... é. Tira esse vídeo, tira o vídeo, porque você falou que ia me mostrar o vídeo antes de postar. E você não me mostrou. Não me mostrou, então tira esse vídeo. Não tinha nada demais no vídeo. Não tinha nada demais. Então, aí eu tirei e falei, cara, chega, eu não vou mais, cara. Esse cara é o clássico é autossabotador, sabotador cara. Pô, é auto -sabotagem, que eu já vi muito na minha vida e já fiz muito. E aí, cara, eu não consigo entender, cara, esse tipo de coisa, entendeu? Aí o cara sempre arruma um negócio para não gravar ou não fazer a coisa. Aí tem uma tosse é. na garganta, aí tem diabetes no pé, aí tem, sei é, lá foi o que. um pouco por isso que ele não, não tá no Benhua, cara, mas que é muito que ele esteja. De alguma maneira aí, talvez a gente faça um programa. Vamos fazer um programa de Natal com ele. Vamos. Ele de Papai Noel, assim. Cara, tô todo melecado, cara. Eu vou te falar, quando você come alguma coisa com óleo. Cara, é uma você bosta, que escolheu cara. comer, não fui eu, cara. Não, mas se você. Você é responsável por isso. Quando você come alguma coisa com óleo, porra, você tem que, você tem que lim... limpar com você água. Quer, você quer ir no banheiro? Eu vou limpar na cadeira mesmo. É, então Vamos conv, é, Convidados que vierem depois saibam que tem um pedaço do Bento nessa porra. Essa porta, cadeira é né? sempre lavada e esterilizada, né, galera? Porra. Sete vezes ao dia. Dá é pra fazer até agora com esse álcool aqui, ó. É uma boa, Hã? álcool. Vou botar aqui na cadeira, na minha roupa. Você é gostava de Breaking Bad, cara? cara? Não. nada. Eu gostava, sim. Eu acho bom, mas não acho não tão acho bom, bom, igual que todo mundo acha. Tá assim? ah, eu nem galera, lembro direito A palavra. galera fala que é a melhor série do mundo Não é a melhor série do mundo porra. Né? Game of Thrones é a melhor Você acha? Hã? acha eu nem sei, cara Qual que é a melhor é série salto. do mundo pra você? Melhor série do mundo, velho Melhor série do mundo Caralho, não nem, nem tem, cara São todas tão ruins Todas as séries são ruins? Porra, maior... Não, mas a, maior... a grande maioria esmagadora É muito ruim, porra e Sempre dura mais que Seinfeld Pronto não série, não sitcom. Caralho, série séria. É, que você compare com Breaking Bad assim. Ah, sei lá, eu gostava da Ash versus Evil Dead. É. Legal, <risos> divertido. <risos> não, boa, não é ruim, mas não é porra, um primor assim também, né? Caralho, qual uma série que presta, cara. Para <laughs> mim, nem, nem a Better Call Saul eu achava legal, apesar de Better Call Saul eu acho melhor que Breaking Bad, cara. É, mas tem uns ritmos muito parados esses seriados, é. né, cara? Tipo Igual assim, a gente, cara. Tipo às vezes parece que é injeção de linguiça, cara. É. Não, porque, porra, uma coisa... Não, eu não acho. Gente... Não, ficar um, um plano de um cara... Arte, cara, arte é isso aí. Meia hora parada. É. Né? é. Eu acho, eu acho... A maioria das pessoas não concordam com isso, mas Be Better Call Saul eu acho bem melhor que Breaking Bad, cara. Assim, é... Meio que Breaking Bad pra adulto, assim. Caralho, qual outra, velho? É. Caralho, eu não consigo lembrar de nenhuma, cara. Direito, cara. Seriado, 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 seriado. Teve uma na HBO. HBO que eu gostei. Hum. HBO. Ah, não. Teve uma do... do... Não. Também não é boa. Uma. <laughs> teve uma do Chris Evans que eu achei legal. Daquele Capitão Qual? América. Qual? Uma que o filho dele é acusado de assassinato. E tem uma espécie de mistério. É... é se o filho cometeu o mesmo crime ou não, entendeu? Mas eu que era legal. E tinha julgamento, tinha uns julgamentos e tal. Eu gosto de série policial, cara. Eu gosto assim de parada mais policial. E tem tem pouca, né? Cara, tem que ver The Wire, cara, melhor série policial. The Wire. Cara, assim, tem preguiça. Não, de então série, tem essas cara. quatro séries que eu já falei aqui. Eu acho, não sei se eu já falei ou não, que são as melhores para mim. Que é Sopranos, The Wire, Mad Men e paralelo não sei onde dessas Twin Peaks cara eu não vi nenhuma dessas é eu sei mas a minha favorita não é nenhuma dessas é o Fargo que você não gostou tanto né você gostou eu só vi a primeira temporada né boa eu achei honesto é, honesto é... para cima um <laughs> honesto um pentelho para cima porque é... eu gosto dos atores né? é a minha favorita assim eu gosto do filme dos irmãos Coen mas eu acho que a série véio, foi muito além assim e a primeira temporada eu acho muito boa a segunda eu acho boa não é a melhor de todas, mas é boa. Boa pra caramba. A terceira que pega mesmo. A terceira é, é o bicho, velho. E a quarta é tá muito boa também, com o Chris Rock. Vou é... começar a fazer isso com você. Watchmen. Cara. Watchmen é legal. Watchmen é muito bom, cara. O mas, Watchmen é... é sensacional. Cara, seu gosto é muito estranho, velho. Por que é Por que estranho? Ué, se, se é uma coisa boa, eu gosto. Basicamente. É estranho, cara. Por quê? Porque você gosta de umas coisas estranhas, cara. Também. Não só. Praticamente tudo é estranho. Não, Sopranos é uma série underground agora? Não, Sopranos não. não. Mas é. Acabei de falar que é a melhor série, cara. Mas a maioria das coisas que você gosta Será? São, são meio oriundas, Será? né? Será? <laughs> que, <laughs> Será? Quem é o cara que eu mais gosto? não West, ele é um cara oriundo? É um cara underground? Não. Beatles, minha banda favorita, maior banda de todos os tempos. Beatles é sua banda favorita? Foi. Hum. Eu gosto que é bom, cara. Não tô nem aí se é estranho, se não é estranho. Se é, se é uma parada que eu acho que é original, que é autêntica, que tem conteúdo, que tem substância, eu gosto, velho. É, mas às vezes é. Não precisa ter essas coisas, entendeu? Ué, e você... você só gosta se tem essas, essas coisas. Ué, né? essa é a sua opinião, cara. Pra mim, pra eu gostar, tem que ter isso. O seu problema é que você quer que as pessoas sejam igual a você. As pessoas não são igual a você. Pessoas não vão gostar das coisas pelo mesmo motivo que você gosta das coisas. Eu não te obrigo a gostar das coisas que eu gosto. Não, não obriga, não. mas fica puto se você não, se eu não gosto, né? Não, eu fico puto se você não. Fica puto como ah. se fosse o produtor do filme, o produtor da música, ou amigo íntimo de algum dos atores não, que participaram mentira, da, não da coisa. Puto. Você fica puto. Quando eu, eu falei que eu não gostava de Blade, você ficou não. muito puto. Pelo amor de Deus, você olha. Fica... Oh, aí, Uma ó. pessoa oh, não. Aí, ó. aí. Aí o que? Uma pessoa não gostar. Aí... Eu não tô puto, eu tô rindo? Como é que eu tô puto? Né? É. Uma pessoa não gostar de Blade, pra é. mim é tipo. Uma... É. Cara, só depõe é contra você. É, um, é, é mais um dado que formula o seu gosto estranho. Eu não tô dizendo que o seu gosto é necessariamente Cara, ruim. Eu gosto. Pra... Senhor dos Anéis, eu gosto. Dos maiores filmes de todos os tempos. Eu gosto pra caralho. É, será? Você já review? Vi. Esse, o ano passado. Envelheceu meio mal, assim. Não, envelheceu não, é. cara. Envelheceu bem exato. É melhor do que eu lembrava, inclusive. É. Porque eu fui mostrar pra Alexandre, que a Alexandra adora coisas de fantasia nunca tinha visto Senhor dos Anéis. Hum, que sorte. E eu falava, porra, vê Senhor dos Anéis, porra, pelo amor é. de Deus. Ela ficava enrolando, enrolando. E daí ela viu que o terceiro filme tá tava chorando. Igual uma, igual uma criança, assim, cara. E eu falava, é real, eu chorei também, cara, vendo o terceiro filme de novo, cara. Eu sei que você. Tô brincando, acha galera. Acho que você é o mão <laughs> Tô brincando, mas... tô brincando, tô brincando. Isso é brincadeira. Ah. Mas, cara, aquelas pessoas falando em elfo, porra. É muito chama, é muito ridículo, cara. Né, às vezes. Qual as coisas que você fica implicando Hama com filmes. Ramalupa. Ramalupa. Um, Eu gosto do filme que é um lagarto brigando com um macaco. Só que alguém falar em elfo no filme te incomoda. Porque não é real essa língua, é, né, porra, cara? É... Pra mim, um ator um, tá falando... um, um macaco gigante brigando com um lagarto gigante é real. É uma coisa bem realista, cara. <laughs> bem maneira. Mas se eu fosse falar isso é. aí, não é necessariamente que eu. Hum. que Eu acho que o filme é bom, entendeu? Eu acho ele ruim, mas ao mesmo tempo eu acho ele bom, entendeu? Ele é ruim, ah. mas é legal, entendeu? É legal por, por causa. Que é legal porque tem partes muito legais, mas no, no na sua totalidade, ah. não é um, filme, um bom filme. Mas ele tem partes iradas ah. dentro de uma totalidade que não é tão maneira, entendeu? Na, na sua tá, tô... como filme inteiro talvez não seja tão bom Sei. mas agora porra hum. várias sequências de luta do, uma, do do King Kong contra o Godzilla são as paradas mais animais do século eu não entendo como você não tem nem curiosidade de ver cara as cenas, pelo menos as cenas de luta. O cara Nossa, não tem a mínima curiosidade. O nosso tempo nessa terra é breve, cara. Não. Pra ver Godzilla versus King Kong. O cara não tem a mínima curiosidade. Nossa, não consigo assistir. Cara, eu vi, eu vi o primeiro Godzilla, cara. É tão ruim que eu falei, eu não, não vou ver isso mais. Pra que eu vou ver isso? Pra que eu vou perder duas horas e meia da minha vida? É, realmente o primeiro Godzilla é muito é. ruim, mas Eu tô te falando que esse é maneiro. Você confia um pouco na minha opinião, no meu gosto ou não? Ah, não sei, cara. Você falou cara, muitos... como é que você classificaria o meu gosto, cara? Blockbuster, ação e terror. Não, bom ou ruim? Comédio. Cara, ou ruim. algumas coisas eu acho que é legal. Tipo assim, eu acho que, por exemplo, sketch, Várias vezes a gente bate de coisas que é, são boas mesmo. Saturday Night Live, você sabe peneirar as coisas que eu acho maneiro do Saturday Night Live, por exemplo. Mas eu acho que você tá muito. você fica muito preso em. É... blockbuster, ação ou terror. Tudo que não é isso para você, você se incomoda muito de ver. Tanto que eu falei esse filme, eu não falei para você não gostar o de hoje que a gente vai falar. Eu falei, ah, talvez ele goste, não sei, é um, é um filme fora da caixa assim. Mas não é um filme fora da caixa do que presta, né? Não, pode ser para você, mas aliás, Stones, quer entrar? Vamos começar isso aí? Fora da caixa Vamos do que nessa. é bom, cara. O o meu áudio tá legal aí nessa distância? Tá, tá sim. Não tá estourando, não. É igual você abrir a. Tá no dentro último, da caixa. Caixa último, de Pandora. No último Bem, meu áudio tava estourando, porque eu tava falando muito perto do microfone. É, porque então, esse microfone também, é novo. Eu também, eu acho que eu falo muito perto do microfone. Mas esse aqui é pra falar perto aqui, é, esse não. É. Eu vou te falar, aquelas coisas que eu falei lá do sol, cara. Tá? Numa é. entrevista aí com aquele cara, que o sol tinha que fazer um sol em Júpiter. O Júpiter não? Em. Foi muito Marte. boa essa pergunta, cara e mandar coisa pro buraco negro galera eu vou te falar olha é, às vezes sai alguma coisa sem eu pensar é, m muito sobre o que eu acabei de falar entendeu e pode parecer burra provavelmente é burra mas realmente é talvez eu, eu já eu acho que eu já sabia daquilo mas eu esqueci momentaneamente fiz, fiz algumas perguntas idiotas entendeu e eu não tenho obrigação de parecer super inteligente né é. Eu acho que não. Se eu tivesse que chutar, você acha, Tony? Acho que não. Acho que as dúvidas são, são importantes, por mais bestas que sejam as perguntas. Não tem pergunta burra, né? Tem burros que não fazem perguntas. É, eu não fiz, cara. Mas não quer dizer que eu sou burro necessariamente. <laughs> Não, eu sou burro em muitas coisas. Mas eu cara. inventei esse ditado, não, não sei se é, isso. Eu sou burro em muitas coisas, mas é, é o que eu falei, cara. Segunda eu até pedi desculpa pro pessoal, já que eu tava muito cansado, cara. Viajei de Curitiba pra cá, dotei cachorro, não dormi direito. Inclusive, cara, esse cachorro tá sendo muito maneiro na minha vida. Cara. Toda hora eu quero voltar pra casa só pra ver esse cachorro que ele é demais, velho. Imagina um cirurgião que fala, olha, galera, ah. desculpa se o paciente morreu. Você é porque... compara com o cirurgião, Porque cara. eu cheguei que... cansado pra Você cirurgia, tem... eu não dormi direito, e aí, putz, ele morreu, mas. Desculpa, muito, tá? Na muito próxima. Me admira eu... Um cara que você não pode comparar King Kong com um filme bom, que ele fala, não, não dá pra comparar. Você quer comparar o que a gente faz aqui com um cirurgião. Vai tomar <laughs> <no> porco, <laughs> né? Mas eu tô comparando porra. assim. Uma vez que você pisa aqui, você tem é. que ser profissional, né, não amigão? É, mas eu, não, Às vezes não dá para fazer tudo, porra. Eu tô preocupado com a parte técnica, um monte de coisa. Resolvendo coisas que eu tô, tô cansado. Às vezes eu não tenho cabeça para perguntar sobre buraco negro, se dá para mandar coisa pro buraco negro. Às vezes isso acontece. Então tá bom. Então, desculpa é. galera que o prédio caiu, tá? Porque é. quando eu fui planejar é. o prédio, fazer o design, eu tava é. meio cansado, esqueci umas vigas Ué, aí. Acontece, cara. Desculpa, viu? Não, acontece, não nesse caso, mas acontece de pessoas apresentarem programa cansado. Já, muita, muitas vezes já aconteceu e não é o fim do mundo, cara. ninguém vai morrer por causa disso. Diferente de um prédio ou de um cirurgião. Cara, desculpa que seu marido. E mais, ah. e mais, te digo mais. Ah. Eu tenho uma rede de segurança que é você, cara. Você não para de falar um segundo, tá tudo bem. Eu paro de falar várias vezes, cara. Desculpa que eu é. cortei o baiacu errado, tá? E sua família morreu envenenada com baiacu. Desculpa que eu tava cansado, eu não dormi é. direito. E aí cortei o baiacu, saiu o veneno aqui. vou falar pra vocês assim, ó. Faz um pix aqui. Manda seu seu superchat. Esse vai ser o, o último pix show em um bom tempo. Se você quiser fazer parte desse pix show, a hora é agora. Por que tu não aguenta mais? Fazer não, não. Isso? Eu expliquei, cara. Você não prestou atenção? Sim, porque a gente vai tirar férias. né? É, férias chamadas Fazenda. Férias na Fazenda, né? Vamos lá, Tony, desculpa, vai, cara. É. Queria que o Tony participasse mais, cara, Sabia? É. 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 Tá Tô vai. O... Falando nisso, cara. Falando Aumenta um pouquinho filme? aí, Tony, seu mic. Falou? Aí, boa. Aí, maravilha, hein? <laughs> Ó. Falando no, no filme. O Guilherme Moraes ele mandou agora um super chat de hum. 20 reais, hum. perguntando se a gente já falou sobre o Lord of Chaos. Não. E ele Não. aqui deu uma, é. um, uma notinha né, sobre o filme que ele assistiu também. É. Ah, é? Posso ler aqui para claro, ver se claro. vocês concordam? Ele falou assim: ó: eu achei o diretor infantil ao descaracterizar... Ao descaracterizar o Varg que podia ter todos os defeitos, mas sendo justo, ele era carismático e inteligente, não aquele fanboy introspectivo do filme. Você conhecia o Varg bem antes, Tony? É, não, na verdade, eu na época da escola chegava algumas coisas, algumas informações né, da, ah. da Noruega lá. Né? Ah, vamos, tal... vamos falar então Lords of Chaos Senhores do é. Caos o filme que a gente viu você quer fazer a premissa do Tony, do, do filme aí Tony bom o filme na verdade é baseado em história real de uma banda de verdade de black metal norueguês uma das pioneiras do black metal exatamente, né o Mayhem pioneiro, exatamente e que na verdade foi uma banda muito caótica assim né sim que fazia em suas perso... Suas performances eram sanguinárias, Sim. De... complicadas mesmo, de suicídio, né? É, um, é de o suicídio. primeiro vocalista se suicidou, acabou e os é, caras usaram foto dele na capa uma... do disco. É, exatamente. E depois Fizemos o fora. baixista matou o guitarrista, o guitarrista. a facadas. E, assim, eu sempre escutei essa história desde moleque assim também, né? Por meio, os caras são loucos, Tem o Burzum, né? Que o cara fazia os discos da cadeia. E sempre tinha uma áurea, assim, de... Pô, os caras são muito do mal, são não sei o que lá. E o filme retrata de uma forma mais realista, eu acho, tudo o que aconteceu, né? E... Eu não sei, o que, você... o que você achou, Tony? Pra começar. Eu achei exatamente isso. Realista... Hum. Uhum. É, às vezes realista até demais né cara e eu achei muito legal que o diretor de fotografia ele buscou replicar algumas imagens né que realmente foram feitas né é, de show assim é, achei realmente Fantástico e Tecnicamente ele tem um visual de, de filme independente né Sim. E que é fantástico também pela história da banda, é... O... Mas é pesado, hein? é, pesado. Não, é bem pesado. Acho que, tipo assim, Beira um filme de terror, assim, né? gore e é. extremo, né? Animal. O Bento odiou o filme, né, Bento? Filme baixo astral. Ah. É, como é que é? Sombrio, violento. é Longo. Cenas totalmente desnecessárias que poderiam ser cortadas. Deveria ter ah. 30 minutos a menos. Esse filme que eu acho que tem duas horas. Totalmente desnecessário, ah. você já vê. Eu não sabia dessa banda. cheguei numa uma história de ficção hum. completa. Não conhecia Varga, nem ninguém dessa banda, entendeu? Sim. Achei que era uma história no... de... que o cara inventou. Depois você me contou, depois que eu assisti que era uma história sobre uma banda mesmo, real. Aí eu entendi porque que a história tem que seguir é, um rumo totalmente chato, por sinal, entendeu? E é. E violentíssimo de um jeito é, totalmente é, meio cru né cru assim que é eu nunca esse é o tipo de filme que eu assisto só uma vez e é o suficiente pelo resto da vida é igual Central do Brasil Sei. uma <laughs> vez é o suficiente eu nunca mais é isso que aqui. falaram bastante compararam bastante com Central do Brasil esse filme não, aí não só Cris. tô dando bar cara esse é... esse é um filme que eu assim eu vou defender porque eu que indiquei, né? Cara, é o filme que eu vi várias vezes, me amarrei, assim, achei o elenco sensacional, o irmão do Macaulay Culkin arregaça, o filho do Val Kilmer lá também, muito bom. Você percebeu que era o filho do Val Kilmer? O, não percebi, é o não. O primeiro vocalista é o filho do Val Kilmer. Olha aí, não sabia, Esqueci não. Esqueci o nome. E é mesmo parecido mesmo. Mas é o... Cara, eu, é assim, eu gostei muito que eles pegaram a história e o Jonas Akerland, que é o diretor do Polar, Small Apartments, vários filmes, o Spam, vários filmes muito bons. Hum. E faz muito clipe, né? Fez o Lemonade da Beyoncé, fez coisa do metal, fez várias coisas. Ele é um cara que ele era baterista de metal, naquela época, de uma geração antes do do May E ele é da Noruega, né? Então, assim, ele meio que Sabia meio que estava rolando ali, sabe? Não sei se ele é sueco ou se ele é da Noruega. Um Era país... Noruega, não né? Não, então, um país por ali, o, ah. o diretor. Ah, tá. Então ele sabia o que aconte... tinha acontecido porque ele tinha muitos amigos em comum ali. E foi legal, assim, que eles trataram meio que a história do meio, que Todo mundo tratava muito como. Ah, são os caras do mal que faziam uma magia negra, lá. Assim, como uns moleques fazendo merda, passando do limite, assim. Tipo, que eu acho que aconteceu de verdade? Puto idiota, começa Hã? a me dar raiva. Quando o personagem é, tem, é, muito, re, é muito burro, eu, eu não aguento Quem cara. Que você achou burro? Todos têm comportamentos totalmente burros. O um cara que vai pra polícia, não sabe nem o que falar, Hã? né? Ele começa mas isso a dar. O que acontece na vida real, Foi Ele começa a dar aquele depoimento. Real. Sim, mas são assim, então, um burros na vida real, então. Mas aquele tipo, hum. o cara começa a levar facada, não reage, não faz nada, entendeu? Porra, você começa a me irritar, cara. E yeah. é. Mas, cara, se você se se, imagina se a gente tá vindo no podcast, o Tony vai lá e começa a te dar um monte de facada. Você não ia estranhar? É estranhar é a primeira. Você não, ia, você não ia reagir na hora. Mas teve bastante, você viu o filme? Teve bastante. O cara prepara não, um, é... um chocolate com, com, com um cacau. E o cara. eu falei, o cara tem aquela espada ah. do lado. Ah. O cara tem aquela espada do lado. Eu falei, pô. Às vezes você não tem reação. Cara. Não. Eu Quando sei. é muito inesperado. Eu sei, mas como eu não sabia que era baseado numa história real. Eu falei, porra, por que, que o cara não pega aquela espada, caralho? É. Eu jurava quando o cara tava na porta que Mas, ele ia pegar cara, aquela espada, cara. Porra. Falar, eu achei um filme muito bem dirigido, cara. Tipo assim, o Jonas Ackerland Arker é um diretor que eu acho porra, excelente. E ele, assim, ele é muito dividido, assim. Todos os filmes que ele faz, assim, ou a galera ama ou odeia. E eu adoro gente que é assim, que, tipo assim, não tem medo. Tem, ah, legalzinha. Ou, ou a galera ama ou a galera odeia quentando o assim, muitos diretores que eu, eu... gosto do Polar que ele fez. O Polar não. eu gosto, mas. Que a galera esse odiou, por exemplo. Ah. A crítica odiou, mas é um grande filme ah, assim. Ah, isso eu... eu não gostei. E muito me admira, porque o Bento, cara, ele falou, porra, pra baixo, sei que lá, violência, sei que lá. E dois segundos depois ele falou, porra, tava vendo um documentário de um serial killer, maior maneiro, que é a mesma coisa. Você não é violento, cara. Lógico e que é. E é documental. A história é. São pessoas falando, uh, não tem a um cara dando então, 30 facadas no outro sem a câmera mexer. Isso, isso isso incomoda muito. E é uma coisa que eu acho que é um dos pontos altos do filme. Porque quando, sempre que tem uma história biográfica tem assassinato, a galera meio que passa por cima dessa parte. Faz uma coisa meio. E os caras mostram de uma maneira muito prima como que é próximo do que, que realmente aconteceu ali. Tem é uma parada meio sem jeito e, e bizarra e totalmente pesada ali. Ah. E é do caralho. É, pra mim são... é, é. Eu Também. ia falar exatamente isso, cara. Que essa banda merecia um filme assim, saca? Sim. Os fãs dessa banda não. querem talvez ver isso. Você é mesmo, fã de Tony? E... Não, eu acredito que eu não conhecia a, a é, banda. Mas você exatamente. é fã de, de Tony? Eu não sou fã, nunca ah, fui. Ah, mas eu ouvi muito. É. A real é essa. Saca? Eu gosto O primeiro disco deles, que é aquele lá que parece no, no filme, cara, eu gosto muito, cara. É muito, é. muito bom, cara. Eu ouvia muito, cara. É muito mas bom. Mas eu ouvia eu escutava muito. na academia, criança, o, Bento fica, assim. o Bento fica perplexo, que ele acha que na academia você só pode escutar tipo DMX, mex tá ligado? Não, mano, tem uns metalzão é. aí que pra, pra academia hum. é legal, cara. Eu gosto dessas é, músicas é, que falam sobre ganhar dinheiro e uh -huh. como o homem branco foi opressor. É. Na sociedade, <risos> <risos> os caras e os, uh, os rappers é. super putos falando, esfregando que eles ganharam dinheiro desses. Desses, desses branquelas, entendeu? Né? Sei lá, eu acho engraçado, apesar de eu ser, né? Um não, você, né? É um branco É, mas você tem que entender que, tipo, sei lá, né? Ali, ali era realmente uma banda de pessoas transtornadas, né? É. Tipo, tinham traumas pesados Exato. É, que gerou isso aí, né? E, mas não é, é mostrado, eu não vejo. Qual não, foi o trauma? É, é contado, né? É contado, mas você vê umas cenas, tipo, bizarra, né? O cara. Cheirando um saco com um rato morto. Tipo, é, mas assim, aí. Um mas a gente não sabe morte, qual é a raiz desse comportamento. A gente meio que é, é... detuística. Eu, eu, eles... ah, eu, eu acho fala que era uns moleques, Foi espancado, morreu por cinco segundos, né? Ah. Fala ah, ali no início. É. Eu não me lembro exato. É, rola é. No, no início, ah. tem uma explicação assim que você já vê que rolar, rolaram traumas pesados hum. ali. E pessoas com traumas pesadas. Sem ter um suporte. É isso é. aí que acontece, né, cara? E eu acho que, cara, era é uma. Será? <laughs> o Meir, <Mayhem>, cara, assim, <laughs> é, um, é muito doido você ver que eram uns moleques que criaram um estilo de música meio novo, foram os pioneiros de uma coisa ali. E meio que deu tudo errado ali, né? Pra quem começou mesmo, assim, né? Os caras, um foi preso, o outro morreu, o outro, né, se matou. É, esse tipo de música que atrai essa é. energia, né? Cara, eu vou, entrar, eu, eu, vou, eu, vou entrar, eu vou entrar no assunto que você não quer se a gente for, for por aí. Tô, tô brincando, tô brincando, é. galera. Claro que tem uma diferenciação, é óbvio. Que, senão, o João Gordo e todo mundo que faz mais ou menos esse estilo de música era assassino. Não é o pra... mesmo estilo de música, cara. Hã? É um estilo de música muito diferente, cara. É você acha diferente. que qualquer música que é barulhenta é igual, mas não é igual. Tipo assim, a galera de black achei metal que... é muito específica, cara. Eu achei que era, que era uma. Hum. Achei que eram irmãos de... Você de... acha que assim, por, Rato de porão porão e Bruno Mars é a mesma coisa, não é a mesma coisa? Não, cara. Bruno Mars, tá, eu sei que é. <laughs> rock era. pesado, né? É, rock pesado. Eu vejo uma diferença... O é, Metallica, por exemplo. Ah. É, é metal, né? É, mas não tem nada a ver com Mayhem. a é, Rock de Mayhem, é música pop. É. É, então, alguém diz que Metallica, já ouvi falar que não é rock. É... Não, é rock, é lógico que é rock. É... Não, é rock e é pesado, principalmente os primeiros discos, mas é, é uma onda totalmente diferente. Deixa eu pegar uma coca só? Por não, favor. não deixo, cara. É. Tem que te tipo, permitir agora tudo. Mas o. Mas, cara, é um filme que. Eu gostei, eu, eu me amarrei quando eu vi. Eu não gosto de de biografia, tá ligado? E esse eu achei que eles foram... ele foi muito original era a pessoa certa para contar esse tipo de história, que sabia o que estava falando e como falar, tanto com o público do filme quanto quem não é o público do filme. Verdade. E, cara, só, só elogios para esse filme na, na minha opinião aí, cara. Acho que é surpreendente, também, você não Mesmo que você saiba a história, você não, é. você não espera que vai acontecer do jeito que acontece as coisas. É, então, isso que eu ia falar também, tipo, porque eu conheci a história porém não da forma que foi contada ali né tipo eu conhecia notícias pessoas falando nos bares mas mostrar assim o tempo correto né degético de da parada como é que aconteceu mesmo é... foi bem interessante assim cara porque deu mais noção até de de espaço e tempo mesmo, saca? Uhum. É, coisa que a gente, só pelas notícias assim, ou coisas que a gente ouve falar, é, não, não dava tanta clareza, né? E o filme mostrou de forma muito brutal, até um tapa na, na cara assim da sociedade, né? Porque você acaba se envolvendo mais com, com os personagens, entendendo um pouquinho mais a embriose da música, né? Que eu acho que é o que mais importante que eles fizeram, né? E essas ações Sim. acabaram sendo utilizadas para marketing, né? Porque acho que as notícias do, das, das igrejas pegando fogo é, talvez tenham chego aqui primeiro. É, é e é... assim, cara, é uma coisa que eu queria deixar claro: assim, porque, tipo, eu gosto do som do Meir, eu acho legal, principalmente por ser uma coisa muito. Uh, muito original mesmo, muito autêntica e tal, mas cara, não quer dizer que eu concordo com nada que eles fizeram nesse sentido, né? Tipo assim, é completamente doente mesmo, cara, essas coisas de ficar queimando igreja, de ficar matando os outros, de ficar, sabe? Mas assim, é o que a gente já discutiu aqui algumas vezes, né? Artistas às vezes não são pessoas estáveis, não são pessoas corretas, são... Mas uma morte foi um acidente, mais ou menos, né? Induzido por um, alguma coisa, né? qual delas? Um, tem um cara que mata um no parque, né? Meio por, por Mas acidente. não é acidente, né? É, ele não, acho que ele não era assassino. Ele mata... Ele, ele não tava não, planejando matar, ele tava? Ele não, tava? Eu não Faz um tempo que eu vi esse filme já, na é verdade. Vim em 2018. Eu não me lembro. Eu acho que não. É, não eu, eu ele mata eu propositalmente, que ele... não é? Pra... Não, não, ele, ele mata, mata propo propositalmente. propositalmente né? Mas eu acho que a vítima ali foi sem querer, né? É. O cara tava passando numa ponte. Foi o casual. Cara foi né? lá mexer com ele. E acabou sendo esfaqueado, né? É, right. O cara deu a entender que ia ter um caso com o um cara no meio de, umas, de uns arbustos lá. Yeah. E... e aí, levou 80 facadas. É. É de um jeito uma morte é. uma das mortes mais horrorosas que eu já Sim. vi assim mas é mas um, é, é um bom, baita cara. jogo do, de desafio não, não né, que sério que num fizeram. filme você falar que é uma das mortes mais horrorosas que você já viu um elogio cara eu não não sei cara é impactante cara É, mas eu não sei eu é, acho meio é, não, é um né? não é qualquer um não é qualquer um que faz é. isso cara é, é por Exato, opinião, é deve realista, ter algum motivo é. né é. Eu vou é, dizer, não conseguem fazer. Não, não consegue. Então eu acho que o Tarantino não conseguiria. Ele não quer. É. A violência dele é muito mais... É... Mas como que você tá falando pelo Tarantino? Você Festiva. pode falar pelo que tem nos filmes. Não tem muito com isso. E ele conseguiu fazer isso. Mas eu tô falando isso. do tipo de violência que eu é. vejo nos filmes dele, que é mais é, para cima, vamos dizer. Violência para cima. É, mais exagera, é. exagerada, né? É. Mas nesse caso, é, Ele esse dá, filme, dá um, um exagero ali que você se distancia do, Sim. do é. real. Mas tudo que aconteceu nesse filme é horrível de verdade. É, tem que ser retratado assim. McLean. Ele mata uma porra, mas não é uma violência agressiva. Eu sei, mas esse filme pede isso, isso que eu tô dizendo. A Por isso música que ele é muito é competente, agressiva, ele parecia um filme agressivo. É um filme também. cru, né? um filme cru. cru. Ah, não é cru, é um filme muito bem dirigido. Cru eu tô dizendo assim, cru não num mau sentido, é cru de de, de. de ser. de ser bem realista, né? Nesse Sim, sentido é cru. Realista. Ele não tem nenhuma. Sim. Não, mas os efeitos especiais aí são absurdos, né, cara? Porque é muito realista mesmo, cara. É, o, eu diria o, doente, a, né? A é. hora do, do suicídio ali, é, é foda. Mano. Centopeia se, e humana se, 2. Se sentir ali naquele ambiente... É, nossa, parado horrível. Pesado, né? pesado. E, tipo Centopeia humana é. 2. Centopeia humana 2, Sim. e aí? Que Super é? realista... E bem feito, mas é doente, é psicopata, na É Só, é na só boa. eu e você que gostamos. De... Você gosta desse filme? Cara, eu nem sei se eu gosto não. Eu acho sim. O segundo, eu acho bom. Não, é... então, eu tô falando: é bom, tem violência e é bem feito? É, mas é doente, cara, é psicopata. Mas... Eu não entendo alguém ah. querer filmar um troço daquele, entendeu? Voluntariamente o cara Ué. fala: porra, eu vou fazer a centopeia humana do jeito mais violento e horroroso possível. E aí é. É, qual que é o problema? Eu acho que é, que é doente, eu acho não, meio pode doente. Pode ser, mas qual é o problema disso? De fazer isso na arte? Não é. Aparentemente não tem problema, porque isso vira e mexe, é, é feito, mas na minha opinião... Ah. Você acha que não deveriam fazer? Eu, quando eu vi o Centopéia Humana é. 2, eu quebrei o DVD, depois eu tirei, e tanto que eu parava toda hora e eu falava, não, chega, não vou mais Mas você ver falou que não. você gostou do segundo. Eu gostei num sentido assim que... É um filme quase um experimento de filme. Sim. Sim. Mas por isso só é legal, cara. É, mas o primeiro impacto de ver esse filme uh -huh. para mim foi destruir o DVD e tacar pela janela. Sim. E eu falei assim, caralho, cara, uma pessoa que filma essa merda só pode ser um psicopata, cara. E aí eu quebrei e joguei. Mas né? isso é demais, cara. Olha a sua reação, cara. A arte é isso, é reação, cara. Você vê um bagulho e você mexer com você de alguma maneira. Você hum, quebrou é. o DVD do bagulho. É demais, velho. Então, se eu ver um assassinato real, é arte. Não, não é arte. É. Entendi. Porque ele está falando de arte, não está falando de vida real. Então, se um cara. um artista esquartejar uma pessoa não, e. Porque ele, ele tá fazendo uma coisa jogar. na vida real, cara. Ah, entendi. Se ele Vai, fizer entendi. na arte dele, isso ah, mas causa isso uma. Isso pode ser arte para ele, Não, pode. não pode. Ah, não. não. Isso é, ah, é um é crime. Tão subjetivo, a não, arte. não é subjetivo, tá bom. você comete um crime. Não, então beleza. Ele pegou um cadáver ah. com consentimento da família e aí. Abriu o cadáver e. Não, não enfiou. tem consentimento da família. crime você pega o cadáver e colocar filme? É, vamos dizer que foi liberado. Não, não num não filme, é... não uma exposição não, de não... arte. Então você não tá falando da realidade, cara. Vamos falar da realidade. Devia existir arte, assim, no passado. Tu então, acha que não? Tu então, acha que no passado não tinha essas coisas malucas? Não sei. Se você tiver, se tiver algum exemplo, a gente pode falar disso. Eu tenho um exemplo do. tem um exemplo, pra ah. você. É... Achei que o Tony queria. Dá uma ah. alguma incerta. Eu tenho um exemplo para você, é, para te dar agora, bem realista, tá? Tinha um casal alemão, ah. que era um dos piores da Segunda Guerra, que chefiavam um dos campos de concentração ah. alemães ah. na Segunda Guerra Mundial, que a mulher dele matava ah. os judeus, que tinham tatuagens, ah. ou que tinha alguma coisa que interessava uma pele bonita, arrancava a pele ah. e fazia abajur. Fazia livro, fazia roupas, bolsa. Considera isso arte? Mas eles consideravam. Ué, problema deles, cara. Ué. Ué, é a mesma coisa que eu chegar e cortar a sua cabeça e falar: eu considero isso arte, não é arte. Ué, eu. mas, você não, mas você, não, você não. O seu argumento não é que a arte é subjetiva? Não, mas existe uma, uma linha entre crime e, e arte, cara. Quando você passa para a vida real e você faz mal para alguém de verdade, não é mais arte. É diferente se você fizer uma escultura chocante uhum. que é que beira o realismo. É. É... Tipo, a parte do antes, que você é. cometeu um Violenta. crime, que você cortou a cabeça de alguém, que você fez alguma coisa, isso não é arte, mas é, mas, é eu, eu um crime. Não precisa matar ninguém. Tá bom, eu não botei num aspecto de mais matar, mas hum. é. Não, dentro do. Estou tentando assim, achar um exemplo se, que ilustre for, a minha. Na minha opinião, se é ficção e se você tá fazendo uma coisa que não é real, claramente não é real, tudo bem. Você pode fazer o que você quiser. Você pode fazer o que você quiser, mas isso não isenta aquilo de ser psicopata, entendeu? Concordo, o, o Centopé humano é um filme de psicopata, mas eu não acredito que o diretor é um psicopata na né? verdade, só pegou um pensamento muito extremo que jamais alguém passaria para um filme, para uma coisa assim, porque é muito extremo e ele falou: "Por que não? Eu vou fazer" e fez. Alguém que bola um negócio desse, sai da cabeça dele. Uma cara, parada todo que. todo ele... mundo pensa coisa estranha. Não isso, é. né? Tá, talvez, não, talvez. Mas tem muita gente que pensa e não, não desenvolve isso até virar um filme, tá, né? É, eu não, pra mim, bicho, centopeio humana é uma parada que, porra. Só o cara pensar nisso com esses detalhes tão mórbidos, uma parada séria e executar a parada tão bem, para mim, isso já. Por quê? Eu fico imaginando assim, ah. por quê? De todas as histórias que você pode contar, de todos os jeitos que você pode contar, você escolhe aquele tipo de história que saiu totalmente da sua cabeça. Pra mim, isso aí... Cara, é, é. você pode argumentar isso pra qualquer coisa aí. Sabe? Porque uhum. de todas as histórias você tem um que tem, o cara vai querer contar King Kong versus Godzilla, Porra, tá certo? Você sabe Não. a resposta. Não, pode ser só, só dinheiro? Você entende? Só dinheiro porque é irado? Não, pra algumas pessoas. para mim, assim, não tem o menor sentido. Dois fazer isso. monstros antológicos brigando não é maneiro. Cara, enfim, o que eu tô dizendo é que é subjetivo isso. O que, que é maneiro, o que, que não é maneiro da pessoa fazer. Mas eu acho que é tudo é válido, cara. assim E, e é do caralho um filme trazer uma comoção, se assim, da galera ficar puta, e de ficar, e de sair, de, sei lá, vomitar. Já tem filme que a galera vomita nossa, É legal, cara. Não, não que eu ache legal a galera vomitar, mas é legal que uma peça de arte, que obviamente é uma mentira, uma ficção. Causa um sentimento tão grande em alguém. Sabe? É isso que eu acho maneiro. Eu gosto que me causa um sentimento é. de porra. De euforia. Ué, de tudo catártico. Bem. Tudo bem. Aí é... você consome esse tipo de coisa. Claro, John Wick. Isso sim é então, uma violência. Então, o maneira. John Wick é um negócio que eu não vi até o fim. E eu sei que tem muita gente que gosta. Tudo bem. Tipo, Por isso tão... que eu falei que seu gosto é tá mais estranho mas não é cara, é quando tem coisas que eu acho que tem substância tem acho que coisas que eu acho que não tem substância. Eu... O John Wick é, é ruim? Não, tem gente que gosta. Lógico que tem. Pô, o Tony gosta, você gosta. É bom, é bom. Mas assim, eu não acho que é uma coisa que tem muita substância. E eu sei que tem muita gente que acha que tem substância. Mas para mim é um filme de genérico de vingança igual o milhão que tem. Isso me cansa um pouco quando eu vou ver um filme eu falo porra, eu já sei para onde que vai isso, como que vai ser, tudo. Para mim a categoria de filme é. que eu mais gosto é vingança. Eu sei. Essa é a categoria é. de filme que eu mais gosto, cara. Quando alguém vai se vingar de alguém. Pô, mas esse, esse filme pode ser considerado um pouquinho de vingança, né? É. Porque e... você vê no início, lá, ele dá uma tirada aí, ó. É. Scorpions, né? No. É, no não, aí o cara fica. Aí, é. O cara já, já bola tudo, já pegou um esquema, um ódio ali. E não. porra, traçou uma vingança ah, é. ali. Tá vendo só, cara, como você não enxerga Não enxerga o que você é quer história, É uma história de vingança Mas você entendeu, eu gosto mas, de uma história vai, assim vamos, vamos, vamos dar essas notas eu gosto da história de uma pessoa é. que É uma pessoa Que é levada ao limite E aí ela tá com foda-se E vai Só pá Improvisando, tipo, pega esse copo, taca na tua cabeça e vem aquele cara e pega a cadeira, plau. Cara, esse um fio isso no pode olho. é legal também, cara. Não... A melhor sequência é. do mundo de ação é. é naquele filme Kingsman. Uma das melhores sequências do mundo que existe de ação. Eu acho legal, mas eu não acho tudo da isso. Da igreja? Eu acho, le... não, eu acho legal, mas não acho tudo isso. Ah. de boy, para mim, é mil vezes melhor, por exemplo. Hum. Do corredor. Do Spike Lee, né? Não. Original. <laughs> Hum. E coreano é, um, cara, é um, um pessoal que sabe fazer filme de vingança bem. Cara. Pô, coreano The manda Chaser. muito bem The no Chaser. cinema. The Chaser. Já viu esse filme? Não. Esse é um que você vai gostar. Coreano é muito foda é. no cinema. Os coreanos mandam bem no cinema mesmo. Cara. É, japonês também manda, manda bem. É, menos, talvez. Mas mandam bem também. mas em animação, eu acho. Sacou? Sim. É, francês manda bem no cinema também. Sim. Argentino manda bem, mas eu não consumo vamos, tanto. Vamos das notas, eu desse tipo claro, seu. Tá. Tony primeiro aí. Eu acho que eu tô entre 8.9 e 9.2. Porque pensando que, que foi surpreendente, saca? Eu não esperava ver as imagens que eu vi. Hum. <laughs> é, cara, e eu não sei se eu queria ter visto. É, eu queria também. não ter é visto. É é pô, é, mas é, isso é bom. Eu cara. Entendo bem, tu até. Tipo assim. Aquele, já viu aquele filme Anticristo lá do Les Montréal? Nossa, vocês não sim, tive nem coragem sim. Então, também. esse é um filme, cara, que eu acho que me mudou muito. Porque, assim, eu fui ver é. no cinema e eu, fiquei, eu saí igual você, assim. Eu falei, caralho, esse filme não tem uma mensagem positiva, não tem nada pra agregar na minha vida, não tem nada. Sabe, assim, é só pra baixo, é só horrível. Passou duas, três semanas eu tava pensando nesse filme ainda. E eu falei, caralho, esse filme é demais, velho. Porque, assim, não tem a ver comigo. Não é, não é eu que tenho que me identificar com o negócio. Sim, é uma expressão é de uma outra pessoa que não sou eu. Que eu tô pensando faz três semanas nesse filme. E é demais. Você é. entende? Hum. E, aí, e esse filme é. O do, do meio eu acho, eu acho que é um filme muito massa. Né? Eu vi umas duas, três vezes. Assim, que eu não costumo ver filme várias vezes. Assim. E, minha, no, e sim, minha nota é. Oito e meio. Aquele filme No Bar eu vi umas seis vezes. Sei. Eu fiquei pensando no filme tanto. John Wick, então, um, dois e três, eu acho que eu já vi 30 vezes, cada um, no mínimo. Você faz o que você quiser com o seu tempo. Exterminador né? do futuro também, o último, eu acho que eu vi 80 milhões de vezes. E o 2, então, eu vi 800 trilhões. De... Não dá nem pra contar Dá sua nota, contabil... mas dá de um jeito real, não de tá um jeito criança. Meia nota, nota pra é. esse filme, cara. Eu daria. Vai. 3.7. Sendo benevolente. Sendo bem benevolente por causa do seu último comentário. Sei. Porque minha nota original era 2.8. É, vai, vai sair daqui daqui 5 anos vai sair os filmes do Ben hur o livro. E o Bento vai ter essas notas para sempre impressas. Vocês ah, vão lembrar disso. Eu daria essa nota. Ah. É assim, baseado no meu. É divertimento assistindo o filme no meu bem estar tá tudo é sobre você não, cara. não é sobre uma arte ah, fica aí Tony não Toma, Tony tem que embora. voltar aí ah, cara tá, foi volta aí Tony é, e aí baseado no meu bem estar assistindo baseado na sensação de ânsia e De vômito que eu senti assistindo esse filme ah. na agonia chata entendeu assistindo coisas que inevitavelmente você vê mais ou menos para onde elas vão Sendo que é biográfico, Re Resumindo, bem. o Bento eu, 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 eu. é cara. Eu, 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 Ué? eu, tristinho. Eu tenho que analisar sobre a sua ótica e eu vou não, dar Não, mas o que eu tô dizendo, Pô. você não tá analisando pela obra, você tá analisando... Eu me senti assim. Ué? Sabe que parece a galera de stand-up? Eu não pode fazer piada com isso porque eu me sinto assim. Você acha isso? É lógico. Claro que se você. tudo Porra, você O bagulho fala... é mega bem dirigido, só ator foda, o cara tratou o tema de uma maneira com excelência ali. Eu acabei de dizer, o Yuri é, é irmão do diretor. Pra... Não, não, não sou. É, eu, eu vejo esse filme meio que o Mel Gibson na Paixão de Cristo. Nossa, é outro tristeza. É, é. Mas é. Um... Puxado para o realismo mesmo, né, cara? Esses snuff filmes, é para mim são snuff. Mas mas esse snuff. não é snuff. Esse não é snuff. Ele é tem, snuff. tem essas cenas é. que estão. que geralmente você não vê em filme mesmo, assim, de assassinato, você não vê o assassinato. Mas a história é, é maneira, velho. Até porque é difícil fazer, né, cara? Eles tiveram um, um esquema de maquiagem ali muito bom para fazer a, a parada, né, cara? Sim. Não, sim. É, sem é... dúvida. É correto, então, é correto sim. Você né, deu 8.9, Tony? É, 8.9, 9.2, vamos na média, 9, vai. 9, 9. 8.5 e 3.7, .5. .5. 5. Tá. 3.7, vai. Tá bom, pessoal. Oh, esse foi mas, o Lord of the ah. Mas assim, eu nunca mais vou ver esse filme na vida. Eu vi algumas vezes, mas porque eu gostei muito do, do filme mesmo, da direção, de tudo assim, me inspirou pra, como, como direção mesmo, assim. Pra pegar umas. Eu gosto de filme de é. tipo, Missão Impossível, mas rock. Entendeu, cara? A gente rock, entendeu. Que aí você assiste, você fala, porra, é. tô com vontade de fazer flex rock. É isso mesmo, rock. Então. Aí tu fala, caralho, porra. Aí você se emociona quando o cara tá lutando. Você fala, porra, é isso aí. Eu, aí, Imposs... eu, eu. eu, eu Olha eu, o eu. que eu faço depois caralho. que eu vejo o filme. Não, mas eu tô falando assim, como eu gosto, que, que uxa, eu. Me senti assistindo. Consumindo arte. É, Porra, cada, um, cada um consome não, de um mas jeito. É, mas aí isso. É que tá, né? Também. É. A música deles já não era para todo mundo. Assim, Sim. Nem todo mundo vai curtir ouvir o mesmo. Sim. Poucas mas pessoas gostam. Eu e eles próprios não gostavam de passar para muita gente a música. É doido. É. Eu nunca vi artista. É, o vi falando. Assim. Que é. É. Até, é, fala que ele queria que as pessoas se suicidassem, né? As pessoas <laughs> que ouvissem. Não, mas a assim, banda dele. fica ah. claro no fim que o cara que criou a banda mesmo. Que não, ele tá, era um marketing dele ali, né? É, exato. Mas não. Que era um cara esperto, querendo ou não. Sabe, o cara Sim, criou total. o estilo e ficou notório e tudo assim. É, o, o outro conseguiu... era meio maluco, né, cara? Mesmo. O, né? O, o, diretor, o diretor conseguiu que a plateia que assistiu o filme quisesse se suicidar. É, então dá, um, dá uns gatilhos aí, hein. Cê, quando, quando, tipo gatilho, quando não é, é, o, é o que você gosta, você fica sempre chorando. fazer uma piadinha? Vou fazer assim no próximo. Cê não vai... mesmo. Vamos vamo ver qual que você vai indicar, qual obra-prima você vai indicar que eu vou fazer a mesma coisa. Que eu você é, que... eu você já falou tão mal do Blade é. que é uma obra-prima unânime praticamente. Cara, né? Então tá. É um retrato que... de uma época. É um filme que abre portas para outros filmes. <risos> <risos> Vampiro. O que, que isso quer dizer? O isso, isso, que, que isso quer dizer no filme? Ué, tá vendo? É só um morcego voando? É, o que você faz, Você não é, gosta, tá... você fica. Aí eu faço assim, ó. Não, mesma coisa. Eu vou imitar você quando você não gosta do filme. Dizer... Você pergunta se eu tô puto com você, na verdade eu acho que você tá puto. Cara, eu nunca escondi isso. Você sempre... você eu vai... falei hoje, eu falei, a partir... <laughs> Minha vida é feliz até as 5 horas da tarde, quando eu saio da minha casa ah. e começa esse caos aqui. Caos? Quer eu pensar, gosto de você, cara. Você quer robôs que, que, que ficam não, concordando não, com não você? Não, não quero, cara. É aí que tá. Você não quer é, as pessoas pensem igual a você o tempo todo. Como é que é a era de Ultron? A era de Yuritron? A era de Will E, Tron. e além assim, além de você querer que eu pense igual a você, você fica me jogando contra o público o tempo inteiro, cara. Jogando falando, contra o público. Falando que eu sou chefe, falando não sei o que ela assim, sempre é... combina tudo. Antes não, rapidinho. De vir. Pelo que é. eu pelo que eu conheço do conceito de amizade, é. você fala normalmente com as pessoas. Quer que eu fale? Oi amigo, tudo bem amigão? Caramba, não, mas é que sim. Mas é que divertido é... tanto sair com meu amigo, cara. <laughs> Quando a gente sai, é só não, risada, é, que você, é que a gente fala: a gente, a gente tá aqui antes, quando você fala, beleza, vai ter isso, isso, isso. Daí. Começa e fala, não, porque o Yuri falou isso, vocês acham que é isso? Daí. Você fala, caralho, velho. Achei que a gente já tinha decidido essas coisas, você vai jogar pra cá. Inclusive, essa é uma coisa que eu vou falar agora, que o Bento vai indicar o filme dele, e ver se você concorda comigo, Tony. A gente começou esse quadro de filme. Porque começou. Quem começou? Bento. Porra, não tem nenhum filme maneiro ultimamente, não sei lá. A gente, no último Pix Show que a gente falou, vamos falar só de cinco, filmes de cinco anos pra cá. Mas filmes bons, que a gente acha, que quem indicar acha bom. Porque o Ben tava querendo indicar Space Jam, e daí ele falou: pô, eu achei o filme um lixo. Eu falei, velho, então por que, que você vai indicar? que ideia... gera conversa. Não, mas não, a ideia não é indicar filme que a gente acha bom, atual, porque não existe mais filme bom. Acho que são filmes que, não necessariamente bons, mas interessantes. Filmes que geram. Geram, um, mesmo que for argumentos negativos, geram uma conversa interessante sobre a obra. Não necessariamente filmes que eu acho perfeitos, entendeu? E aí é, vamos ver. Ah. Esse é o meu argumento, você já apresentou o seu. Ah. E agora vamos ver o que o Tony acha. Tá, vai lá, parcialmente Tony. falando, entendeu? É, desculpa, gente. Não ouvi. Você acha do que, é. não, cê, cê cê acha é, que a gente tem que falar do, de indicar filmes que a gente gosta ou qualquer filme? Então... Tipo, assim, filme que a gente sabe que é ruim, só pra não, falar. Não, eu acho que é filmes só que a gente acha genial. Eu acho que é válido também a gente não. indicar filmes que não necessariamente a gente é. acha genial, mas interessantes e que gerem... É, então, porque assim, se, se é difícil achar filme genial, então, às vezes, vai faltar. Então é bom ter outros filmes na manga que queira falar algo sobre. É... Acho que é isso. Que gere uma boa... Não, moça... não falou nada. Com quem que você <laughs> concorda, cara? <laughs> Eu acho que pode ser as duas coisas. Ah, Daniel. para! Não, anel vai lá. É verdade, cara, porque não. o, o não. genial é, é tão pouco, cara. Não, Como mas é que vai não isso? não é pouco. Ah, pode é ser as genial. duas coisas. Isso eu concordo é, mas... também. Ah, pode ser, pode ser, ser as duas então, coisas. Você, você sabe que a gente vai olha, ser obrigado a ver Space acho... Jam se você falar isso. Mas eu quero ver. Isso. Ah! Eu sou fã, cara. Eu sei eu que o Yuri. Deus, é porque certos cara. filmes é. eu quero recomendar, porque eu sei que o Yuri. Eu não vou ter tanto para falar sobre esse filme. Quanto mas, você acha que eu vou falar? Mas eu cara? sei que você ah. nunca vai ah. assistir esse filme. Sim. A não ser que, eu, que seja uma coisa que você seja obrigado cê, a fazer. Você iria ver Lords of K? se não fosse por mim? Pois é. Talvez. É aí boa... ah, ia sim. Talvez não, não ia. Você ia ver não o filme ia. do Tony? Se... Rapidinho, rapidinho. Se esse Lord of Cates. Você ia ver o filme do Tony? Posso, dar, posso falar ah. sobre esses dois filmes? Ah. Lá, se vai. esses filmes entrassem ah. num serviço de stream desse qualquer Netflix, ah. eu visse a capinha ali e ah. a resenha dos dois, eu poderia muito bem Duvido, ver também. voluntariamente esses Duvido. dois Duvido. filmes. Duvido, Duvido, Duvido também. Duvida também? Duvido também. Toca aqui, Tony. Mas eu já vi mãe. É. Eu já vi Pi voluntariamente. Pô, parabéns, cara. São é. dois filmes de um diretor que você gostou muito do filme dele. Hacking. É, então. Porra. <laughs> é, três do mesmo diretor. É dando do mesmo, né? É. É, é porque eu não tô conseguindo lembrar outros mais controversos. Então, mas é isso mesmo. Calma deixa eu isso, carregar o, meu celular. Com isso dito, aqui. o Yuri também não veria o Space Jam se ah, é. não fosse pra isso. Então, eu acho que vale a pena, cara. É necessariamente. É, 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 é necessariamente um filme que eu acho genial. Não, aliás, muito três. pelo contrário mas eu é. acho é, curioso assistir e eu gostaria de saber realmente a opinião de vocês em relação a esse filme entendeu? porque é um filme também que saiu agora eu acho que todo mundo praticamente deve ter assistido esse filme, ou vai assistir porque eu vi que tá na HBO quem assina essas porra mesmo quem não assina, basta botar em qualquer site pirata desse aí ou baixar, sei lá, você vê esse filme entendeu? E como saiu agora na HBO, quem tem, HBO também vê. E aí é simplesmente para, certo? A gente conversar sobre esse filme, comparar as impressões, ver se elas são iguais, é, argumentar sobre a relevância desse filme, sobre como o cinema progrediu e regrediu em relação a esse filme, o que esse filme representa nos tempos de hoje, filmes assim serem feitos, entendeu? É... Essas questões aí. Que aparentemente você não quer fazer. Aí, o Yuri falou que vai embora. Agora não sei se é verdade ou não, porque. Nosso Andy Kaufman aqui é imprevisível, né? Não sei o que ele vai fazer. De repente, isso é humor, e eu não sei. É um humor não, que, eu que, que eu não ele compreendo. Só foi no banheiro mesmo. É, é. assim. Ah, Mas Dá eu acho aquela que. É. Isso, barrigada. Mano. é mas eu acho que é isso, cara. Tipo, você não tem uma você preferência não, não de tem filme? Que ter, vai censurar a gente mesmo pra quê, cara? E uma hora vai, vai acabar. Tipo, os, assim? os filmes geniais ah. acabam uma hora, cara. Posso falar? Não, é não assim. eu tenho uma não lista. É fácil. Não, eu tenho uma lista porque a minha lista de filmes geniais provavelmente você, a gente já conversou sobre filmes, você Sim, já assistiu exatamente. a maioria. e Você concorda Sim. também Sim. Tu, com a maioria da lista que eu, que eu falei? Até eu tava tava outro dia. Bebendo, Sim. bebendo, não, mas, mas eu acho aí, eu acho aí é tipo coringa que é, às vezes a gente nem precisa assistir para falar, tipo Ace Ventura, Ace Ventura 2. Mas ah, não precisa, como assim? Não precisa, não precisa nem assistir ah, para tá. saber conversar. sobre o que, que é pra conversar é, sobre ué. o filme, não? Mas tu não sabe como é que é. Esse Space Jam, é então cara. todo mundo sabe, não? Space Jam, Space, Jam você também. tem uma memória afetiva do primeiro que a gente Sim. até falou, Sim. mas assim, o primeiro é tipo. Shakespeare em comparação a esse, cara. a esse segundo, assim, é tipo o primeiro não é tão bom, envelheceu até meio, mas assim tinha um charme, né, cara? Tinha aquelas músicas que eram legais também, aquela Welcome to the Jam, né? Um wanna de Jam, um Space, empolgava, gym. né? Cara? A gente empolgava. Eu, uh -huh. eu, eu nem era fã de basquete, mas eu joguei na escola nessa época. E meu Vamos time lá, ganhou então. medalha de ouro sem eu jogar, velho. Oh. Faltei todos os dias e ganhei medalha de ouro. Porra, foda, hein, cara. Que mal, velho. A gente tem que ver então o Space Jam 2. Ah. Come on and jam, and welcome to é the isso que jam. Vai Come jam, know, know jam. Come on and jam, if you wanna know, no jam. Come on and jam. And welcome to the Space Jam. Come on and jam, if you wanna jam. Say who, hey, if you wanna jam. Caralho, cara. Você tá morto por dentro, às vezes, eu acho. Você vai indicar Space Jam pra gente ver? Não. O que, que você vai indicar? Outro filme. Tony vai ver aí. É, vou mostrar aqui qual é. É uma comédia leve, hum. diferente de tudo... Que você está acostumado a se expor, que são coisas, Esses filmes aí. É, sombrios, né? Que são. Cara, isso é uma que tem uma, uma muito parada preta e branco e aí. uma mosca é. voando. Sabe, lembra daquele filme? Que as pessoas veem naquele filme o chamado e elas morrem depois de sete dias? Você gosta daquele tipo de filme que eles tem que assistir Uma cadeira girando é, Exatamente isso uma, que eu gosto Uma cara. cruz só caindo É isso que vira quando você não gosta de Blade por bem entre, Acho que só vê filme assim Eu não acho, cara, mas é Você, eu acho que você leva Qual que é meu filme favorito, cara? Seu filme favorito? É. Qual que você acha que é meu filme favorito? Puta, algum do Thomas Wes Anderson esse cara não existe. Não é <laughs> Nunca existiu ninguém chamado Thomas Wezen né? no <risos> cinema. O exemplo só. Canja Aluguel, do Tarantino. Não. Teu filme predileto. É... Puta, qual é o teu filme predileto? Vai. Yuri... Hum. É... Twin Peaks. Eu já falei aqui. Twin Peaks. Twin Peaks não é um filme. Tem um filme <laughs> também, né? O Firewall with Me, mas não. Caralho, quando é o teu filme predileto? Você já falou aqui? Já falei. Eu, eu acho. Filme predileto. Se, só se for um filme que eu conheço. Algum que eu conheço? Talvez, não sei. Ah, eu não vou saber. Talvez, não sei. Provavelmente é. eu não vou conhecer. Deve ser algum do David Lynch. Aquele é, da caixa, insuportável. Qual da caixa? Holland, caralho. Eu quatro. gosto desse, mas não é, não é o meu favorito, David Lynch. Não é meu filme favorito. Mas tem um do David Lynch no meu top 10. Aquele também que é tudo num teatro chato com a Nicole Kidman. Não, tá... nem de longe, cara. Como é que é o nome daquele filme é... mesmo? Eu gosto desse filme, mas não, nem de longe tá no meu 100 favoritos. Assim, ah, né? Esqueci é. agora o nome. Qual que é o nome desse filme mesmo, Tony? Do Lars von Trier, também. Dogville. Dogville. Dog Dogville é bom, mas não tá nem no meu sem favoritos Tá favorito. mais pra merda, viu? Vai indicar qual filme? Vou indicar um filme que é com a, uma comediante muito legal. Também tem no HBO Max, pra quem quiser ir hum. assistir dar o seu parecer depois sobre esse filme. Tem aquela que fez a Kirsten Stewart, que fez o fez Saturday Night Live muito tempo. Crepúsculo? Que que é não, a Kirsten Wigg. Ah. Kristen Kirsten Kristen Stewart é do Crepúsculo. Aliás, eu, eu amo essa garota. Eu também. gosto muito dela também. Não, a Kristen Stewart. Kristen Wiig. Ah, eu gosto da Kristen Wiig. Eu gosto da Kristen Stewart. Ah, a Kristen Stewart eu gosto também. Eu acho ela, não, eu gosto, assim, eu acho ela linda. Também acho. Linda. As pessoas, a, as meninas não gostam dela geralmente. Eu, percebeu não, isso? Sei lá, é? É. É, não sei porquê, mas eu acho ela... Além de ser uma atriz Não só ela, legal. como o Robert Pattinson também. É, Um lá, gato, eu, eu né? Todos esses fãs de Crepúsculo <laughs> ali, né? Ah, o Robert Petson, sim. É, ele é bom ator, esse cara. Muito bom ator. Acho ele bom ator. Então, esse filme é com a Kirsten que fez a Mulher Maravilha também. E vocês vão, claro, eu vou ler a resenha pra vocês. Qual que é o nome do filme? Antes de eu falar o nome, ah. eu vou ler a resenha, tá? É hora de viajar com Barbie e Star, as protagonistas e o roteiro. Calma aí, cara, que eu já tô vendo a sua cara as protagonistas e roteiristas de Missão Madrinha de Casamento nos trazem essa comédia sobre duas melhores amigas que deixam sua pequena cidade e embarcam na aventura de suas vidas. E o nome do filme é. Duas Tias Loucas de Férias. Esse era o cara que estava criticando <laughs> o Lord of Chaos há dois minutos atrás. Você tenho... sabe que eu tenho um trabalho fixo, eu tô fazendo três livros, eu vou ter que parar pra ver duas tias tem muito hora... de É porque o nome é escroto em português. É. Mas vou falar o nome em. Inglês. Não, mas eu vou falar real, é, eu gosto da Kirsten Wigg. É, eu então... acho ela uma das mais engraçadas que tem. Cara. É, eu também acho. Inclusive, eu o acho caça que eu Fantasmas... preferia ver Space Jam. Space Jam. <laughs> Ficou muito óbvio. Eu preferia. Caça... caça Fantasmas com a Kristen Wiig eu gosto mais que o original. Cara. Hum, tá louco. É real. Todo mundo odiou os Caça Fantasmas, mas não é tão ruim igual o falo. Nossa, é, eu odiei, assim, mas é. eu odiei. Eu É eu... forte. Cara, eu não filme. gosto do Caso Fantasma original. Acho que isso influiu um pouco. Tá louco. O que aconteceu? Ele nem tem fantasma no Caso Fantasma. Pô, tem um geleia. Para começar tem um geleia. Tem um fantasma no começo. Que é tem um homem de marshmallow. Isso é um fantasma? Esse é uma. É <laughs> exatamente um nem fantasma. Nem tem fantasma não no Caso fantasma. fantasma. Já percebeu isso? Tem um fantasma. Tem só a mulher no não. começo da biblioteca. A mulher do começo da biblioteca. Geleia. Gelé é um fantasma? Gelé é um fantasma, porra. É um bagulho meio escroto, né? Gelé um é um fantasma. Um monstro ali. É, porque ele é um monstro. E tem, tem, quando dá merda. É. Começa a vir vários fantasmas na cidade, não começa? Tem várias manifestações, ou são não, dois? É, uns um bagulho. Tem, tem, vai, enfim. Depois a gente fala disso. Porra, Caça Fantasmas é um clássico, né? Ué, você pode gostar, eu não gosto. O clássico dos clássicos. Agora eu tô acho, vai sair é. o, a continuação, acho que eles vão. Acertar. Esse, esse é um que eu não vou ver, a não ser que você indique aqui no Pix Show. Mas ver. o nome do filme é Barbie Star Go to Vista Del Mar. Ah. O nome em inglês. Barb and Star Go to Vista Del Mar. Melhorou, hein? Então. Vou ver. Vamos, vamos ver, e vamos dar o. Eu já posso dar parecer, a minha nota? Posso dar a minha não, nota? Não, dá não Só dia. no dia. É. Tá bom. Se dá o parecer. Acho Sincero. que vocês vão ter uma agradável eu, surpresa. Eu, eu, não, filme. eu acho que eu, vou, eu gosto dos filmes dela, cara, geralmente. É. Gostei do Caso fantasma que ninguém gostou. É, Casso fantasma é muito ruim. Não por causa das mulheres, mas por causa do roteiro horroroso, cara, eu achei. Eu não achei, não. E não. É ainda mais usar os Casso fantasmas originais em outros papéis. É por isso que você não gostou, eu acho. Porra, isso eu achei que. Porque de, você é um nostalgicão, mata, como se chama. Nostálgicozão. É. Se não for <laughs> alguma coisa dos anos 80, eu não gosto. Cara, eu. eu é. É... Não é que eu acho os anos 80, eu... a época. É uma das piores épocas de, de ouro. Zero. Cara, ET <laughs> é uma bosta. Casos Fantasmas, uma bosta. Curtindo a vida doidada, uma bosta. Eu sei que um monte de gente ama esses filmes, mas é tudo uma bosta. Não tem, faz sentido nenhum esses filmes. Uau! É. Uau! Uau! Diferente Uau. dos anos 70, 10 anos antes que tinha, porra, Taxi Driver, Poderoso Chefão. Também muito bom. Muito Pô, bom. Olha a diferença. Adoro mean, esses Streets. Hã? mean Streets. Mean Streets. Tá ligado? Bom também, bom. Porra. Mas, isso é... Não, não é bom também. Isso é bom. Ah, Essa é a diferença. Entendi. Entendi. Esse aqui é... Quer dizer que é. Connection. Hum. Ah. Exorcista. Hum. Massacre da Serra Elétrica. Hum. Tá vendo? Dez anos antes. O que, que fizeram dez anos depois? Isso aí que eu Robocop, talvez? Robocop é bom. É. Quem mais? Anos 80. Tudo bom. Hum. Rambo. Rambo. Ok. Rambo é... é anos 70 ainda, né? O 2. Não, o 2 eu não vi. 2. É... Rock é anos 70? Rock, mas o 3, o que é o um dos melhores, e o 4, é anos 80. Eu acho, ou 90. Ah. É, porra, anos 80 é um é... total Recall O Vingador do Futuro. Vingador do os futuro é anos 90. Já. Anos 90? É. E é bom também. Pulver Hoven é bom, cara. Eu gosto das coisas que ele faz. Alien. Aqui. Alien, Alien eu acho. Eu não sei. Alien é anos 80? 70. É 70, né? Ah. Alien é um filme foda. É, isso é um filme foda. Você nem viu os outros. Não, eu tentei ver o segundo, o segundo eu falei, isso é palhaçado. O segundo é um clássico, o não, terceiro é outro clássico. Cara, o o Alien, quarto é ruim. O Alien eu gosto de todos que o Ridley Scott dirigiu, até os novos eu gosto. que. É. Aquele Prometheus, né? Prometheus e o outro o Covenant também eu gostei, cara. Achei demais. Acho que só, só devia ter deixado o Ridley Scott fazer Alien. Depois foi pra, pra mão de um monte de gente lá. Tem que ir pra mão de alguém fresco, cara. Não sei, não. Tem cara. que ir a, a mão de alguém visionário. de, de... Ridley posso, Scott, cara. ele. Aquele segundo, é. Foi... Não tem nada a ver com o primeiro, velho. É, não tem nada. Isso que é genial da coisa. Não é, então, mas foi pra uma outra. Eu falei, ah, não quero ver filme de ação com esses gatos aí, com essas coisas, sei lá. Tem muito mais que isso. O filme é um marco, é. O primeiro, primeiro é um filme de casa do terror foda um marco dos efeitos especiais, cara. É isso só A, que eu. Efeito especial pode ser. É só isso que eu tenho para dizer, entendeu? Um marco, é... um marco no mundo do cinema, de um dos melhores diretores que já existiu, chamado James Cameron, que fez um dos melhores filmes que existe no mundo Avatar. até hoje. Não. Exterminador do Futuro 1, cara. E Exterminador do Futuro não, 2, o Exterminador não. do Futuro é bom, um e o dois é bom. É... Mas eu não gosto mais nada que ele fez, cara. Do James Cameron? É. Pequeno filme chamado True Lies. Não, é, não gosto, cara. É, não gosto. Aliens, o Resgate. Não gosto, cara. Pera. Não gosto, não vi, não vi esse Alien. Titanic. Eu não é, gosto. Tita Titanic mas. não é ruim, mas não é tudo isso também. Titanic, né? Avatar, é. que é a maior mentira Uma que o cinema que já inventou, é, é mais. Tem alguma relevância em algum lugar, né? Mas é. Então, James Cameron é um gênio do cinema. Um gênio do cinema. Spielberg? Gênio. Quantos filmes que o que o Cameron fez de bom? Dois, você falou? Falei quatro. Qual? True Lies. Três, então. True Lies. dois, Aliens, o Resgate. Ah, é verdade, falou quatro. É. Não falei cinco, não? Deve ter mais algum que eu tô esquecendo. Titanic, eu não gosto, mas. Tem alguém que um gênio? Martin Scorsese. Pega oh. o tanto de filme que ele fez que é bom aí pra você ver. Outro gênio, outro gênio, não, mas e aí? Não. Uma coisa é fazer quatro filmes bom que não é, que eu não acho nenhum genial. Assim. Scorsese tem no mínimo uns 12 genial, assim. Aliás, assim que a palavra é. gênio tem que ser empregada. Pra o verdadeiros Scorsese. gênios. E não tudo é genial hoje é, em dia. Todo mundo é um gênio. Não pro James Cameron, pro Scorsese Isso é, Quer por dizer. Por favor, é. Ah, isso é um diretor David Lynch, é um diretor de verdade. David Lixo, né? É... Como eu gosto de chamar, Ah, vai tomar. <laughs> não, vai tomar. Não é a melhor coisa que ele fez foi aqueles comerciais de PlayStation. Uma época que era, nunca vi isso. Que que é isso? Ele fez, ele fez? fez? uma bateria de comercial de PlayStation, ah, é super Porra, louco vou procurar assim. Isso aí. É uma época, PlayStation 2, eu acho, ou 3, não me lembro. Mas ele fez vários comerciais que não tinha o um menor nexo, mas eram pelo menos é... maneiros. É. é maneira, ver... mas interessante, vai Não, poder de Lynch, tirando o Duna dele é tudo excelente. O assim. único que presta é o Duna. Olha que Você coisa. gosta de Duna? Ah. Eu... pelo menos é um, Sério? pelo menos é um Caralho, mas isso é uma, ninguém gosta nem uma ele. Anomalia. É, nem ele gosta, Sim, mas eu acho pelo menos mais dinâmico, né? Os outros filmes não. não, não ninguém depende... se mexe. Cara, o Veludo Azul, é um filme bem linear assim, e é um... esse tá no meu top 10, melhor Veludo de filme Azul do mundo. Com... É. Com aquela Mônica Bellucci não. Mônica Bellucci não, a outra. A do Jurassic Park lá. Não é do Jurassic Park. Mano. Não, a menina do Jurassic Park. Não é. A do Jurassic Park faz. A não loira. Não, é Nada. Tô falando da francesa. Ah, esqueci o nome dela agora. Mas é com a modelo, né? É. Que é era linda. Nome? É. Que fez um. Aquele filme é amor. Qual morte, é o nome dela eu, mesmo? Esqueci. Não é Mônica a é Francesca de Fiori. Vê aí o do... casting do Veludo Azul aí. É, eu tô procurando aqui. Francesca. Francesca. Caramba, de... Esqueci o nome dela mesmo, cara. Francesca. Não, não é. É mais é todo, óbvio do que a gente falando, tá falando, talvez eu. Ah, Isabela Rossellini. Isabela Isso. Rossellini. Porra. porra. Essa Esse era... filme é demais. Isabela Rossellini. Esse Essa. é um filme pra mim que é demais. Ah. É. Esse é um filme demais pra mim, cara. Nem lembro desse filme. É. Se eu assistir ele de novo, vai ser como se eu tivesse assistido pela primeira vez que eu tenho. Pô, então faça isso porque Memória. é realmente um filme que você deveria ver, cara. Ah, deve ser aqueles filmes bem densos, né, cara? Bem densos. Qual que é o seu problema com coisa densa, cara? Você quer que tudo seja um parque de diversões o dia inteiro, cara? Ai, ah, cara, é porque eu sinto assim... Ah. Você já não ouviu falar daquele ditado que, é, que diz... Você é o que você come... Isso serve tanto para a mente quanto para o corpo, né? Você Não. é o que você consome. Não, Óbvio, cara. se eu só consumo filme de terror, filme de morte, filme só... De... e então, só escuto é, música... Você é uma pessoa mega vingativa? Eu? É. Não, mas porque geralmente esses filmes de vingança são é. uma fantasia, né? Todos são fantasia. Não, cara. mas são uma fantasia para cima. Uma fantasia que empolga. Não necessariamente. Não, mas eu tô dizendo assim, a maioria... É, mas... Tipo assim, isso não quer dizer que é realidade, cara. Não, mas nem tipo, você, você não são. Você não precisa consumir o filme pensando... É o que eu falei do anticristo, assim. Você não precisa consumir o filme pensando quanto que aquele filme tem a ver com você e quanto que aquilo vai te deixar animado. Você pode consumir só como espectador de uma obra de outra pessoa que trabalhou naquilo e, você, e tem uma outra coisa diferente pra dizer que não necessariamente é o tipo de coisa que você já tá acostumado a escutar. Eu não tenho, não tô dizendo que eu não tem o seu valor. Mas acontece que pra mim, o que me o é. que me faz vibrar mais numa é. frequência melhor eu acho assim tudo bem não precisa mas o que, que você acha que não, te mas... leva o que vai levar é. você é, quando você só consome vamos dizer assim eu só é consumo eu... documentário eu não, minha veia criativa vai começar a ficar merda é, não necessariamente Porra. depende de como que você consome as eu coisas vou virar um business né? o que eu tô dizendo assim é tipo não vou explicar isso para você cara. Tipo dizer assim, que eu... ah. talvez a coisa que é, te deixa animado é diferente da coisa que me deixa animado. É o que eu falei, tipo assim, esse filme do Lord of the Rings essas coisas. Eu acho muito. Eu fico muito animado quando alguém traz alguma coisa criativa que não é o que eu tô esperando e que tem uma linguagem diferente, que é uma coisa nova. É isso que me deixa animado. Não necessariamente uma frase que alguém fala, uma mensagem que tem a ver com a minha vida e fala, ah, eu vou querer malhar mais, eu vou querer fazer alguma coisa a mais por conta disso, né? Então, assim, a, a percepção eu acho que é diferente, cara. Sim, mas vamos dizer assim, o que, que você <laughs> acha que faz? Se eu como só. X-Burger e pizza... O que, que vai acontecer comigo? Eu vou Cara. virar um X-Burger e uma pizza, né? Não. Agora, se você só... Claro... Não, eu tô falando em forma Cara, humana... É você... Mas é depende... Cara, que arte você não consome dessa maneira... Não é um negócio que vai entrar no seu organismo e vai ser... Claro, tipo... mas eu tô consumindo... Eu... É. Vamos dizer assim... Se eu só jo jo jogo... Jogo... Ah. Jogo de videogame violento... Ah. Se eu só consumo filme de terror e filme de violência, é. se eu só leio quadrinho de, de violência e violência, se eu só escuto música é. violenta e blá, você acha que a minha mente vai ficar como? cara, depende como eu vou ficar você... super zen, depende como que você encara é, esse tipo de conteúdo que você recebe, se você encara ele como, com algum fundo de realidade ou com, é óbvio que sim, mas se você encara como um trabalho de ficção que uma outra pessoa fez e você só acha maneiro tudo bem, só acho que faz mal Ué, Na minha opinião seu. faz mal é... cê, isso... Consumir filmes como Centopeia Humana é. Regularmente Não tem filmes como Centopeia Humana Cara, você abre um tem streaming dez, Tem uns 10 aquele... filmes assim Sim, mas os... não, não, mas eu tô dizendo Não é. exatamente igual, mas filmes que só Exploram o pior da humanidade Sim. O tempo mas inteiro Mas você não precisa ver só isso, cara Não, mas eu tô falando assim O que eu tô te falando é, é Você consome muito os, digamos, filmes cabeça eu? Filmes cabeça Não então desisto, cara. Não de necessariamente, conversar. porra. É? Mas é real. Eu gosto de dura de matar. Eu gosto de várias coisas que são você diferentes. Você gosta que exista, mas você não tem nenhuma não, aflição, vejo, eu não é por aqui, Acho ou... maneiro. Acho um filme bom mesmo. Sim, mas o seu, seu porra, gosto. Mais... Aquele filme do Ryan Gosling com, com o cara. O Two, Other Two Guys, como que é o nome? Que ele que é o Ryan Gosling e o Russell Crowe. Um filme divertido pra caramba. Que quis é Bang Bang, Val Kilmer e o Robert Downey Jr. Divertido pra caramba. Meu horror. Você ah, deu dois então, exemplos horríveis. Você pode, pra... pode não gostar, mas falando, eu gosto de filme que não é necessariamente cabeça, ou que tenha mensagem, coisa. Não, não é isso que. Pra mim, o que importa assim, é ser uma parada que tem substância e se tem alguma coisa autêntica ali que você fala: caralho, não, não fizeram isso dessa maneira assim antes, sabe? Tem alguma coisa nova ali, assim, alguma ideia que você não tá prevendo antes de ver o filme. Sim, mas vamos dizer é. assim: se eu só consumo. Hum. Praticamente, eu posso ver um filme de terror ou outro, vai, mas o meu, é. mas, o que eu consumo mais são comédias, filmes de ação. Que, é. Você acha que como que a minha energia vai fluir? E Cara, se eu só eu... consumo terror, é, gente morrendo o tempo inteiro, psicopatas matando, psicopatas não, você tá falando, piores você tá ainda? Eu falando de casos muito específicos de pessoas que são muito bitoladas em um assunto só. isso não é um caso muito comum. Sabe, assim, tem pessoas que, tipo, as pessoas gostam de terror, mas elas gostam de comédia, gostam de outras coisas, não é? Nunca alguém é tão, assim, tão... Só gosto disso, só vejo isso. Porra, só gosto de filme de ação, né? Hã? gosto de filme de ação, dizer. Não, tem gente. Tem, tipo... mas ninguém é tão, assim, de não poder ver um filme de comédia, às vezes, de não poder ver um drama, de não poder... Não, não pode ver... É. mas a, a mai, o maior consumo ah. vai ser daquele gênero. Sim, mas não quer dizer que a pessoa vai ser um psicopata. Não quer dizer nada. Não, não, não estou dizendo que, que gosta... um... dizendo que vai ser um psicopata. Quer dizer mas só... que aquilo não, fa... não consumir tanto dessas coisas. Não, tô... não é o seu caso. Não estou falando de você. Ah. Eu só quis dar o exemplo para que você é o que você consome até mentalmente, entendeu? Então, não, eu por concordo, exemplo. concordo. Mas se você souber separar a vida real de ficção e como você é, consome a ficção e a arte, isso não vai te fazer mal. Eu vi a história do monge budista que adorava ficar jogando GTA porque ele extravasava a raiva dele e, e, e ficava lá, não ficava no, no, no plano real, por exemplo. Isso acontece também. Sim, eu concordo É o com jeito isso. que ele interpretava esse negócio de violência. Mas, independente se você leva a parada é, sem neurose ou você leva a parada com mais seriedade, ah. te afeta, cara. Porra, você acha que não Poxa, afeta? Talvez você. Ah, não te afeta em ah, nada. Pra para muitas pessoas, não, cara. É para você não afeta em nada você ver. Um... não, se eu ver o um filme do... Você uma pessoa sendo torturada, cortar o braço dela. Não, é óbvio que eu vou reagir aqui e falar, porra, que foda, sei lá, mas eu sei que é um filme. Eu sei que não é a vida real e eu sei que, tipo, eu não preciso trazer isso para vida real também. É só um filme que eu tô consumindo, que eu tô vendo, que eu tô vendo uma obra de arte que outra pessoa fez, é né? faz parte. é, mas mas eu tenho certeza que Dependendo do volume que você consome daquilo, ser. isso te faz mal. Qualquer coisa. Não cara. faz mal no sentido você de você vai virar cara... um psicopata. Lembra aquele cara que só via Record e ficou meio louco, tatuou Record no corpo dele inteiro? Acontece com qualquer coisa. Qualquer coisa que você. Aquele outro maluco lá que ficou lendo um apanhador no campo de centeio, matou o John Lennon, tem nada a ver com a obra em si. Eu não estou falando que transforma os psicopatas. É. Pra você em psicopata. Mas leva. Tal... Talvez não. Aliás. É. Tinha uma época que consumia muito desses filmes. Sim. E eu notava que isso tinha um não, efeito isso que eu tô dizendo. negativo. para pra você tenha. Não, não. Não é assim. Pra tu... Tipo assim, isso é uma coisa que você precisa aprender. As pessoas não são igual a você, cara. Não, eu sei que não são iguais, mas isso assim... Aliás, poucas pessoas são iguais Qualquer a você. um faria uma dedução dessa, cara. Não. Porra, Yuri. Qualquer, qualquer Ué, eu pessoa falei, faria uma dedução eu discordo. dessa. Uma dedução. Se você consome muito de um negócio, é. você... que o negócio não é... É, vamos dizer assim, não tem um alto astral nenhum por cima e você só consome essa coisa negativa. É igual você só consome hum. TV aberta, vamos dizer. É. Você fica um, retar um burro, uma pessoa burra, cara. O seu QI vai abaixando. Não, não necessariamente. Porra, como não? Depende de como você consome, cara. Se você só vê TV aberta, eu tô falando assim, é. tem gente que só vê praticamente TV não, aberta. Qualquer coisa que você faz... É... Você vira aquilo, qualquer coisa que você é compulsivo, você só faz uma coisa, de tal coisa vai te fazer mal. É óbvio isso. É. Eu só toma todinho, não me alimente, isso vai te fazer mal. Mas é que quase ninguém é assim, entendeu? Tá As pessoas têm uma ampla coisa, gosta de uma coisa, gostam de outra, tem uma preferência de talvez ah, gosto mais de filme de drama, de ver mais filme de drama, mas não vai deixar de ver uma comédia, deixar de ver. Acho que a mente, a mentalidade das pessoas é muito obsessiva nesse sentido. Eu acho que você tá enganado. É, não. Se a pessoa gosta de Marvel, ela vira um fanático. Se ela gosta de tal cantor, ela vira um fanático daquele não sei, cantor. Cara, não vira sei, um fanático cara. daquele diretor. Tem uma, tem exemplos, mas assim, eu não consigo pensar em pessoas na no meu convívio real que são realmente assim. Não, eu também não é. conheço ninguém então, que seja assim. Escuta, mas eu é, sei que não existe. é a maioria. Não é não, uma Aliás, coisa... eu conheço, dando que... um exemplo até paralelo. Ah. Amigos, por exemplo, que é Fazem, giram essa chave com o religião ou política. É, mas é diferente, né? Ué, pessoa. Cara, é religião e política afeta na sua vida real de verdade, não é uma obra de ficção que você tá vendo ali. Mas é o que eu tô te falando, o meu é. argumento, é. são que essas obras afetam a sua vida real eu também. Eu acho que não, cara. Eu acho que assim, a responsabilidade nesse caso é da pessoa que não é estabilizada e quer descontar alguma coisa que em alguma coisa que não é real. Ficar tipo, obsessivo com uma coisa como se aquilo fosse. real. isso é o problema da pessoa, não se é. Se você só arte. vê filmes como Doce Vingança, aquele filme. Santopéia ah. é Humana, se você só vê esses é. filmes, aquilo cara, vai te fazer mas aí mal. Que tá, cara. se você só vê esses filmes, você é que tem um problema, não é os filmes o problema. Será? Você acabou de falar que, que não tem problema em não, assistir esses filmes. Tipo assim, se filme. você é uma pessoa obsessiva com qualquer. Tipo, todinho não tem problema. O problema é se você tomar só todinho todo dia. Se você tomar um todinho uma vez por mês, ela não vai fazer mal para você. Se a pessoa foi intolerante à lactose. Tô brincando, velho. Sei lá, essa é a minha opinião. Posso é. encerrar é. com a discussão e chamar o superchat? Pode, também? só deixa eu ir do banheiro de novo. Tá bom. Então, enquanto isso, eu vou dar um outro ponto aqui. Fala. Pra ver se você, você entende essa visão do, do Yuri. Não. Que é a questão dos games também, né, cara? Não é porque você é viciado num jogo que você tem que assassinar um monte de gente que você vai sair assassinando pessoas, né? Mas, galera, eu acho que vocês não estão entendendo o que eu tô falando. Eu não tô dizendo que, que jogar videogame violento vai te transformar num psicopata, mas eu acho que isso pode te deixar mais irritadiço, sim. Pode te deixar mais é, mal-humorado, sim. Pode te deixar menos funcional, sim. Pode te deixar mais é, agressivo, talvez. Pode te deixar, pode te deixar, porque é muito estímulo negativo, cara. Quando você. Não eu tô falando de todos os jogos, mas é, se eu só jogo um jogo de terror, jogo de extrema violência, às vezes videogame eu nem acho que é assim, porque é uma coisa às vezes mais competitiva. E para mim eu essa barreira muito facilmente é, é nítida para mim que aquilo é um jogo, que aquilo não é a vida real. É para mim é nítido que é uma parada de habilidade, de jogo. Não tem nada a ver. Mas agora muito filme seriado que é de extrema violência, de extrema crueldade humana. São filmes tipo O Albergue, entendeu? Aqueles jogos mortais, aquelas porra. Eu não vou dizer que eu não acho, às vezes, legal assistir, mas eu acho que. Sei lá, não precisa receber esse estímulos continuamente. Mas e. não que tipo, você vai sair e matar alguém, mas. Não é, então, é isso que eu tava pensando agora. E documentários, né, cara? Tipo os documentários de causas animais assim também são imagens muito chocantes exato. né cara que também não é para todo mundo assim eu acho porque é difícil mesmo assistir algumas coisas é. né e são coisas que chocam e que você muda os, a sua vida a partir disso como você vê as coisas funcionando né exato exato esses então de crueldade crueldade com animal é para mim é, é muito difícil de assistir é beira o impossível, cara. Porque, pra mim, cara, a parada que eu mais, aliás, odeio, cara. Assim, odeio. Não, isso eu é odeio mesmo. São aqueles caçadores, cara. Ficam tirando aquelas fotos. Caçadores de troféu. Aqueles caçadores de, que são. Aquele Trophy Hunter, né? E aí os caras vão para aquele Big Game Hunt, né? Que eles pagam pra ir num safari, não sei aonde, matar um elefante a mil metros de distância e tirar uma foto com o um elefante morto uma girafa morta, essas pessoas para mim nossa, são as mais é... eu tenho, porra eu tenho... quando eu vejo isso, cara, eu tenho uma raiva irmão, sou um... é a parada que eu mais tenho raiva, cara, eu não consigo entender, se você não for comer aquele bicho se você não estiver passando fome, matar para comer e alimentar a sua família você matar só por esporte aqueles animais, cara pra mim, é... essa é a parada mais esses são as pessoas mais, é... Mais odiosas que existem quase na face da Terra. Existem várias categorias, mas essas são uma das mais. O que, que é isso, cara? Vamos cantar uma música? Não, não. Eu não consigo alcançar aí. Cara. Vamos cantar uma música? Pra acabar com, com o estresse, né? Eu não tô estressada. Eu não tô estressado. Amigos. Cara. Eu não tô estressado. Aí que você se engana. Amigo. Só acho assim: talvez essa tipo de conversa amigos, seja totalmente desinteressante para as pessoas que estão assistindo, entendeu? Tá? Aqui, Ai, ó. Vou, vou começar Deus. o superchat aqui, já com uma resposta para essa sua pergunta. Aqui, ó. É. O César PK ele mandou 10 reais. Pô, obrigado, Muito obrigado, mal, César. É. Meu episódio favorito é o Pix Show, em que o Yuri, o Yuri está de Coringa, mal-humorado. <laughs> Duas sugestões de convidados. O Atilakawati. É. Do canal Pintando Miniaturas e o João Carvalho, que era da banda UDR. Cara, o João, eu já convidei ele pra vir aqui, só que ele mora em BH e acho que assim que passar a pandemia, quando ele vier pra São Paulo, tá mais do que convidado, cara. É um cara que eu quero muito. Eu, meu amigo, eu falei que é realmente comunista mesmo. Ah. E, e assim, também é um cara que fez muita coisa muito maneta em podcast legal também. Alguns podcasts, né? Um vermelho, né? É. Mas assim, é legal, é um cara pra gente conversar mesmo, assim, pra entender. Sei lá, eu não concordo. Comunismo. É, eu não concordo. Lemarx. É. Lemarx. Mentira no Não, mas é mais, mas ler, mais profundo não. que isso, na real. assim. Eu não, acho, é, eu não sei. É, mas assim. Mas é um cara que eu conheço há muitos anos e fez parte da UDR, que é a banda mais engraçada, acho que já teve no Brasil, assim. Cara, e... aliás, é por isso que eu me lembrei disso, Lemarx, é porque uma vez eu tava é, é. saindo com uma garota e ela sentou na mesa. Com outra garota, e a outra garota tava com um cara italiano, insuportável. E aí eu comecei a falar que sobre religião, alguma coisa. Aí o cara ficou para mim, você já leu Marx? Aí eu, não. Lê Marx, então! Lê Marx! <laughs> Antes de falar comigo, Lê Marx! Nossa, eu não consigo esquecer esse Nossa, momento. É um saco, eu fiquei né? com um cara, eu fiquei meio com um cara de tacho Eu não conseguia. Vou eu falei, falar então. assim: você já leu a queda de Murdoch? Você não leu? <laughs> Lê isso, queda de Murdoch. Valeu. Oh, saco, mano. Vai lá, Tony. Próximo comentários. Próximo é o Emerson S. Cuta Jr. Cuta ah. Jr. <laughs> tá. Tudo bem. Será que não é um pegadinho, não? É, pode ser. É. Parece, né? Como é que é o nome Ele completo? Fala assim, ó, ah. Tony, conta a história do morador que desapareceu. Ele deve ter visto o, o, o episódio aqui com a ah, cabeceira. A gente né? contou essa história já, né? Então, com o Dark Hunter ainda ah, não foi pro ar, mas vai, logo vai. Então... Será que a gente conta agora ou deixa para? É, não, contar. não, deixa para o episódio. Não é galera, mas é o que tá falando... é uma história longa. Mas cara. os assuntos se é, repetem. É. A gente às vezes pois pode é. falar de um assunto. Você quer contar essa história? Recitar o assunto? Elaborar, não, não. Assim. Deixa do Dark Hunter. Fica a ligado aí, Emerson, que logo mais vai rolar essa é, história. É, aí. é um episódio muito maneiro que a gente gravou já é. faz um tempo, mas logo mais ele vai pro ar. É até porque tem bastante E assim, é um cara que... que a gente precisa ir... É um cara que procura pessoas desaparecidas, o Dark Hunter, na vida real mesmo, um cara muito massa ah. e nessa casa tem a história de um cara que sumiu e a gente fala um pouco disso nesse episódio. É, mas... vocês acham que eu fumo? Era bem entrevista <laughs> é, cara. desse cara, irmão. É, pode crer. Verdade, é. verdade. É, Ele fuma meu, cigarro, outro. né? É, deixa um claro. Atrás do outro que era a época que podia fumar dentro do estúdio, não, não era, e depois não. desse, não era. Não, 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 mais. não era. Esse a gente liberou porque ah, o cara tava liberou. realmente tenso ali. O cara tava tenso, o único é. jeito era. É, pode querer pode crer. Quer. dois maços de Próxima. Ó, <laughs> oh, próxima aqui é pro chefe. <laughs> o, o, o Victor Hertel ele mandou assim, é. ó. Esse Bento é muito insolente. Não sei por que o Yuri não demite ele. <laughs> Pois é, cara. Ah, Agora é. ele vai pra fazenda, vai ter uma surpresa aí, cara. Talvez, quem sabe, né? Nesse tempo aí. Eu não <laughs> pra elaborar em cima disso, não tenho nem o que falar, cara. É. Mas é... Não, mas a verdade, cara, assim, eu e o Bento, a gente briga muito. Isso, cara, isso que vocês estão vendo é um pouco exagerado, mas é a vida real ao mesmo tempo. Rapidinho. Mas é, a gente conversa não mais ou menos é, assim, né? Isso que eu tô dizendo, é um pouco exagerado no Pix Show, eu acho. Mas, mas, a, a gente já entrou diversas é, vezes em discussões exatamente sim, assim no carro mas vindo para é cá. real, é tudo é real. Mas cara, eu são eu eu, piores, amo o Bento, que eu, eu gosto muito de você, cara, e ah. sabe disso. A gente já falou disso, que já falamos que nos amamos todos aqui no estúdio que algumas é vezes. Bom, porque eu E não. diferente do Bento, eu sei que as pessoas são diferentes, cara, e eu respeito a diferença das pessoas. Você acha que eu não respeito? Olha, não vamos nem entrar nisso, mas <risos> <risos> é aí, Vamos né, mandar. Vamos mandar. É, o próximo aqui, ó. Hum. É o Mestre Marvel. Agora. esse é, cara com, já com mandou algumas vezes, né? Pois é, e agora ele colocou o um nome: Gabriel. Ah, Pô, grande Gabriel. Mestre Gabriel Marvel. É. Marvel. Ele falou assim: ó, Bento, ah. além do neorrealismo italiano e expressionismo alemão dos anos 30 e Stanislavski, ah. qual foi sua inspiração na criação do personagem Juca? Ah. <laughs> Galera, eu vou te falar, eu não me inspirei em nada. cara. Eu só vou te dizer, a verdade é, eu fiz eu mesmo <laughs> sem nenhum é, estudo. Aliás, o teste que eu fiz para o papel era. Como é que era o teste mesmo? Ah, eu tinha que olhar para um manequim totalmente branco, né? Que representava a Cláudio Hanna e falar para ela com todo sentimento, assim, coisas como Eu Te Amo. Era um manequim boa, que era. tinha mesmo? É, era um manequim. Ela não ficava na cena? Não. Esse eu foi o pleno? teste, esse foi ah, o teste. Ela, era um manequim dela e eu tinha que ficar olhando pro manequim uma foto dela assim? Não, era branco mesmo, ah. sem olho, nem boca tinha, nem nada. Aí eu ficava, pô, ei, é... como é que é? Cida, Cida, volta, volta, Sida, Volta pra mim, é. Te amo, Cida. Eu odeio. Cara, é muito chato fazer súplica, atuar a súplica, é muito uh -huh. chato. Cara. Tipo, volta pra mim, eu te amo. Volta, eu te amo. Cara, eu falei muito pouco que eu te amo na minha vida. Acho que eu falei, sei lá, cinco vezes. Lá. Cinco no total. Você falou uma vez aqui, cara. Pra quem? Pra mim. É? Tem, não, mas eu falar... gravado aqui, cara. Não, falar assim, ó, cara, amo vocês, não, viu? Amo mas... vocês, não, galera, cara, te você amo. você falou de uma maneira que eu fiquei me assustado. Ah, cara. é? Te amo aí, ô, Tony. Te amo, você galera. Lembra, Tony? Tudo Ele bem? olhou assim, tava meio tremendo, <laughs> assim. Pronto. É, é, emocionado. Vou te falar, eu ah, nunca falei... É... Nunca não, mas... Tô apaixonado, te amo, muito raro. Te amo, tô apaixonado. É... Você é tipo o Bruce Willis, né, cara? Assim, você é um cara durão. <laughs> não, mas eu acho que... que essas coisas têm valor. Quando você fica falando muito, é concorda? valor não. concordo. Assim, falar como você realmente ah, quer dizer. Então, quase nunca realmente quero dizer. Ah, eu quero bastante. Hum. Principalmente pra Alexandre. Todo dia eu falo isso. É... é verdade. Sem nenhum exagero. Mas é importante pra uma relação se manter firme e forte é. tô brincando, tô é preciso, brincando, né? claro, você acha que eu não acho isso? acho não, mas eu acho, <laughs> eu acho. meu sonho é ter um é. ter o que vocês têm é, não, é sério você, juro. Quer, você quer morar com a gente? Cara? não, mas juro, eu é eu, eu, eu... acabei de adotar um cachorro, Adorava. cara, o é, o Easy, lindo cachorro até é lindo, demais, né, cara é eu, a, o Saru falou pra eu trazer ele aqui que daí a gente ia ganhar 5 mil reais no Pix Show, cara olha aí Porra, traz ele põe em cima dessa mesinha aqui, ó. Ele vai Mas crescer é... já já, né? Isso é, que é, é o pior. Porque ele tá, agora ele tá o ápice da fofura, cara. Porra, é foda. O ápice da é, fofura. Quem... Pô, vai lá no meu Instagram pra vocês verem o Easy lá, cara. Ele é, é demais, cara. É. Yuri Moraes XX, entra lá. Realmente, esse cachorrinho é uma fofura, irmão. Porra. Ai, é, saudável. Tô com vontade de ir pra casa pra ver ele já é. agora. E eu te falar. Tô morrendo de vontade de nunca mais voltar pra casa pra não ver mais o meu. Brincar, brincadeira, brincadeira. Oh, meu cachorro. Vai, vai lá, Tony. É, o próximo aqui. O Leonardo H. Ele mandou um Pix e ele falou assim: Ó. Pedi pro... Ah, pede pro Bento contar histórias de quando ele achava que era um ex-agente da CIA. que mais você tem a dizer sobre Eu isso? Eu falei: é. Cara, você você quis falar essas coisas no Vilela ninguém te obrigou, cara é, eu sei, porque eu quis, dar um, eu quis dar um definitivo na coisa, entendeu é, É, eu quis falar assim, eu vou falar cara, eu vou, uma falar, vez, você... eu vou falar uma vez e aí eu vou falar uma eu vez falar e, pra... e acabou eu vou falar pra você, você ficou um pouco sentido com os cortes no um dia seguinte, você falou pô, não devia ter falado tal, tantas coisas mas cara, não foi nada que você não falou aqui assim, tipo, você já falou tudo isso aqui é, talvez não tudo mas assim, coisas do mesmo nível e cara, foi um puta programa eu vi de novo, assim, inteiro, cara, tava muito legal. legal. O pessoal tava gostando muito no chat, legal. assim. Psicopata. E o filho do Vilela lá, ó, que tava dirigindo o Mandíbula, o cara ficou o tempo inteiro vendo assim, ó. E eu falei, cara, isso aqui deve estar tá muito bom pra quem tá assistindo. Nossa. Quem não viu nossa entrevista, inteligência limitada. Muito é, bom, especial meu. podcasts lá. Não, tô falando, tô, eu sou Não, assim, tudo bem, cara, sincero, cara, mas. É, mas eu sei. É o que eu, e assim, é o que eu te falei no carro, cara. Assim, eu, eu acho que você consegue falar muito da sua vida pessoal e ser muito vulnerável e é uma coisa que é muito difícil para mim fazer e eu quero fazer isso mas eu acho que é difícil também que é o que eu falei você já tem uma experiência muito grande de estar na frente das câmeras sendo você mesmo muito mais tempo para é, mim é uma coisa sim. nova e é uma coisa que eu me sinto meio retraído às vezes eu tenho principalmente porque já aconteceu coisa. que eu falar coisa aqui, brigar com um amigo sabe assim e Pô, mas isso é muito pequeno, não, né? Eu Rio? entendo, não, eu entendo, mas assim, é, é. eu vou naturalmente eu vou acostumar mais com isso e vou me abrir mais com vocês, pessoal. Mas é. até porque assim, eu acho que agora no nesse início vocês estão querendo escutar mais histórias do Bento, que acho que a maioria das pessoas estão aqui por Mas vamos falar, a é. pessoa tem que falar as coisas porque ela tá com vontade de falar, não, não porque é. Tem uma cobrança de X, de Y. Pra ela não, falar. Não, mas eu já vi. Não, quando eu tenho vontade é. de falar, eu falo. É. Não, mas eu já vi história. gente comentando. Pô, queria saber mais da vida do Yuri. Não sei. Do... Não, é. é. Eu já, eu falo isso pra Sim. você também. Não, mas eu já te contei muita coisa. Falei, cara. você é uma charada não volta no meio. Não, hoje você falou disso, tá? Claro, mas eu já te falei muita coisa muito pessoal, cara. Ah, não, claro, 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 claro. Eu falei assim, isso ah. aqui, num contexto geral. Eu tô falando assim. Sabe? Hum. Eu tô falando assim, cara. Coisas que são. Cara, eu é. Gostava muito de não sei o que lá, gostava muito de não sei que, ela me comportava XY, depois vi... Estou falando coisas mais amplas, não eu é? Eu vou falar, vou falar não mais eu fui sobre na, essa... na, na, Não almoçar? Não. Eu sei que eu sei mais do que isso, é. mas eu estou dizendo assim: no geral, são basicamente. Você fala, eu gosto disso. Eu curto aquilo, não sei o que lá. Não, eu eu concordo, cara. Eu acho que eu ainda guardo muita coisa. Não, né? e eu tenho que calar minha boca também. Eu não preciso, é. eu não preciso ficar falando esse negócio da vassoura. Acho, eu me arrependo amargamente. Cara, mas eu não um acho doente. eu não acho ruim você ter falado essas coisas. Porque assim, eu acho que assim, você consegue ser vulnerável. Você já passou por essa fase. Você não é essa pessoa mais. É, muita não. gente se identificou com você. E, e assim, algumas falaram. Porra, bom, eu passei por isso também. Ou eu tô nesse momento e eu... Você correr falou, com vassoura na mão? Não, não eu sei. De tá maluco, mas assim, você falando isso, a pessoa vê que ela pode sair disso também. Eu acho que. E, e é uma conexão. Você é um ser humano que você tá falando suas experiências. Eu acho isso do caralho. Eu faço isso muito mais com, ágil, com as coisas, mais De formas mais. codificadas. Nos meus livros tem isso, nas minhas coisas tem isso. Só que não é tão direto igual você faz. Eu, eu admiro isso, de verdade. É um elogio sincero, assim. É real. Cara, eu não sei o que eu posso falar sobre isso. Isso na é. época é. Na época que aconteceu tudo isso, foi uma bola de neve que eu estava com eternamente com raiva. Né? Eu estava com muita Sim? raiva. E aí, é, eu só. É, eu, praticamente, eu só tinha raiva de tudo. E aí, eu treinava muito, ficava fazendo exercício e é, neurando muito sobre vingança, né? Mas uma vingança que não era direcionada pra ninguém. Eu ficava assim. Eu Agora tinha... que você tá falando, eu acho que esses filmes de vingança você vê muito, cara. <laughs> pode ter uma influência você aí. Você pode cara. estar totalmente certo, cara. Eu vou te falar, é totalmente certo. Esse é um martelo que tava aqui, <laughs> já. Eu só tirei porque tava meio botando. <laughs> eu falo, Bento fala. Você está totalmente certo, Yuri. Não, não, mas eu só tirei cara. foi uma infeliz coincidência. galera mas é. Tipo tira, assim. Tira esse print aqui, ó. Faz você, né? Faz o quê? Faz tava... uma cena com mais para gente fazer figurinha do WhatsApp, cara. Mas é e é, eu tava eternamente com raiva e eu realmente é, sempre os personagens que sempre é, é, aí eu fazia Krav Maga, tava fazendo um monte de coisa porque na minha cabeça eu queria me tornar uma uma super máquina mortífera assim. Mas contra quem assim? Contra ninguém, contra eu queria ser aquele cara, eu queria me transformar naquele cara que é que sabe, naquele agente secreto. É, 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 não, é. Como é que é? U.S. Marines. Você acha, não. Se, Que já se aposentou, hum. viveu uma vida pacata, entendeu? E o, é... Todos esses filmes, John Wick, essas coisas. O Nobody. <laughs> o, que, o que eu quero perguntar pra você, você acha que esses personagens <laughs> eles são felizes? Deixa eu marco. Se esses personagens são felizes? Não, mas eles são maneiros, né? Então, mas. Você quer ser maneiro ou você quer ser feliz? Cara? Porra, mas assim. É. Uma, um questionamento. Aí. Não, mas é claro que isso era uma loucura, né? Cara? Não, eu Na minha sei. Cabeça, mas, eu é. sei, mas é que você tem uma fixação muito grande com esses personagens, cara. E eles não são felizes. Inclusive, eles são bem loucos, cara. O Rambo Não, o Rambo... é uma pessoa completamente desequilibrada, cara. Tava mais falando assim no estilo Denzel. Sei. Denzel é. Daquele sei. Equalizer, aquele outro, é. Chamas da Vingança, é. Eu, sei lá, cara, que são realmente são pessoas amarguradas, geralmente alcoólatras, né? Meio fudidos da cabeça, né, que aí são levados, tiveram cara, grandes perdas, são levados. pandemia, você vai lá no retiro comigo meditar 10 dias, cara. Cara, quando eu era moleque, eu queria muito ser o justiceiro, eu sonhava com isso. Cara, e aí eu pensava psicofar. assim, é, eu pensava, cara, mas minha família tem que ser assassinada para isso acontecer, né? é algum <laughs> motivo. Eu não posso do nada virar um justiceiro assim, entendeu? Sim. É só isso. Não, não pensei em assassinar. Pensa né, um também. pouco, no Questionamento, cara. Vai lá, Tonis. Próximo. A próxima aqui, ó. O Ícaro Imbiriba. Nome difícil. Tá bom. Ele mandou 1,99 dólares. Opa. Só dólar... que ele pediu pra mandar um abraço para um político. E a gente não manda abraço pra é. político aqui. Desculpa, pra política. Pessoal. Ah, Trump. Eu lia o seu comentário, Trump, mas, infelizmente. <laughs> não é. temos abraço. É. É, o Jimenez, ele pergunta se o Bento ainda queima um. Se ainda Valeu. queimar. <laughs> cara, se tem um humor que eu mais odeio, é o humor de trocadilho sexual, cara. Eu não falei nada. Não, mas eu não suporto esse tipo de humor. Eu sei que você não falou, <laughs> mas você ainda queima, rosca? Não falei né? isso, cara. Jamais eu, tipo falaria assim, isso. Sai de trás de mim. Sai, <laughs> Sou é... controle... espada, Controle, espada. controle espada. remoto, né? Sou espada. Não, meu controle remoto aqui. É, é. nossa, eu odeio isso, cara. Não vejo a mínima graça nisso. Cara. Qual era a pergunta Se mesmo? uma droga maconha. Cara, um Beck, né? Eu não considero maconha uma droga de verdade, entendeu? Não é pra todo mundo, mas eu não considero maconha. <laughs> eu achei, uma que você fala, droga. achei que você ia falar. Não é pra todo mundo, mas eu não consigo parar. Não. <laughs> Mas eu não considero, é. Cara, eu vou te falar, eu quase não. Eu bebo muito pouco. E é. Deu pra ver na quarta, cara. Que quarta? É <laughs> uma jura? Eu bebo muito não, pouco. Não, não muito, não. É. Eu bebi não, dois de eu... drinks. Três. A três. Mas não era. Mas não só. devia, mas tudo bem. Mas bebo raramente, muito pouco. Falando nisso, cara, a gente tem que comemorar com o Tony e com a Jéssica. E o Tony e a Jéssica não estão indo comemorar com a gente, cara. A gente enrola, né, mano? É, que não, que tá mas a gente precisa marcar isso aí mesmo. Ah, eu sei que é por causa dos cachorros tá mas, cara, a gente bateu. A gente falou que quando a gente batesse 10 mil, a gente ia sair. E a é. gente já bateu 16.500. Não, rapidinho, vocês não Se podem. Se não mais. Vocês não é. podem uma noite deixar os cachorros chamar um amigo e botar ele aqui. É, Babysitting, é. sei lá. e é, sair com a é Uma isso, noite, né? não é uma semana, hoje é, é uma Jéssica. noite, pô. É uma noite. É. Uma Responde noite. Aí já, horas de uma noite. Horas de uma noite. Porra, é, tem que comemorar é. bem o completo, cara. Talvez nem o seja time. uma noite. Talvez seja cinco e meia da tarde. É. E aí nem. <risos> <problema>. <risos> a noite, é, a última vez a gente tinha marcado sete. Tá bom, né? Hã? Sete tá bom. Sete. É. Da noite. <laughs> Não, na verdade, tudo acho que bem, era oito, na verdade. Não, mas a gente pode chegar a sete. Pode, na verdade. É. Pode que a gente. Tomar um vinho. Sente assim. e não fale do programa um pouco, porque a gente só tá falando do programa ultimamente, né, Tony? É verdade, é, é verdade. É. Importante. Não, eu venho aqui sem você. Não é, tudo Bastante. Bem? E converso com os meus bros, Jessica e Tony. Verdade, verdade. Eu juro? Quantas vezes eu já vim é, aqui? O Tony é. já reclamou. Ele falou que é. tava de porra, <laughs> fim de semana. Que... Tá tranquilão, tive que abrir pro Bento aqui não, e ele Não reclamei, Seis, não, mas a última vez foi até as quatro da manhã mesmo. <laughs> não reclamei, mas é. realmente E é a que o Tony falou tipo, umas três coisas nesse tempo todo. É. <laughs> Ó, a Jé respondeu aqui que conseguimos sim, se for à tarde é melhor. Então, tá. <laughs> Qual? Mas sábado? Fazer um piquenique, cara. Amanhã eu vou viajar vou ver minha mãe é mesmo mas volta é, agora. próximo não volta domingo mas próximo não. fim de semana pode ser é porra. a gente tem que ter é. uma uma comemoração aí né desse desse marco que foram 10 mil quantos servidores. já estão inscritos aí Tony uh, Deixa eu ver aqui 16 e meio é porra. muito obrigado pessoal é. Mais e, perguntinha que é aqui achei tanta ruim que meu saco já entrou é, eu tô, tô parecendo o Bolsonaro com aquela roupinha de surf, é. tá Não, já tô, caralho. Afora é... isso aí, mano. O bagulho ah, é muito apertado. Será, mano? Abaixa aí um pouquinho. Não sei se vocês estão pelados. É um macacão. Tá ficando. Cara. Cara. <laughs> Por que, que você tirou é, a camiseta? Porque é muita, é muita. É muito quente, cara. Caralho. É. Deixa, eu, é muito quente. deixa eu baixar a Falei temperatura assim, aqui. Porra. Essa parada de borracha impermeável, né? Fica é, mais então... camada. Eu falei, porra, vai ficar muito é quente. Que eu vou tirar essa porra dessa blusa. Mais perguntas, Tony. Mais perguntas, mais perguntas aqui. É, o Marcelo Rodrigues, é o 10 reais. Oh, obrigado, Marcelo. É, grande Yuri, parabéns pelo bom uso de relógio analógico, anel e bigode. Oh, muito obrigado. Aguardamos ansiosamente o prometido Benhur Gameplay. Isso vai acontecer. Olha. Quando a gente bater 50 mil inscritos nesse canal, <laughs> no principal. Vamos, vamos, não, sério, vamos definir isso? O quê? 50 mil a gente faz o gameplay. Tá crescendo, velho. Tá crescendo vai chegar lá. 50 mil, mil aí, acho que vai demorar não hein? Vai, então. Não vai, não vai. Cara, com o que tá pra vir aí, pessoal, não vai demorar, não. É. Eu espero. To, tomara que não, né? É. É, não sei. Porque é... assim, pessoal, falando sério, é. A gente está cada vez mais envolvido nisso aqui, a gente quer melhorar o programa cada vez mais, a gente quer fazer essas ramificações, que é o gameplay, a gente tem outros vários projetos A, que gente, a gente tem fazer. um projeto para o ano, pro ano futuro, para o an é. ano que vem. É. A gente tem vários projetos que dependem desse canal. E ele está eguiando muito bem, graças a vocês. Muito obrigado por todo mundo que está é, seguindo. obrigado aí. galera. Porra. E um público, cara, acho que é um público muito maneiro, assim, não tem do que reclamar, assim, cara. Porra, é, é ah, isso. Família é, bem, bonde do Benhua. É, bonde a do Benhua. Ger geralmente, cara, esses chats de internet é sempre um livro. Lógico que vem um ou outro encher o saco, isso, isso sempre vai existir, tá ligado? Mas no, a grande maioria é uma galera muito maneira e que tá interessada de participar e de apoiar e de ver o que a gente tem pra fazer mesmo. Então, muito obrigado mesmo, cara. É sem dúvida, é tipo ó, demais, demais mesmo demais mesmo demais, demais. e aqui ó, o Emerson novamente aqui, o escuta júnior né ah. <laughs> ele pede pra gente contar uma história que envolvam vocês e suas irmãs seus irmãos vocês e suas irmãs Lembra alguma história? Eu lembro de uma história de quando eu era criança. criança. Putz, eu não posso contar isso. Não, conta, ah, eu posso contar conta alguma que você possa. Eu tenho três irmãs. Posso contar a minha? Claro, eu só vou falar isso. Eu ah. tenho três irmãs. Eu vou contar a história, mas não vou falar qual das três é. Tá. Pode ser uma de qualquer das três. Eu lembro de uma história da minha irmã de quando eu era criança, que eu tava brincando com os branquinhos assim. Minha irmã chegou e pegou uma. Não sei se foi uma frigideira, alguma coisa, bateu na minha cabeça com tudo. E daí fez um puta barulho. E minha mãe falou: Que porra é essa? Sei lá, que... Não, não, que porra é essa? Né? Ela falou, o que, que tá acontecendo? Que não sei o que lá. E daí minha irmã começou a chorar como se eu tivesse batido nela. Puta, isso era clássico de irmã, né? Caralho. Um beijo, sabe. Raíssa. Não, isso era clássico, cara. Às vezes tinham umas brigas é. também, aí rolava aí ela. Não doeu. Aí minha irmã, aí minha mãe chegava, depois de três horas, ela começava a chorar. <laughs> a gente brigou E não sei o que lá. Ele me bateu. Mas conta a história. Ah, <laughs> não, não tem nada a ver com essa história. Eu só falei que isso é. era clássico de irmã. Ah, uma das minhas irmãs, né, simplesmente quando a gente era pequeno, né, é. ela fazia uma coisa que é bem é, é, Bem podre, por sinal. Que era assim: ela pegava o. Duas coisas. Ela pegava o biscoito maisena, aquele compridinho, né? Aí ela comia um biscoito maisena, fazia uma papa na boca, aí botava a papa em cima do biscoito maisena normal, e fechava com outro biscoito maisena e fazia um mini sanduíchinho e comia. A outra era: ela pegava todos os biscoitos recheados, todos os biscoitos recheados, <laughs> cara. aí abria todos os biscoitos pegava todo o recheio dos biscoitos, fazia uma bola <laughs> de recheio, horror, botava um palito embaixo e ficava que horror, chupando cara. uma bola, lambendo a bola de recheio de, de biscoito. Caralho, cara. bicho. Eu lembrei de uma outra coisa da minha irmã, cara, quando ela estava, sei lá, na pré-adolescência ali, com uns 12, 13 anos, eu comecei a fazer chantagem com ela, tipo, dela, se ela não fizesse essas coisas, que eu ia colocar o um apelido dela no, no prédio que a gente morava, de peidão. E ela ficou com muito medo do apelido dela virar peidão, mas não uma menina com o apelido do peidão. Ruim, <laughs> né? Talvez. Lembrei disso também. Um beijo, ha. te amo. Saquei, cara. Eu tenho uma história também Sim. com os meus irmãos, cara. Eles faziam judô, né, na escola. Ah. E eu devia ter, sei lá, um ano, até menos, cara. Eles treinavam ao, comigo, cara. Eu aprendi a cair, tipo, no judô pequenininho, tá ligado? <laughs> que eles chegavam. Você tem e dois irmãos? mano. Era da hora mesmo. Você tem dois Vai. irmãos, Tony? Tenho dois. dois. Quer dizer, dois irmãos mais velhos por parte de pai e mãe. Ah. E tenho três irmãs mais velhas só por parte de pai. Eu conheci ah. só o que faz guitarra. Sim, só o Miguel, é verdade. É. Ah. Inclusive, um cara muito de boa, Miguel cara ah. E o... é, o Marco é vizinho aqui, que Tá com a Qualquer camiseta dele, aparece. inclusive, né? É, inclusive é. De Laete La Isso mesmo. Agora ele tá fazendo violino também. É mesmo? É verdade. Mas o seu e... nome é Delaete também. É, é meu ah, é irmão. irmão dele. É, meu irmão. Tá. Ele faz, a a marca dele chama o... Delaete. É, é. Inclusive, no, na Zona Norte tem várias ruas Delaete, né? Tudo da sua tem. família? É, são, são familiares. É. São... Tony manda aqui é que... na Zona Norte, cara. É. Cara, tem é ruas o com o no, nome da sua é. família mesmo? É. Uma vez o Tony tava com a gente no carro, cara. A gente desceu assim, pra ir no lugar. Todo mundo já abaixou a cabeça, assim, sabe? É louco, cara mentira mentira não isso eu conto eu a gente pode conversar mais para frente mas é coisa histórica mesmo eu, a minha família tá aqui na zona norte desde que era tudo mato né onde aqui tinha opa, opa eu me fui aqui tinha muito cupinzeiro né cupinzeiro mamão é, aquela é, carne deliciosa era só não não, pior que não, era <laughs> de cupim de inseto, né, que era a região da zona norte era, uhum. era ah, Você meio conhece afastado. o conhece mas o eu Vovô? Eu conheço bastante da história aqui porque meu pai era historiador e aí ele montou também o Museu do Jaçanã lá para contar a história da família, ah, não só doido. da minha família, mas de várias famílias centenárias aqui, né? Você conhece o Vovô da zona norte? O vovô da Zona Norte, acho que não. Amigo, amigo do Juninho Bill, cara. Quem, quem é puder dar dá um Google no vovô da Zona Norte aí, cara. É, um grande homem. Que eu não sei, não. Grande Sim. homem? Grande homem, cara. Parece alguma coisa que define um pedófilo, cara. Não, né? <laughs> vovô cara, da cara, Zona agora, Norte. Cara, você que tá entrando nisso, cara. Não, porra. Porra. você é um cara vó. engraçado, porra. Ah, tá, entendi. <laughs> Ó, o Cássio Marcelo mandou 10 mangos. E ele fala assim, ó. Yuri adoro o seu podcast, apesar das chatices do Bento Vitamina D. Sou fã do Bento desde a época do furo. Tenho todos os episódios gravados em HD. Caramba. Passagens caramba. homéricas como sua interpretação oh. de Zé Celso e as enquetes de uma meia calça na cabeça reforçam a ideia de que o humor bentista é algo que só vai ser reconhecido com o tempo. Isso. Te amo, cara. Olha. o Van Gogh. <laughs> É, Classroom. Ah, ah. Obrigado aí. É Miguel o nome do cara? Não, é. Calma aí. Cássio Marcelo. Obrigado, Cássio, pela mensagem. E eu concordo, cara. O Bento é um cara muito peculiar no humor, cara. E de verdade. É um dos poucos caras que eu gosto de verdade do humor. Eu não, tô, eu não faço humor, cara. cara. Eu já falei 800 eu vezes, sei. eu só tô falando. Eu sei que você normal. fala isso, mas você faz humor. Você ficou num programa de um monte, você faz um programa que se chamava Comédia. Eu sou um ator dramático, <laughs> Mentira, entendeu? Você escreve também. Quantos esquetes ah. você escreveu, Já? Quantos esquetes? É. Ah, é vários, né? Você faz uma, acabou. Fim de. A gente tava conversando isso com outro convidado que era, mas. Case close! Eu não vou entrar, nossa. Eu não vou entrar nessa conversa que a gente teve ontem, eu acho, né? É. Tá, que era sobre o que, que é humor, o que, que deve ser. Um elogio, cara. É. Eu, eu fiz um elogio, o cara fez um elogio. Ah, eu achei que você é. falou uma Porra. Não, um elogio. Um elogio. A é um cara é verdade. peculiar no humor. E isso é uma coisa boa. Hum. Unicamente hum. engraçado. Boa. Olha só, cara, Bom, o obrigado, Guilherme Moraes. É. Ele mandou vintão. Obrigado, irmão. E... Obrigado. E ele fala assim: ó, queria perguntar pro Yuri. Que conviveu com o Fausto Fante? Se tem alguma história com ele? Ou como era a personalidade dele? É muito difícil achar a... qualquer coisa dele na internet. Queria saber como ele era nos bastidores. o é do Hermes? É. é. Deixa eu só, é. Vai. Eu tô ouvindo. Tá e eu vou dar um trago num é. cigarro. Não, tudo bem, tá? E eu tô cala ouvindo aí, porque aí. eu não preciso de microfone. Se fosse o Tony, eu. Cara, contando uma história, Ó, eu bem, ia ficar aqui. Dessa vez, ouvir. tudo bem. A próxima você vai tomar uma advertência, cara. <laughs> Eu, cara, eu convivi muito pouco com o Fausto, na real, assim, eu convivi mais com os outros, principalmente o Felipinho, que é meu amigo, assim, eu tive muito, muito, muito pouca experiência com o Ames, porque eu trabalhei com eles durante uns dois meses, e eles uh, foram pra Record na sequência, né. Ô, oh, Bento, só fecha aí, por favor, que tá dando eco. E, mas assim, o Fausto, cara, assim, foi uma da, é difícil, eu, eu tô num meio que eu sempre... Conheço muita gente famosa, muita gente, né, por trabalhar com roteiro e tal assim, que tá na TV, personalidade assim. Mas o Falso, cara, acho que foi uma das poucas vezes na minha vida que eu me senti intimidado de conhecer alguém, porque eu acho, eu realmente achava que ele era um gênio, cara, assim. Eu acho que ele é um gênio ainda. E foi muito estranho para mim quando eu sentei a primeira vez com os Hermes, todos ao meu redor assim, e o Falso, ele era um líder natural assim, eu acho. É, ele tinha uma visão muito clara do que, que ele queria, para onde que o grupo ia, o que que tinha. Mas ele parecia uma pessoa muito reservada, assim. Ele não, não tinha nenhum traço de senso de humor, assim. Eu convivendo com ele profissionalmente, né? Óbvio que o pessoal que é mais amigo dele vai ter uma visão diferente. Ele era uma pessoa muito... Muito profissional e muito direta com, com o que ele queria fazer, como que ele queria fazer. E muito técnica, assim. Mas... Não convivi, infelizmente não convivi tanto com ele cara conheci mais até o irmão dele o Franco é, vi muito mais vezes o irmão dele do que ele assim sabe é, é um cara que eu sempre tive muita admiração assim vamos para mais uma então é, o Amon ele deu cinco reais obrigado e Amon. ele fala assim é, manda um salve pra minha namorada Juliana. Somos muito fãs do Bento, principalmente porque ele fuma. Manda salve aí, Fala gente. pro Bento mandar, cara. Fumando aí, né? Deixa eu falar, é... Salve, cara, mas é... Pra Juliana, pra Juliana. <laughs> pra cá, né? É, pra ah, Juliana, porra, salve também. <laughs> eu vou te dizer. Cara, principalmente porque eu fumo... Aumenta um pouquinho, Tony. É ruim, cara. Até o... É, é, é... Eu não quero fumar, não acho maneiro fumar. E não é legal fumar mesmo, tá? Não fume. Não, juro, eu não tô fazendo faz mal, sarcasmo faz e alguma coisa. Se você não fuma, não comece, cara, fumar. Não comece. Começar é pior merda, cara, sério. Não comece. Eu não quero <laughs> ser moralista, idiota, mas sério. Salve, mas, cara, fumar não é motivo de orgulho para ninguém. Eu quero me livrar dessa merda um dia. É. E, e esse é o cara que reclama claro. toda vez que eu pedir para não é fumar no estúdio. É conha que eu falei. Né? É. <laughs> próxima, próxima pergunta. Peraí, que agora eu tô aqui, peraí. Voltei, voltei. Ah, a próxima, deixa eu ver. Essa aqui eu já respondi no, no chat. Ah, Ô, o Tony, Lorenzo. Tony, fala pro Bento trazer meu celular quando ele voltar. Ah, Paulo sim, ele pediu pra você levar o celular quando ele voltar. Tá carregando ali. É, o Lorenzo ele fala assim: ó. Porra, cara! Por favor, <laughs> ler imitando o Bento, né? Porra, cara! <laughs> Porra, cara! Porra, cara! Gosto muito do podcast de vocês e é o primeiro que manda um super chat Olha aí. Pô, muito, muito obrigado. Muito por obrigado. Manda um salve pra, pra mim. Gente, por confiar. Aí, salve, Lorenzo. Salve, Lorenzo. Ele não mandou pergunta? É nóis. Não, só, só isso mesmo. Pô, muito obrigado. Continue. Ele Pô, falou. Muito obrigado. Continue. Continuaremos. É nóis. Uh, a Renata Vasconcelos. Oh, valeu. Ela falou assim: oh, Ai, caralho, não dá pra porra. Cara. <laughs> Peraí, ah, deixou. Isso, Deixa cara, o cara, sabe sabe que eu queria muito nesse podcast? Quem? Quem? Gil Brother, cara. Porque ia ser é um festival de porra, cara. Porra, cara. Porra, cara. Porra, vou te falar, cara. Porra. Você acha que eu é falo assim? Eu não, jamais, cara. Eu tô imitando o Gil Brother. Sério, cara, fumar é uma desgraça, irmão. Vou te falar, eu já falei aqui, mas já fizeram aquele experimento. Eu só abri isso aqui, cara. Eu sei que eu tô sem blusa, mas não é pra parecer sensual. É porque tá foda. Aperta mesmo. Mas é, já fizeram um experimento com o rato, aí viciaram o rato, eu já falei, heroína em cocaína, em cigarro. Aí tiraram a comida do rato e tiraram a droga do rato. Aí depois, quando eles estavam morrendo de fome, botaram a droga e a comida do lado. E aí o rato, o único rato que foi primeiro na, na droga foi o rato do cigarro. O rato da, que estava viciado em nicotina, ele foi antes na nicotina e aí ele foi depois na comida. O resto foi antes na comida e depois na droga, entendeu? Então, pô, vou te dizer, cigarro é pior. Praga que é. existe no mundo, cara, no mundo. É a primeira coisa que você faz ao acordar é fumar também? Porra, porque é. Eu é. faço isso. Eu tenho esse cigarro da. É o cigarro da barrigada, né, irmão? Exato. É de lei, Um né? cafezinho. É de lei, cara. Eu eu esse cigarro primeiro é o primeiro do dia, infelizmente. Que se eu pudesse ficar só nesse, tudo bem, mas é não só esse. <laughs> É. Eu, bem, deixa eu perguntar uma coisa, já encheu o saco da galera é, tô... ficar. Eu já falei disso numa introdução aqui, mas. Galera. O que, que é? Sobre a minha piada voz? Do... Ah, é, a piada do Ronaldo, da Marília Gabriel. Foi legal as primeiras vezes que aconteceu. Você tá chegando agora, já não é mais engraçado. Cara, né? eu não me importo, na verdade. Porque... Não, sei, mas que. Aqui... Enfim, né? Eu já falei é. isso, já, já foi. É porque isso, você se sente culpado, porque foi você não, não que começou. Se né? Não, não foi eu que comecei. Eu você vi, começou e se sente meio culpado. Eu vi alguém comentando isso. A gente... Ah, pô, legal, engraçado. Mas, porra, agora virou muito isso, né, cara? É, porque. Pô, que chatice. Você, você deu o gatilho, né? Você deu o gatilho lá. inicial. Pô. <laughs> né? E aí a Avalanche caiu. Tu deu oh, aquele... O próximo aqui foi da Renata Vasconcelos. Hum. Ela <laughs> fala assim, ó. Os afegãos podem estar em guerra, mas o Bento e Uri não. Estou mandando esse pix porque quero que o Bento e Uri deem um abraço de amizade, Vamos beijos, abraço, luz. Vamos aí. Cara, eu não sou desse de abraçar muito, você sabe disso, cara. Sim, e se for não. um pix para chupar o teu pau, vou ter que fazer isso também. Acorda, cara. Mas não, tudo abraça bem, não. não abraça não, então. Pera aí. Pô, já saco. Ah, já saco sim. Vamos é um... final. Aê, muito bem, muito bem. Legal. Eu quase todos os desconcatados físicos, assim que tem que. Tem que beijar. É. E abraçar. Ah, já saco. Não, maneiro, maneiro. Ah, tudo bem, tudo bem, tudo bem. É, um... é simbólico, né, mas. Se alguém, se alguém der um pix de 50 reais pra cima, a gente dá mais um abraço. Ó, hum. oh, a galera curtiu aqui, estão é. aplaudindo. Quero ah, deixar claro que fez quero, sucesso mas... esse abraço. Boa. Bora. O Amon aqui, ó, ah. ele falou assim, ó. Alguém avisa o Yuri que nem todo mundo é diretor. Cada um dá uma nota de acordo com sua própria opinião. Se não seria uma nota única, né, meu? Deixa o Bento fumar. Concordo. <laughs> eu concordo com você, cara. Um. Acho que ele, ele tem que dar a nota que ele quiser, mas um. essa discussão cada um dá a sua opinião. Oh. E eu dei a minha. Ah, claro. <laughs> mas não foi? Cada um deu a sua opinião e cada um deu a sua nota. Sim, claro. Só que a minha opinião não vale, né? Porque não é igual à sua. Não. Cara, isso é o que eu falei para você. Você não pode jogar isso de volta <laughs> pra mim. <laughs> <laughs> viu como é chato Ué, aí, mas... jogar de volta eu deixei fazer em a... aquela... nenhum momento. Eu falei, você tem que gostar desse filme. Eu falei, é... por que, que eu gosto desse filme? É a inversão, né? Quando você Será? acusa a pessoa do que você é, é mesmo o reizinho aí, viu? Caralho, ó, <laughs> vai, vai. Vai, vai. vai lá, ó. O Luke Chef 7. Ele falou sobre um filme aqui, ó. Se a gente já assistiu o Green Room. Já. É, já. Pesquisa aí, Tony, vai gostar. E Bento, eu tenho um videogame que já foi seu. Veio, inclusive, Ih, caramba. Com sua Parou conta de novo, logada. Tony. Olha ah. aí, hein? O que, que foi? Ele, Qual é o videogame? Ele tem um videogame que já foi seu, mas não se falou. Qual é, o vídeo? Qual Qual é? é a marca do é? videogame? Qual que é, Luke, chefe? Responde aí. Playstation 3, talvez? Talvez seja um Playstation 3? Você tem a minha conta logada? É, tava tá, com a conta logada. Pode ser um Xbox 360 ou um PlayStation. É o Edson 3. que mandou, cara. É. Imagina, o Edson tá no chat. Tá, ainda tem a minha conta logada. Como é que o cara fala, vende Manda, uma, manda assim? uma mensagem pro chat. Falando sério, manda uma mensagem no WhatsApp pro Edson. Fala assim, Edson, manda um áudio aqui pro Benhu ao vivo pro pessoal te conhecer. Eu acho que ele não tá vendo. Não, eu sei que ele não tá vendo. Mas fala assim, ó, a gente falou de você, manda um abraço pro pessoal que ah. assiste o Ben U aí pra eles te conhecerem celular, tá um pouco. Tá. Mas o... é, ele é o tipo daquele cara que você, se você pede, uhum. sai ruim. Então, é, sei lá. Sabe, sabe? Quando você fala assim, né? interpreta você mesmo. A pessoa não faz direito. Então, então, fa... então não fala isso. Fala assim, ô oh, Edson, cá entre nós, você quer participar do banheiro ou não? Tá. Fala agora. Ô oh, Edson, olha, a gente tá aqui gravando o programa, cara, e aí é, a gente quer saber, cara, você vai querer participar? Agora ou não vai querer participar? Essa é a tua chance, irmão. Eu sei que foi de sopetão, mas aparece, cara. Acho que amanhã ele responde. Vamos ver. Vai lá, Tony. É... Aqui. ele, Oliver deu e 10,90. Obrigado. E falou assim: ó, um filme diferentão, não sei, mas falou do O Congresso Futurista. É, alguém já assistiu? Não, não é um assistiu. desenho? Eu acho que é um desenho, sim. Já, pelo já que vi, eu devo, mas sei o que, que é. É. Não vi, mas sei o que que é. Caramba, sua, sua câmera tá on fire hoje, então. É, mano, ela tá desligando aí, cara, sei lá. Mesmo. É, galera, mas com o Pix de vocês, ela não vai desligar nunca mais daqui a é. pouco, entendeu? Cardful deu na é, sua câmera agora, cara. Aqui, que Card acho full. que eu gravei sem querer aqui. <laughs> é aquela cantora, né? Cardful. Card B. Ah. Eu sei, eu bem. Canta uma música da Cardi B aí? É, money to... É... É money to the right, the money to the left, everybody making money, money fight, money fight, money fight. É, já ouviu essa? Money fight. Everybody é taking money é dela e da Nicki Minaj. Sei. A trilha sonora do Bad Boys, o último Antes Bad da Boys. Mas elas brigarem, né? Elas brigaram, é? Né? Brigaram. Ah, que pena, cara. Quer dizer, eu não me importo, na verdade, mas é. Everybody to the big, big money to the right. Uh! to -oh. the left. Everybody making money. Scoot. Money fight, money fight, money fight. <laughs> <laughs> Gostei, cara. Eu esqueci, viu? eu teria que ouvir, mas aí não. não, não, não você vai, vai desmonetizar, né? Não. Porque a gente tá colocando a, música, a gente tá cantando a música. Eu preciso ouvir é. um pedaço. Não, não, ah, não, não. não. É, aí vai desmonetizar. Vai aí tá aí certo, sim. Então. Você vai colocar a batida. Então, eu precisava fazendo. ouvir um pedaço pra conseguir reproduzir, porra. É... Ah, Rich oh, people. Oh, o, cara, right. o cara falou: Tony, sou o analfabeto digital. Me ensina a fazer um PIX. Como que faz um PIX, Tony? Porra, cara, aí, deixa eu ver, você pode usar o QR Code, né, que você tem no seu bank... É, você tem que ter um PIX no... cadastrado é, um... na sua conta. Na sua conta, é, mas é. no, no seu, seu celular, né, no, é. no, no, naquele é. aplicativo do banco. tem que ter o PIX ali. habilitado, se você tem é muito é. fácil, você vai colocar uma chave, que é o e-mail do Benyur, que é benyurpodcast.gmail.com, e tem uns alguns que tem a opção para você colocar o QR Code, dessa você colocar na tela e vai aparecer na hora, quando você quiser doar, você doa. É isso, né? Mas é importante instalar o, o aplicativo do banco é. primeiro. <risos> exato, <risos> exato, exato. Aqui, ó. O Ivan Freire ele fala pra jogar o Dodgeball Academia. Gostoso ah, demais. Ah, grande Ivan. O Ivan é o que manda, manda, quer mandar o jogo pra você jogar, cara. Deixa eu te falar, eu é. Tô meio de saco cheio de jogar. É, você não tá, tá jogando vendo, nada, né? Não tô né? jogando nenhum. Minha ex-namorada, que eu sou amigo ainda, levou tudo do Switch, que era o único que eu tava jogando, mais ou menos. E agora eu não ligo o Playstation há mais ou menos uns, sei lá, sete meses. E no Xbox não sou eu jogando, é o Edson, tá? E ele só joga um jogo de tênis, velho. É. Ele só é o único que ele joga. Cara, não o, eu. o Dodgeball Academia, o Ivan me mandou o, esse jogo, cara. Ele mandou. Pô, tá muito bonito, cara. Tá muito... Eu não consegui jogar muito porque não parei desde então. Foi logo que eu fui viajar para Curitiba lá. Mas, cara, tá, tá demais. Eu não vejo a hora de parar pra jogar. E o Ivan vai vir aqui falar do jogo também. É, Eu vi as críticas, é. estavam bem positivas, cara. Naquele né? site que eu sempre vejo, Metacritic. Sim. Eu dou uma olhada Inclusive, lá. Inclusive, pra... então, pessoal, vocês têm qualquer videogame aí? Acho que tem quase todos, pelo menos. Eu sei que tem no PlayStation, tem no Nintendo Switch é, e tem, tem na Steam. boa Academia, puta jogo. É. Parece. Não sei porque eu não joguei, mas parece que sim. Eu joguei. Tá bem ah, maneiro. Sim. Pô, joga o jogo, cara. Ai, cara, eu joguei, mano. Joga. Eu sinto assim, como eu não. Joga antes dele vir só pra, pra conversar cara, com ele. Cara, eu parei de fazer qualquer atividade quase que me dá prazer. É, depois desse silêncio. É que eu posso falar. Então. <laughs> Juro? Não, Pô. vai tá certo. Vamos agora pra mais um aqui, ó. O Luke Chef, que é o mesmo que tem o seu, seu, seu videogame aí, ah. ele pediu pra gente convidar o Bruno Bock, do Pipocando. Jamais. Ele tem uns assuntos sobre tese e consciência que são maneiríssimos. O podcast está muito maneiro. Pô, Nota muito obrigado. 3,7. Quanto? <risos> <risos> muito obrigado. É, eu não conheço, mas, cara, tá convidado aí. Se foi um cara maneiro aí, né? É, é claro, pô. Ah basta oh. ser maneiro não precisa ser é. interessante nem culto é igual nem divertido nem só... feliz né é. mas eu, você acha que eu não sou feliz não porque você só queria ser o cara porque ele era maneiro não porque ele era feliz ah importante é isso é porque a felicidade eu acho que é um conceito que é muito é... não é não dá para você ser feliz mas dá para você ter uma vida mais equilibrada não dá pra mais ser... uma vida mais feliz dá para na, na constância você não vai não vai não é que você não vai ter tristeza sim né? sim mas numa constante ser é relativamente feliz né É relativamente assim, num bem, tentar um bem estar é. que, que... Eu acho que é como, como é mais como você encara as coisas ruins do que estar tá sempre euf... numa euforia verdade verdade você falou aí uma, uma verdade para variar <laughs> vai lá é, a Melissa Cipollone a verdadeira CEO aqui ah, do é. Mamão CEO do Mamão Estúdio mandou que está um abraço para a gente hein é. Oh, obrigado, Pô, grande obrigado. Abraço. Grande abraço aí. É, o Gabriel, mestre Marvel, de novo. Opa, Marvel. Porra, Marvel. Valeu, você, irmão. Porra, Perguntou você... se o Yuri pesquisou sobre o Grigori Perelman. Cara, é o matemático esse? Eu acho que é. Cara, eu, eu fui ver a notícia de novo, e eu acho que era exatamente essa notícia que eu tinha visto mesmo, cara. Do cara que ganhou um milhão de dólares e não foi pegar, cara. Ah, é? Um matemático. Ganhou aonde? Ganhou de a prêmio, assim, pr acho que prêmio Nobel, alguma coisa assim. Ah, tá. Não, é, não sei se é o Nobel, é né? um prêmio assim, que, pelo trabalho dele. E ele falou ele falou alguma coisa, não é isso que ele falou, mas tipo assim, pra que eu vou querer um milhão de dólares se eu posso controlar o tempo? Tipo uma coisa assim. Parece que ele quebrou alguma coisa aí com a matemática que ele não precisa de um milhão de dólares. Caramba. E cara, Grigori, se você estiver vendo o Benhur, pega esse um milhão e faz pics cara, pro Benhur. Porque yeah. a gente ia usar muito bem esse 1 um milhão, cara. Mas ele não é brasileiro, não. Né? Ah, sei lá. Ah. tá. Mas é. Caramba. Não sabia, é. não. O cara controla o tempo, ele falou? Não é isso que ele falou, mas alguma coisa. O que me marcou foi alguma coisa. Que faz muitos anos que eu li essa notícia, cara. Hum. Mas a gente procura depois pra ver. Quer procurar aí, Tony? Procura aí. O cara controla o tempo eu também. Será? Ah. Eu é. Não sei nem o que dizer sobre controlar o tempo, cara. queria Eu queria, né? Na verdade, ser imortal, né? Mas. Pra quê? Porque eu queria viver para sempre. Pra quê? E eu queria ter um. um... Igual o Highlander, eu queria ter um ponto fraco que me matasse. Tipo, cortar minha cabeça ou alguma coisa assim, entendeu? Pênis. Cortar <laughs> o pênis, você morre. Yeah. Vamos fazer esse Highlander aí? Olha, cara. Mas eu queria, cara. Imagina viver mil anos, porra, dessa história. Ah, o Grigori Pema. Cara lindo, hein? Um semblante de homem das cavernas. Digita o nome dele e digita um milhão pra ver o que aparece, Tony. O orientador dele chamava Yuri Burago. É, Yuri é um nome bem popular. Todo mundo chama Yuri na Rússia, cara. É. Juro pra você, tô, Yuri tipo, todo mundo é tipo que é descendente de russo, amigo meu, o pai o tio, alguém chama Yuri. Gênio Mas, rejeito. Você sabe por que, é que eu chamo Yuri? Hum. Porque o nome do meu pai é Jorge. Hum. E, e Yuri é Jorge em russo, cara. Ah. É estranho, né, você pensar, porque não parece. E o que que seus pais são, russos? Não, é isso. Porque ele... Assim, eu acho que, como eu nasci nos anos 80, foi perto do Yuri Gagarin, que era muito famoso, né. Foi... Gagarin? É, foi o primeiro eu homem sei. a ir pro espaço. E acho que alguém deve ter falado pro meu pai, pô, Yuri é Jorge em russo. Daí ele ficou com isso quando nasceu e daí minha irmã chama Raíssa porque o meu nome é russo também, mas não tem, não é descendência. Ele falou, ah, já tem um filho que o nome é russo. Vou colocar o da filha também, né? E Raíssa é um nome russo? É. Raíssa? É. É russo? É. Não parece. Raíssa não parece ser russo. Então, é o que eu sempre escutei da minha família. Mas Yuri, tipo, Yuri não parece Jorge quando você para, mas você pegar, tipo, Jorge, Jorge, Yuri, sabe? E vai indo e vira é. Yuri. Tipo, o J não tem, tem som de... You. Não, Y tem som de J no, no, em espanhol. Essas coisas, fica J Yuri. tem som de Y? Y tem som de J. E y tem som de... Não sei. Mas assim, quando eu fui pra, pra Buenos Aires, o cara falava Juri em vez de Yuri. Judy. Que é quase Jorge. Juri, Jorge, entendeu? Sim. Jorge é Yuri. <coughs> Deideira, né? É, não tem nada a ver, tem, mas tem, cara. Não, se você for analisar assim Yuri, milimetricamente, Juri, é é, é, entendeu? Eu acho que tem, cara. Juri? Tem Sim. a ver com Jorge? Olha a sonoridade da coisa. Pô, eu Yuri, acho. Juri, Jorge. É, que são línguas diferentes, Vai chegando lá, né? Sim. Só posso chegar de Bento a. Ah. Sei lá. É, você Geovaldo. Acha que, você acha que. Geovaldo. <laughs> você é. acha que Juri não tem nada a ver mesmo? Jury com Jorge? É, Jury George, por exemplo. Tem mais a ver com inglês, então. É, mas se eu tô falando, a língua vai... Tipo, o nome vai sendo adaptado pra cada lugar, né? Não, tudo bem, tudo bem. Eu entendo. É, vai. Não, sério. Gostei desse joinha, cara. Não, mas eu é, entendi. Alguém, por favor, faz um, um gif com esse joinha pra mim, cara. Vai, vamos lá. O matemático russo Grigory Perelman Perelman eu falei errado de propósito. Há tá? 43 anos recusou mais um prêmio em reconhecimento à proeza de resolver a conjectura de Poincaré considerado uma questão central da topologia, a área da matemática que estuda as propriedades geométricas que não mudam quando objetos são distorcidos, esticados ou encolhidos. Segundo o jornal The Právida, Perelman rejeitou aí o prêmio de um milhão oferecido pelo Instituto Clay de Matemática de Massachusetts. Ele publicou aí a solução da conjectura em artigos na internet em 2002 e 2003. onde disse ah, recebeu matemático menos de 40 anos, mas recusou o prêmio, taxando tá de irrelevante. Ele também tinha rejeitado o outro prêmio, Blá blá blá, Abaixa e um rejeitou vários, aí, né? Abaixa um pouco, vários. um pouco aí, Tony, pra gente ler. Por favor. Rejeitou. E é. aí, 1996, sobre o argumento de que não reconhecia nos pares, consideram autoridade pra julgar. É bem foi... diferente de controlar é. o tempo. É, então, eu não sei se foi esse mesmo cara que eu li a notícia, então. Porque é aquelas aquela notícias que eu não achei de novo depois, né? Mas, cara, eu acho muito difícil dois matemáticos recusar um milhão de dólares. Aí é uma notícia. É. Deve ser, esse Acho cara. que mais fácil é você ter sonhado isso, Pode ser, pode ser que eu tenha distorcido, sei lá, mas. Eu lembro disso. Mas a memória, cara. Você que o diga. A memória não é muito confiável, né, cara? A minha? Não, qualquer uma é o que eu tô dizendo. Não, a memória é confiável, sim. Mas não ela. Não é, ao mesmo tempo que ela é confiável, ela é muito seletiva, Não, mas assim, tem muita coisa que você tem certeza que aconteceu de um jeito, e daí você fala com uma pessoa que tava junto com você, ela. Lembra de outro jeito, completamente. Então, eu falei, tem três versões para toda a história, mas eu acho engraçado mas... como é... E às vezes tem coisas assim, por exemplo, coisa que tá gravada, você fala, pô, tenho certeza que eu falei tal coisa. É. Você vai ver e você não falou. É. é igual o Kazan que eu te falei, mas é a mesma é. coisa do... do de... Eu meio que questiono, questiono não, mas eu desconfio de pessoas que lembram de coisas de 10 anos atrás, 20. Sei. e elas falam que lembram de tudo, exatamente. É, tem algumas é, coisas acho que eu não meio, Dez anos 20. 10 Como é que você ou vai 4. lembrar, tipo, eu lembro Yuri, você tava com uma blusa rosa. Ah, tem coisas que a gente lembra, ela... né? Então, eu falei muito seletiva a memória. Não. E ela assim, não dá para você selecionar conscientemente o que que você quer guardar. Sim. Você, ela guarda o que ela quer. Temos mais perguntas? O oh, que caramba. que aconteceu aí, irmão? Eita, mano, caralho, cara. prendeu aí? Não, mas vai dar tudo certo. Você tá vendo, irmão? Caralho, cara, caralho. O que, que tá acontecendo, porra? Que susto. Porra, irmão. O Kevin Rodrigues ele mandou 20. Porra, cara. Porra, caralho, hoje a gente ganhou bastante dinheiro, hein? Muito obrigado, obrigado, galera. Kevin Rodrigues. Caralho, obrigado, galera. Porra. Ele falou assim: ó: vocês merecem tudo de bom, conheço há pouco tempo e já sou fã. O Bento é demais, sou mais um que se identifica com, com umas histórias dele. Fala mais desse retiro de meditação, Yuri. Tá bom. É... Você... Falei, falei aqui algumas vezes já nesse podcast que eu... Esse é onde ensina a engarrafar a raiva, né? E as frustrações bem lá dentro. Né? <laughs> não, eu... Tô brincando. Você é. sabe que eu não sou assim, cara. Não, eu sei, eu tô brincando. Cara, Vipassana, que é o retiro que eu fiz, é uma é uma, um tipo de meditação é, budista assim, é, bem ligado ao, ao Gautama, mesmo primeiro Buda, e é um retiro que você fica. Ele tem no mundo inteiro, ele é gratuito. É, eles não cobram para você fazer. Se tipo, você faz uma doação no fim do do quando acaba tudo, você faz uma doação de quanto você quiser, se você puder. Quanto você, não... você doa? Eu não, consegui, eu não pude fazer, cara. Hum. Porque eu, eu saí um, antes, lembra que eu te contei? Ah, tá. E eles não deixam fazer, você sair antes. Olha. É. Eu, inclusive, eu quero fazer inteiro, cara. Porque, assim, eu fiz sete dias desse curso. É um curso muito. É, é muito puxado, cara. É bem, bem hardcore, assim, no sentido de. Você não pode falar com ninguém quando você tá lá. Você não fala nada. Você não pode olhar, fazer contato visual com as pessoas, sabe? Assim, comunicar desse jeito. Você não pode ler. Você não pode. Você fica basicamente aprendendo. Essa técnica de meditação, é, e você medita, sei lá, 10 horas por dia, é, espaçado, e no fim do, do dia tem, é, um, sei lá, uma palestra, assim, explicando mais passo a passo. Cada dia você aprende uma hora por dia, assim. E a única coisa que você fala é: meio-dia você pode ir individualmente, falar com o professor para tirar dúvidas sobre a meditação. Você não fala nada filosófico, não fala nada de religião, não tem nada só assim ó... entendi como que faz não entendi como que faz e à noite é a mesma coisa só que com o grupo lá entendeu hum. então assim <coughs> é uma meditação eu não sei tipo assim eu não sei se é aconselhável para quem nunca meditou assim para quem porque é um negócio que é muito puxado muita gente desiste no primeiro dia eu mesmo que já meditava transcendental fazia dois anos já no sétimo dia cara foi tipo assim muito intenso assim para mim o sétimo dia, até o sétimo dia você aprende a técnica toda, de como que é meditar. Daí tem mais um dia que você aprende o dama lá, que é um outro negócio, e depois tem a confraternização que você real, finalmente pode falar com todo mundo e tal assim. Então assim, é uma coisa que eu mudou minha vida completamente, assim cara. O jeito que eu encaro minhas relações, o jeito que eu encaro coisas ruins e boas da vida, eu acho que elas são mais parecidas do que parece e do que, Pare é. e, e é... do que são. É. Mais parecidos do que são. É o que eu falei? Do que parece. Mais parecidas do que parece. É, desculpa, tudo tô meio tentando Relaxa, unir as vai, ideias. é só isso. Mas assim. É uma coisa que me ajudou muito, cara, assim. A perder raiva, perder. A saber lidar com os sentimentos, saber que tudo é impermanente e deu. Aconteceu muita coisa lá. É, meditando que. Assim, para mim, eu vi que a vida não é só isso aqui, isso aqui é uma breve ilusão que a gente tá vivendo, sabe? Assim, e, e é muito importante, a gente dá, tem que dar muito valor a esse momento que a gente tá tendo. E meio que eu senti que tudo tá acontecendo meio do jeito que tá para acontecer, assim. E várias vezes, quando tô irritado, eu falo, pô, era para acontecer desse jeito mesmo e vai ficar tudo bem, sabe? Eu, eu sinto isso cada vez mais vivo em mim. Então eu recomendo muito para todo mundo que estiver interessado, Digita aí, vi passa, né? A sua cidade vai aparecer o lugar mais próximo que tem, tem no mundo inteiro. E isso é sempre esse curso de 10 dias. Tem alguns que são mais extensos para quem já fez, de, de até 60 dias. O Noah que escreveu o, o Sapiens, lá ele faz 60 dias todo ano. É, no final do livro ele é. fala sobre isso. Mas eu aconselho muito, cara, procurar. Meditação é uma coisa que me ajudou muito e. Só tenho coisas boas para falar dela. Assim. Aliás, ele apresenta isso no final do livro como um, um, a solução que ele acha mais. É... Para ele, né? É, ele... Não, para todo mundo, mas que ele fala que... Não, mas Ele fala que é o que funciona para ele mesmo. É, sim. É... E assim, é, a gente quer trazer a... uma professora de pássaro aqui, que é desse retiro aí que eu fiz também. E assim que melhorar um pouco a pandemia, ela vai vir aí para falar sobre isso. E a outra meditação que eu fiz a transcendental, o Eliseu veio aqui, tem um episódio aí, Eliseu, máximo. É, você procurar, fala bastante. E a gente fala da Vipassana nesse também. Tu, tu, eu, tu fez a Vipassana, né? Fiz a Vipassana. Eu fiz a Uva passa. Olha aí, pessoal. tutu, <laughs> <laughs> Não é tututsé. Tututututsé. Tu. <laughs> <laughs> Próxima. Não pode crer. Ó. A Carol, a Carol Nicola ela quer saber opinião é, sobre o filme As Branquelas, principalmente agora que vai sair o 2. Tá, vai, vai sair o 2 Vai sair o 2? Eu não, não sabia, não. Cara, me incomoda filme que as pessoas fantasiam de mulher ou homem, assim. Mulheres fantasiando de homem, homens fantasiando de mulher. Cara, eu vou te falar uma Depende coisa. Depende muito dos. Do, do, eu vou do te filme, falar mas... uma coisa, eu nunca vi as branquelas, cara. É engraçado. Eu imagino que seja, de verdade. Tem Terry Cruz, né? engraçadinho. Geralmente, essas coisas que pegam muito no Brasil, assim, tem um, tem um nível, assim, né? Mas tipo, essas coisas, tipo, é, maluco no pedaço, todo mundo vê crise, sempre é bom, cara. Sempre é bom. Sempre quando pega muito. Eu não sei porquê, essas coisas. Sabe? E as branquelas, ela, eu acho que é, é. um. Eu acho aquela maquiagem delas é. meio são as mulheres deformadas Alexandra... ninguém acharia que aquilo era uma mulher normal Alexandra ama esse filme cara. é mas quando eu vejo às vezes essas sabe isso é uma garota vi, fantasiada cara. de homem entendeu tá na cara eu tava, que é um, eu tava uma um garota eu, eu, né? eu era um pouco contra esse filme de ver assim mas eu não acho eu acho que talvez eu goste você gosta Tony das branquelas é engraçadinho é é um bom entretenimento é isso que eu imagino seja de... às vezes um filme mas... engraçado é ela mas, Mas para algum gosto de assistir tanto quanto algumas pessoas gostam de assistir. É. As pessoas, fanáticas, eu já prefiro né? assistir, sei lá, esse Ventura, saca? É. Para mim já. Algumas pessoas são fanáticas por sim. esse é. filme aqui, tem um culto, uma legião de fãs sim. em torno das branquelas. Oh, para quem gosta de branquelas, eu recomendo ver o filme Bad Trip no no ah, Netflix, é Bad, Trip, que eles, Bad eles Trip, Eles brincam é. bastante com branquelas e é, para mim é um dos melhores filmes que saiu ultimamente, sim. É, tem uma Tem uma piada no final aqui. Eles falam, eles, de, de, falam, eles falam sobre de queimaduras é. de terceiro grau. aquelas fala, Parece uma tartaruga aninha, é, né? É, uma parada assim. <laughs> é. Vai lá. É, vamos lá pra próxima. Cadê? Vou, vou querer... Porra, deixa eu fumar metade de um cigarro aqui, cara. Pra não puder sair. Metade de um. Eu A gente ficou... Banheiro, cara. ficou. três horas deixa aqui. Deixa ele no banheiro, deixa você fuma. Porra, tá bom, mano. Né? Faz uma pergunta que seja pro Bento aí. Tá. É. Vamos atrás, Mas tá, é. Aqui. Tá, as é, pessoas estão curtindo, é, curtindo o chat não estão, estão curtindo o chat é não gente, o chat né? não a entrevista que é entrevista não conversa <laughs> né o Pix show né bate papo é bate papo já é. ah, não é, é entrevista tão, tão curtindo, também estão curtindo é. estão curtindo é hoje é não é entrevista com um convidado né é. É. mas não tem dúvidas ou alguma coisa em geral assim para para falar não precisa Perfeito. ser uma pergunta para mim talvez mesmo se for para Yuri, manda uma que era para Yuri, manda para mim. Não, pra... aqui, aqui tem uma aqui, é, até que é, é bem focado na sua carreira aqui, ó. O Marcelo Pisani ele fala assim, ó, senti muita falta quando Comédia, o TV e o Amada Foca acabaram. Feliz em ver o Bento e o Yuri nativa de novo. Vida longa ao programa. É, galera, são ciclos, né? Ciclos que começam e se fecham, assim, entendeu? Eu vou te falar, cara, o podcast, pelo menos, é uma tentativa, né? Da gente ter autonomia criativa, cara. Porque, porra, responder para esses caras, meu irmão, de, de emissora, cara, ou responder criativamente, porra, pra sei lá quem mais, cara. Esses caras de emissoras de TV, ou... A maior parte de é emissoras de TV, né? Mas é que você não pode, sei lá, que você tem que depender de agente, depender de produtor. Isso aí, cara, eu dou graças a Deus que as pessoas hoje em dia estão quebrando essa, essa barreira, cara. Inútil. A maioria desses agentes, cara, não fazem nada pela carreira do, do artista. Se não, se não rola o interesse da empresa, esses agentes, né, que trabalham, eles não estão vendendo você, eles não estão fazendo nada, cara. Eles estão simplesmente. Negociando um contrato que você já teria algum interesse para o artista querer aquele contrato, aí vai o agente pega 20-30% para trocar meia dúzia de ideia com alguma empresa. Olha, é uma brincadeira, é uma parada assim. Esse é o trabalho para mim aqui, pelo menos como eu já vi, de repente mudou e teve uma evolução, mas é o trabalho mais, é, mais é, sanguessuga. É, desnecessário que existe, só romper essas barreiras de você ter que responder um produtor desse de televisão criativamente. Tomara que todos os podcasts bombem. E a TV close. Você é. sempre acha que eu vou bater. É. E a TV acabe, cara. Porque se tem uma coisa que eu me libertei é a TV aberta, cara. Que porcaria, cara. Você quer saber? Tipo, nossa, seu QI vai baixando, cara. Vai baixando, porque é tudo tão ruim, cara. Mas não chega nem a ser ruim. É, é horrível, cara. É tipo assim. É horroroso, cara. Você liga a TV, ou é a parada de igreja, ou é aquele. Ou é reality show horroroso. Ou é uma novela horrorosa. Ou é o que mais? Só tem algumas opções. Ou aqueles programas de auditórios bizonho, bizonho, bizonho. Onde um apresentador passa nove horas comandando um programa daquele. Você liga a TV, dez da manhã, está a Eliana, você liga nove da noite, está ela ainda lá. Caralho, que, que cultura é essa, cara? Você liga duas da tarde, está o Luciano Huck aí, você liga dez da noite e ainda tá lá comandando um programa. Eu falei isso ontem. Né? <laughs> Galera de saco cheio de ouvir, mas ninguém é, cara, ouviu. Cara, eu, eu, na real, eu realmente, eu sei que você acha que isso é uma coisa de. Quando eu falo que eu nunca vi Big Brother, eu realmente não tenho TV aberta, cara, em casa desde 2005. Véio. Porra, a TV aberta é a maior praga que já existiu. Eu é, eu não fico em casa torcendo a, cabo a TV aberta. Eu simplesmente nem ligo. Aliás, o meu plano, eu só não cancelei TV, TV a Cabo junto com TV aberta, porque, sei lá, a caixa da Vivo é mais barato. Aí, alguém já viu o meu plano. Mas é mais barato com, é, com plano de assinatura de TV, por algum motivo, porque eu só queria internet, cara. Eu, por mim, eu não ligo um canal a não ser para ver o jornal, <laughs> às vezes. O jornal, eu. Sei. Tem esse hábito que ainda não abandonei do jornal nacional, assim lá o quê. O único também, jornal nacional. Qual, porque... qual que era a pergunta do cara? Nem sei, cara. Vamos para a próxima? Vamos para a próxima. Pra <laughs> não, não, você já estava então, falando. Era, era de... eu nem sei porque, mas que... era alguma dessas. Não, é que ah, que não, que não que tinha nada a ver, era só um que, elogio. Que ficou triste quando acabou os programas aí. Ah, é, então. É, então, teve aberta já era. Aí o Guigo, ele falou assim: ó, podcast sensacional. Papo inteligente e good vibes. Parabéns <laughs> e abraço ah, a obrigado você. Pô, pelo muito inteligente. obrigado. Cara. Obrigado pela inteligente, obrigado, viu? <laughs> É, é, obrigado pela inteligente. É, eu não vou falar nada. Cara. Obrigado pelo inteligente mesmo, tá? E aí o Kevin Rodrigues, ele também fala assim, ó. Os participantes da MTV foram os melhores até agora. Há controvérsias. Existe muito. Com... Sabe, dele, sabe é esse? qual é um dos meus episódios favoritos? E frequentemente eu vejo pessoas comentando que é o favorito delas também, que é muito bom. Do Marco Antônio e do Bruno Ishizaki, que São dois doutores em música. Esse, de... é, o meu, esse é o meu predileto. Muitas pessoas não conhecem eles e. Por... porque não tem exposição, né? Assim cara, que... eu tava pensando nisso outro dia. Eu pensei, ah. esse é o meu predi... juro pra você. Mas, cara, vamos ver eu esse. Lembrei. Assim, puxando sardinha para um episódio que não é com alguém muito celebridade. Assim. É. Marco Antônio Xizac e Bruno. Não, Bruno Xizac e Marco Antônio Machado. Esse episódio é muito bom, cara. Cara, eu tava pensando outro dia. Esse é um dos meus preferidos também. É muito se, bom se, mesmo. Se, cara. Talvez o, pre... o meu preferido. Juro? Eu pensei isso outro dia de graça e aí você falou isso agora. Não, muita gente começa, porque demora para as pessoas chegarem nesse que Todo mundo vê primeiro alguém conhecido ah, e tal, mas é. quando a pessoa fica. gosta do podcast, quer ver por nossa causa, eu imagino, ela chega nesse. E ah, muita gente começa, pô, isso foi o melhor. É, eu também gostei desse. Cara. Não que eu acho que tenha sido o melhor, necessariamente, mas é um dos melhores, com certeza. Não, eu gostei bastante desse também, cara. Achei um dos melhores, cara. É, é, foi é... bem bom mesmo. E, foi... e terminou de uma forma épica, né? Com a terminou música pra né? cima, com é. música, a galera. O do Defante também terminou com música, né? Teve, teve. O número ele ele musical, 4, né? aí. Foi, foi musical, Esse foi legal. As legais mesmo. É. Ó, o Igor Martins, é. ele deu cinquentinho, hein? Porra, Opa, caramba, tá galera! Aí. Olha, caraca! Muito obrigado, Olha, cara. Olha, eu tô um, umedecido aqui, sério. E ele fala <laughs> assim, ó. <risos> <risos> Mas eu acho que existe essa palavra para tanto para humilde sim, quanto eu tanto. acho que existe mas é quando alguém uma mulher gosta muito de uma pessoa sensualmente não cara. é, é. Eu acho que é isso. você tá é, você tá com humildade você tá humedecido pô eu acho que não é essa a palavra o... não putz eu não sei <laughs> tem que, vamos tem ver, que é é seu irmão. Vai lá, oh, mas ele fala assim ó oh. sobre ser o que você co consome acho que o mais importante é o que aquele Conteúdo te traz. Exemplo: um adulto depois do trabalho jogar GTA V, deitado no sofá despojadamente, e a criança jogando Fortnite, gritando e quebrando o controle na parede. E aí? Entendeu? Você é a criança quebrando As conteúdo. duas coisas são videogames e as duas coisas são de tiro, cara. Elas provocam o mesmo tipo de reação. Ah, mas o Fortnite é cartunesco, Sim, né? Mas Sim, é, mas a dinâmica é a mesma. Eu tô competindo querendo matar alguém. Não, no no não GTA concordo. é quase a mesma coisa. Você tá, você tá querendo matar alguém. É. Né? Ou pessoas, né? Talvez. Eu vou te dizer, ele provoca o mesmo tipo de estresse. Eu não tô dizendo que não é bom jogar videogame. Eu gosto de jogar. Eu tô falando de só consumir. Um tipo de conteúdo X, o máximo, entendeu? Não tem nenhum problema com chegar em casa, jogar GTA. Você vai ficar Falando violento. nisso, porra, pelo amor de Deus, lança um GTA novo, cara. Tô cansado de jogar, não tem jogo. É, aí eu voltaria, falar. eu voltaria a jogar se com porra, um GTA cara. novo. Eu ia querer comprar até o Play, se fosse só pro Play. Eu ia falar, porra, aí agora eu preciso porra, de um Play cara, 5 para jogar. veja a hora de jogar um GTA novo, Rockstar é. Games. Olha, você vai ver, quando lançar o próximo GTA, a gente vai divulgar aqui, cara. Vai ter uma propaganda do GTA. Ó, tô projetando isso pro mundo. Eles vão fazer uma <laughs> campanha aqui no Benhu do próximo GTA, cara. Ó, vamos nessa, vamos nessa, que eu quero essa, esse joguinho aí. Tava, tava cheio na época ali, cara. Uhum. Vai lá. Uh, deixa eu ver aqui. Putz, o Amon ele mandou 20 reais pra avisar uma coisa que eu não percebi aqui. Uh. Ele falou: pula a minha última pergunta. <laughs> Porque vai ficar chato depois do assunto sobre o cigarro. Que o Bento. Foi na hora que o Bento tava falando. Ah. Que pra galera não fumar, né? Não, não começar a fumar, que é uma merda mesmo. Começar a fumar é foda. Entendi, cara. Então, mal aí, Amon, só vi agora. Fala pro Bento ficar aí do seu lado, cara. Porra, ô, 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 está é... no podcast aqui, cara. Não pode estar falando fora fala do microfone tanto tempo assim. É, pera aí, vou falar para ele vir aqui. Fala aqui, para aqui. Não, falei assim. Sobre o negócio de começar a fumar, ou às vezes drogas em geral, é igual a pergunta que você pode se fazer antes de castrar o seu cachorro. Você prefere deixar ele transar uma vez e castrá-lo? ou castrar ele sem deixar ele transar nenhuma vez, entendeu? Acho que sem nenhuma vez, cara. Qual é a coisa, mais... é melhor você nunca botar um cigarro na boca. Concordo bem? cara Essa é a minha questão. Concordo. Porque senão ele sempre vai ter aquilo dentro dele, né, cara? É querer voltar para aquilo, mesmo que ele não possa voltar. Desculpa Izzy eu sei que não tá na hora ainda, mas provavelmente vai ser antes, cara. É, então, é isso aí. é... Aqui, deixa eu ver. Aí, ó, é... ó, só um segundo, Tony. O cara mandou aqui, ó, que o cara falou. O Gregory Perman disse: I know how to control the universe. Em alusão à ideia de que a contribuição intelectual científica era mais importante que o prêmio em dinheiro. Boa, boa resposta, cara. É. Mas você deveria ter pegado esse um milhão e mandado pro o Ben-Hur, na minha opinião, que tem um cara, toda vez eu percebo, às vezes eu vejo o programa em casa de novo pra ver se deu certo assim eu nunca aponto pro Pix do lado certo qual o lado que tá? Tá aqui, Tony? é, aí mesmo olha aqui, ó, faça um Pix aqui, Grigori é... enfim um milhão cai bem na nossa conta, né a gente tem muita gente aí para pagar muita coisa para comprar <laughs> então ajuda mas você vê, ele sabe controlar o universo mas é, vai saber, né é. Tem muita pergunta Mas... ainda, Tony? Uh, deixa eu ver, tem mais acho que duas ou três aqui. É? Então, é. pessoal, a gente já tá, já tá três horas aqui já, né? Já, três horas e quinze, quase. É? É. Caramba. Tá. Tem mais alguma aí? Tem. Vê uma que não é. seja pro Bento, que o Bento foi no banheiro. Porra. <risos> <risos> não, dei uma aqui, É aqui é... É, é com relação a se roteiro quiser, né? Se quiser é para mim mesmo. Se quiser esperar o Bento voltar, é, é, Vocês dois poderiam responder, mas eu acho que então, então pergunta quando o Bento responder. voltar ele complementa aí. É, ó. é assim ó. A ascensão de políticos como Bolsonaro, com campanhas baseadas em memes e desconstrução de padrões hum. técnicos científicos. Muitas vezes, vista como humor, já fez vocês alterarem algum post, roteiro, por medo de dar impressão errada? Hum. Alterar um quê? Um post na internet ah... ou um roteiro? Por medo de dar impressão é, errada? É, cara, já. Na real, senhor, assim, eu, eu sinto que. Sei lá, uns 10 anos atrás. Era mais claro quando você tava brincando de quando você não estava brincando, sabe? E hoje em dia. Tem vezes que eu quero fazer coisas é, para ser propositalmente mal interpretado, porque eu acho isso engraçado às vezes, mas é, é ruim quando você sabe que algumas pessoas realmente não vão entender algumas coisas e vai para um caminho que é complicado. assim, né? Perguntando se o clima atual, com política virando meme, com tudo assim, é, já fez você. Desculpa. Pessoal, esse é o último pix show do Bento, hein? Vai, fala. <laughs> Se você fez você mudar. <laughs> desculpa, vai. Agora é sério. Vai, pode agora. Você... Vai. Agora sim, pode ir, desculpa, com o cenário atual político. Você mudar algum post seu, ou algum roteiro, alguma coisa assim, por medo das pessoas interpretarem errado? É isso, né, Tony? Isso. É, foi o Silvio Tavares que deu o vintão aí. Boa, obrigado, Silvio. Sempre... Obrigado, Silvio. Sempre apoiando a gente aí dentro do, do <laughs> obrigado, início. Obrigado, obrigado. Obrigado, Silvio. Maoe, Maôe, né? Silvio, maoe. É. Mas você já pensou isso, Bento? Tipo, em sobre... mudar algum post que você tava escrevendo post? ali? e Falou, putz, mano, os caras vão me interpretar mal, é porque eu quero te falar eu faz não faz a não é... mesma coisa hoje em dia. Cara, uma época eu escrevia, eu ficava uh, escrevendo muito, né? Sobre política. Saía alguma notícia e eu... Uh, sei lá, eu reativamente eu já queria me manifestar sobre essa notícia e postar alguma piada, já era assim, isso para mim é uma puta armadilha, entendeu? Eu é não mudo nada porque, cara, eu não fico com a necessidade quase esquizofrênica de expressar a minha opinião sobre tudo que acontece assim, de mais ou menos polêmico, que tá, que as pessoas estão conversando, entendeu? Cara, por que, que eu preciso, às vezes, frisar um ponto que, que todo mundo está falando exatamente a mesma coisa? E aí eu preciso só reproduzir é. a mesma coisa igual, sem nenhuma coisa acrescentar ou subtrair, só para ter, só para sinalizar. Eu faço parte Sim. do grupinho, Cara, isso do grupo concordo, X, sei lá. Isso eu concordo completamente. Mas, assim, sobre o que eu falei, Tony, eu faço isso às vezes também, às vezes, de mudar alguma coisa. Não, com, medo você, a... tá... não, com medo das pessoas interpretarem errado, assim, mas eu não gosto disso, cara, assim, eu queria me sentir mais seguro para poder ser livremente mais criativo, assim sabe, e não é um ambiente que tem sido muito propício a criatividade, na minha opinião assim, é, foi o que eu tava falando o... outro dia o medo, né cara, cara a gente né? vive numa realidade cara... de medo constante, o que... e o que, que o medo faz? O medo impede você de ser criativo Criativa, criatividade é tentativa e, e não, erro não só criativo mas ele impede você de ser você mesmo né cara de é. ser sua personalidade cara é. de ou errar ou... expressar é. uma opinião tá errado pô ou, e, e assim às vezes as pessoas vão pensar diferente de você cara é. Tem, as pessoas têm que ser mais adultas né é. que, que que a não ser quando seja uma coisa que é sei lá Alguma coisa que é o cara esquartejou uma família inteira, aí você fica, ah, oh, não, na minha opinião, isso não isso é tranquilo, sei é, lá, aí é tudo lógico, bem, né? aí você tá louco, quase, é. né? Mas eu tô dizendo assim, não num, num, uma coisa geral, né, cara? É tipo. Sabe, um artista não tem uma obrigação de ter um conhecimento político, um conhecimento humorístico, um conhecimento cinematográfico, um conhecimento, sei lá o quê, de de como a sociedade tem que funcionar os olhos de, das pessoas para ele às vezes ele tem uma opinião baseada em emoção baseada em alguma coisa que ele viveu baseada em alguma experiência que não é necessariamente a verdade a certeza absoluta porque simplesmente você não ignora cara é verdade é isso aí cara Por que você simplesmente não ignora concordo cara, Simples, galera cara. Fica... A galera fica não sei que seja um político é. que esteja decidindo sua vida futuro ou a vida da, da nação aí tudo bem ele não realmente ele não pode é. ter uma opinião Escrota. Isso. Porque ele tá representando tudo, pô. Eu acho que é isso, cara. Eu acho que é. Mas o resto, pô. Quem, quem tem responsabilidade de verdade tem responsabilidade de verdade. Quem tá fazendo ficção tem responsabilidade em fazer boa ficção. E é. pode fazer ruim também. Não vai ninguém morrer se ele fizer. Deixa ruim. Falar, eu falar, Desconfie de quem fica sinalizando virtude o tempo inteiro, cara. Quem sinaliza virtudes o tempo inteiro se desconfia, cara. Sim. Desconfia, cara. Sim. Quem quer sempre mostrar que tá. Do lado certo, que tá, de, tá engajado em todas é. as causas. Quem, quem acha que sabe o jeito certo de viver a vida, né, cara? É. Quem fica cagando regra sobre é. o que, que você tem que fazer, e como você tem que agir, o jeito que você tem que reagir, o jeito que você não tem que reagir, o jeito que você tem que falar, o jeito que você não pode falar, como você tem que se comportar, como você tem que se vestir, como você não pode se vestir, seu cabelo, com quem você pode namorar, quem você não pode namorar, o que, que você tem que. Sabe, consumir, o que, que você não pode consumir, tem que ser vegetariano, não pode ser não sei o que lá. Ah, é. Porra, cara, pelo amor de Deus, que é, Vai tomar no cu. Ah, vai vai lá, é. Tônis. É, vamos lá, acho que são as duas últimas agora aqui. Tá. O Gabriel, ele pergunta, Bento, sua família ainda ganha direitos autorais da obra do seu pai? Desejo o melhor para você. Vou te falar, quem administra isso as coisas do meu pai na verdade é... são mais são minhas irmãs cara eu vou te falar mais algumas obras aliás é um... é um verdadeiro crime né cara porque as obras né meu pai tem uma obra literária que não é relançada assim em vários formatos a galera é quase um universo cinematográfico tipo Mata. um desses não, não poderia <laughs> poderia ser uma espécie <laughs> de marvel se as pessoas já... sei lá enxergassem a coisa como ela é e é... não ter um trabalho de revitalização da obra, de redistribuição, de reimpressão a digitalização também das coisas, é... é uma pena eu acho assim, que não a galera, talvez até alguém esteja fazendo isso e eu nem saiba, entendeu <laughs> mas eu acho que não, cara mesmo assim, adaptações de de, de, de filmes é... já que a galera gosta de tão, tanto enaltecer a, a cultura brasileira e cultura nacional, né Porra, não tem nada mais expressivo praticamente sobre a cultura nossa cultura brasileira do que o, a obra literária do meu pai, cara. E ainda real? <risos> <Pisação>. <risos> Mas é ainda mais é é, fazendo o que todo mundo está tentando fazer agora ele já, tenta, ele já fazia que é ficção científica com a, a nossa cultura que é drama com a nossa cultura que é terror com a nossa cultura que é vários, várias coisas que mas sem perder a, a, a essência brasileira é, mas sempre com essa temática ele passou por infantil tem um livro dele que explica a política é muito bem tem A Casa dos Pudas Ditosos, que até virou uma peça com a Fernanda Torres. Tem O Sorriso do Lagarto. Tem O Diário do Farol. Tem livros. Fora o Vivo Povo Brasileiro, que é o que todo mundo é mais ou menos. conhece, mas eu estou falando de outras outras vertentes. Cara, traduzido em não sei quantos países. Aliás, ele, ele mesmo, o Vivo Povo Brasileiro, é um dos livros mais difíceis de você ler em português. E ele traduziu sozinho o livro para. Para inglês. Legal, okay. Ele mesmo, um livro senão... desse, desse, dessa, dessa. Ele fez a tradução toda. Meu pai era era, era pica, cara. Apesar oh. de, como ser humano, como todos, ele teve suas questões, e eu tive minhas questões com ele, mas é inegável que o cara era um, um gênio mesmo, entendeu? Eu não faço os elogios de graça né? nem para ele, meu mas, mesmo, mas é verdade. Era é um gênio, né, cara? É, não, mas sim, verdade. Esse sim era um, era um gênio. Eu sei que é difícil imaginar com sem você ter realmente conhecer a obra, mas quem puder conhecer mais vai, percebe rápido. Muito melhor que, que esses. Não vou citar nomes aqui hoje. Ó, o Rabelo aqui acabou de escrever assim, ó. Meu nome é o por causa do teu pai. Poxa, legal. que legal, cara. Legal, Bacana, legal, né? cara. Tinha até uma garota que eu estudava, que ela, olha o que ela fez um dia, cara. Que eu estudava, não, eu estudava teatro, né? E ela gostava de mim. Aí ela, ela um dia ela trouxe um dedal. Com um negócio, uma alcinha grudada, né? Parecendo um balde. Aí ela falou: O que, que é isso? Olha pra você, Bento. Sabe o que que é isso? O, o baldinho. Puf. <laughs> Vai lá. Caralho, cara. O que mais? <laughs> Peraí que eu sumi de novo aí. É... Aqui o César. Ele... essa a câmera se... foi pro saco é. de novo. A câmera foi. Voltei, voltei. Pessoal, é... É pra... voltou, não, não voltou não. É. Ah, Pessoal, agora. é voltou. pra isso que a gente pede pix, hein? É, é exato. Não é para precisa de mais uma câmera, que essa aqui é. ela desliga a cada, acho que 25 ou 30 é, minutos. É. Parece que não, mas a gente começou esse podcast do nada, que era é caro podcast. É. A não ser e... que seja um daqueles bem mal feitos que... <laughs> Tô brincando, eu não sei Não vou falar, aliás. Não vou falar. Vai lá, vai falar. lá. Aliás, eu queria dar uma dica pros podcasts, cara. Que eu fiquei raciocinando assim, sobre podcast, para quem servir? Eu não tô querendo ensinar, cada um faz o que quiser do jeito que quiser. Foda-se. Mas eu tô falando assim, o que eu observo. Cara, quando você recebe um comediante, um humorista no seu podcast, cara, aí as perguntas são todas, e aí, cara, como é que é o seu processo criativo de humor? Como é que você escreve humor? É, o que, que você gosta de humor? O que, que você acha do humor? Como é que você faz humor e não, porra. Aí vem um cara que é tipo um ator. E aí você é ator, conta aí como é que é ser ator. E como você faz para decorar um texto e quando você vai numa peça. São coisas assim, cara, são um território mais comum possível de repertório de pergunta, que você possa de assunto que você possa ter com um convidado, porra. É, tenta conversar, sei lá, sobre qualquer outra merda que não seja o mais, claro que você pode pincelar esses assuntos mas que tente, tipo, porra, conversa sobre um seriado que vocês estão assistindo, conversa sobre o que vocês acham de qualquer coisa que tá rolando, entendeu? Em vez de ficar conversando sobre o ressentimentos do passado numa espécie de análise maluca, assim, entendeu? Sobre... Agora, todo, todo fim sobre de... Outra coisa. Todo fim de Pix Show, o Bento vai dar uma dica pros podcasts, por tipo man assim, sabe? Isso, assim, é só uma coisa que eu, que eu observei assim, por alto, sacou? Tudo bem. Que tornam pra e mim uma coisa meio. Tem mais alguma, Tony? Tem a última, última, não, que agora chegou mais uma. Ó, é, ainda só, falando... só um segundo, Tony, ó. A gente vai ler essas duas. Se você quiser fazer pergunta, <laughs> é. é agora, cara. Ó. Que horas são? Cara? Até mas... 22h25. Depois acabou, cara. Tá. Aqui é o Gabriel, ele complementou, né? Falando que o João Baldo. É Tão rico que em várias gramática, mas gramáticas famosas ele é citado como exemplo. E o César PK aqui falou assim: ó, é, por favor, chamem de volta o Marco Antônio Machado e o Bruno Shizak, que também é o episódio favorito. Cara, a gente dele. vai chamar para fazer ao vivo. Pior que a gente estava falando é, disso ontem de repetir é, alguns convidados. Eles, eles vão vir com certeza. Inclusive, eu vou encontrar ele amanhã, cara. Então eu vou chamar ele de volta. Certo, pessoal. É, eu gostaria de conversar com aquela galera de volta. Eles são maneiros e na minha vida pessoal provavelmente eu não irei. O quê? Conversar é, com? Talvez eles. sim, eu vou conviver eu, mais com eu eles. Eu não seria amigo daquelas pessoas nem fodendo. Tô brincando. É. <laughs> Imagina, cara, quero muito conversar, sabe? É. Cara. Qual mais? É, não veio nenhum, então acho que tá vamos boa? por aqui. Estamos livres. <laughs> Não, li, não, É, a Juliana agora, é. ela só mandou R$10,90. Obrigado, Pô, mandou 10, 90 Pô, só R$10,90? Não, ela mandou, ela não mandou, não escreveu no chat, mas não, não mandou pergunta. Eu tô falando assim, obrigado <laughs> pelos R$10,90, não é só R$10,90. É, pessoal, é. não. Ah, sim, é eu, eu falei, entendi mandou, o, é o sentido, é. ela só mandou os R$10,90 sem ter nenhuma Já pergunta, a, pergunta ah, entendi. É. <laughs> vamos cantar uma música aí, cara, pra acabar? Ah, Sobre aí, amizade? Né? Ah. Faz o backing comigo e o, o Bento vai improvisar aí, vai, hein, cara. Ah, vamos lá. Vamos lá. Eu... Amigos, às vezes você amigos, tinha que improvisar amigos, também, amigos, né, Yuri? Ah, eu vou é. chegar lá, prometo. Amigo é coisa Não, que vai, vai, é vai. preciosa. E amigo também amigo, é bem jocosa. Amigo, e amigo, às vezes amigos amigo, te amigo, irritam amigo, bastante. Amigo, e são amigo, os caras. Que te fazem querer às vezes tirar sua própria vida, mas eles nunca deixarão de ser amigos porque não tem explicação. Porque você é amigo de alguém, às vezes a pessoa é insuportável, chatíssima e faz coisas totalmente cretinas. E você se pergunta por que que eu sou amigo dessa pessoa, mas não tem resposta, simplesmente você é. Porque, na verdade, é uma coisa magnética que acaba atraindo você outra pessoa e não tem uma explicação racional. Ela ser legal, gente boa, rica, pobre, simplesmente é uma coisa de instinto, né? Que pode é, ser traduzida como idiotice, às vezes, né? Porque você é amigo de alguém, às vezes é idiota o motivo, não tem nenhum motivo, porque a pessoa, às vezes, nem é digna da sua amizade, mas é uma coisa inexplicável é um fenômeno quase na natureza. Não tem, não tem mais música, na verdade. Não era uma música. Uma, começou uma música, virou mas. Foi uma poesia, né, cara? Não não uma poesia, foi mais um. um... Spoken Word, cara. Que é, eu é. Você não quer fazer alguma coisa com melodia, assim? Claro. Tipo assim, uma música. Tchau, pessoal do Pix Show, é. alguma coisa assim? Tá, vamos lá, vai. Tchau, tchau, chegou a hora do tchau. Pix Show dando tchau pra você. Infelizmente, acabou. Nossa, quanto tempo a gente ficou aqui. É a coisa mais chata que você pode dizer e sinaliza que você não tem mais nada pra falar. Então, acabou, vamos pra casa aguardar o outro Pix Show. Ou mais uma conversa não. desinteressante tchau, tchau, que você vai ver só por causa da gente. Tchau, tchau, certo? Porque o convidado às vezes é bem tchau, depressivo, tchau, hein? Vamos falar, vai tchau, num podcast, tchau, mas não seja tchau, totalmente tchau, depressivo, cara. Na moral, cara. Tchau, tchau, tem gente tchau, aqui que suga tchau, a energia tchau, da pessoa, tchau, cara. Eu não acredito, Antes de você falar, siga nosso canal e curta. Muito obrigado a todo mundo que assistiu aí. Eu sou Yuri Moraes, Bento Ribeiro, grande estrela aí. Ao... E peculiar do humor, cara. A gente, eu sei que a gente briga às vezes, vocês ficam preocupados, mas essa nossa vida não é mal, cara. Né? Você tá numa transe aí? Você é que eu não aguento mais ouvir essas coisas. É? Ponto fora da curva. Uhum. É. Ó, eu vou falar uma coisa é pessoal. É Um diferenciado. Enfim, <laughs> pessoal, a gente Uou. vai. Uh... Siga o nosso canal de cortes também, que o canal de cortes está crescendo. Esse canal de cortes é muito importante para a gente continuar fazendo o que a gente faz, cara. Assim, é... Vai ser a alma do negócio assim, para a gente viver financeiramente mesmo. Então, quanto mais ele crescer, melhor para a gente. Digita aí Benhur Cortes e segue a gente. É, e segue a gente agora, porque Isso. a gente vai fazer uma live agora lá. Puta só, tá a merda. Só, só lendo os comentários que vocês escreveram nos últimos vídeos nossos. A gente vai ficar lendo um monte de comentário lá. Nesse quadro que chama. Comentários bem horrorosos, que a gente lê todos os comentários que vocês fizeram nos últimos dias aí. Bem horrorosos. Você nunca viu esse canal, <laughs> né? Hum. É, então vai lá e. É isso, galera. É isso, Acabou. A gente ah. pode ir pra casa. Vamos pra casa, galera. Terminou. Uh! Vamos lá. Infelizmente, sempre... <laughs> X-Show.